Opa, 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 galera, tá me ouvindo? E aí, Murilo? E aí, Ben 10? E aí, SG? Quanto tempo? E aí, Nubijoga? E aí, Darkinho? E aí, Ben 10? Bré, bré, o que, Ben 10? Opa, opa, Darkinho, Blocks, como é que estamos? De boa? Opa, Caixa, opa, Nubijoga. Tá me ouvindo bem, galera? É, primeiro, que é isso? Aí sim, mano, primeiro, assim. E aí, ó, de mim aqui melhorou. E aí, Wesley, de boa, mano? Opa, opa, Eduardo. É, deixa o like, baianos. E aí, Tom, como é que tá, mano? Avisa o nome desse caixa. Ô, verdade, hein? Valeu aí, Celinho. Já não ia avisar. Pera aí, rapaziada, pera aí. Só avisa lá no Discord. Eu já li o chat de novo, hein? Calma aí, manda lá. É, eu só passo uns minutos, eu tô ligado, né? Só passo alguns minutos, né? Opa, opa, Lostor, como é que tá, mano? De boa? É, Caixa, tô de dog despertada completo, seu spam. Que isso, cara? Que é isso, mano? Aí sim, hein? Pera aí, deixa eu colocar aqui, galera. Aí, pronto. Opa, oi, Caixa. Opa, Lostor, como é que tá, mano? De boa? Eu só posso dar um oi. 30 anúncios antes da live aparecer, meu Deus. Que é isso? E aí, Shark Gaming, como é que tá, mano? De boa? Melhorei? Aí sim, Wesley. Parabéns, hein, mano? Que é isso? Aí sim, pera aí, deixa eu mandar lá no. Eu tenho que dar dois Evrione, mano. Senão eu não tô feliz. Eu não tô feliz. Se eu der dois Evrione, eu tô feliz. Se eu não der, eu não tô feliz, não. Aí, aí, pronto. E aí, de boa, mano. Parabéns pelos 11k. É nóis, mano. Ué, o que é SG? Aí, tropa. Como é que vocês estão? Vocês estão bem? É, falou. Volto em 1923. Falou. É, salve, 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 Caixa. Salve, Insane Elite. Como é que tá, mano? De boa? Caixa, PVP, eu no nível 900 antes de você, bora! Tá de script, é? É, posso ter nossa população, Caixa? Ah, eu já digo sobre isso, hein, mano? Pode me entender? Shark, posso sim, hein, mano? Caixa, oi, Ben 10, fala aí, mano. Se não der, não tá feliz? Não, não. Se eu não der dois Evrione, eu não tô feliz, tá de boa? Eu tô de boa, Insane. E você, mano, tá de boa? Posso ficar nessa tripulação? Rapaziada, eu tô tentando pegar o Pirate King, daí não dá pra vocês entrar, tá ligado? Só a pessoa que tem 30 milhões de bounty. Consegui um UGC limitado. Caraca, mano, que isso, hein? Aí sim. Foi PVP contra o FBR? Não, aquele lá era um fake dele, mano. Eu peguei algumas partes do vídeo dele, eu cortei o vídeo dele e peguei algumas partes da voz dele, tá ligado? Daí eu coloquei no vídeo, mas aquele não era ele. Oxe, Celinha, essa posição aí, cara, parece que tá cagando. Olha meu novo item limitado. Eu tô vendo aqui, mano, esse mundo aí do meu lado. Gostei, hein? Gostei. Item top, hein, mano? Caraca. Peraí, peraí. Era IA? É, mano, isso mesmo, era IA da voz dele. Oi, cara. Opa, Felipe Games, como é que tá, meu? Boa? Caixa, tô entrando? Fechou, mano. Entra aí, hein? Era a IA da voz dele, tá ligado? Daqui a 3 dias atualizou o Omni-X. Ah, que boot. Tô brincando. Caixa, tô entrando. Fechou, Eduardo. Entra aí, hein, rapaziada, ó. Por enquanto que tem vaga, entra aí no server, fechou? Pera aí, deixa eu ver. Nó, peguei uma Rocket, cara. Que é isso? Que sorte é essa, mano? Que sorte é essa? Peguei uma Rocket de primeira, hein? Aí é triste, hein? Oi, cara. Aí já tem uma música que me fez chorar. Ô, louco, ô, louco. Deixa eu chegar aqui no dia de manhã, tô com 2,5. Mano, eu tenho um combo aí no canal, mano. Um vídeo aí de como no canal pra sair do 2,5 e ele é bom, na real, né? Nossa, desumilde. É, pô, sou desumilde agora. Já me dá um TTY. True Triple Yoro. Te dou, cara. Óbvio que eu vou te dar uma True Triple Yoro. Por que eu não iria te dar, hein, mano? Como entrar? Mano, se você deixa o likezão aí, se inscrever no canal, eu te adiciono, você entra. Fechou? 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 Nossa, desumilde. É, pô. É, vou jogar com você. Fechou, mano. Joga aí com nós então, hein? Mel. Ai, rapaziada. Geral, mete o dedo no like, hein? Bora lá, hein? E aí, Wesley? E aí? É, tô zoando. Pera aí, deixa eu fixar essa mensagem lá, galera. É, o Caixa, já me dá. É, eu vou tá mandando lá pro Ash. Sim. Ele perguntou se teria live. E eu tô respondendo agora que sim. O Caixa já me deu a True Triple Yoro. Cara, eu tenho só a TTK, mano. Tu quer a TTK? Eu te dou a minha TTK, mas eu não tenho True Triple Yoro, não, hein? Aí é triste, hein? Já mandei a dele? Já mandou, mano? Fechou então, hein? É, me dá uma fruta, ok? Quero jogar? Galera, pra vocês jogar, eu vou estar adicionando vocês, hein? Ó, pera aí, deixa eu pôr o meu nick na tela pra ficar melhor aqui pra vocês. Rapaziada, bora lá, hein? Geral, mete aquele dedão no like, hein? Nossa, da música eu sou a prova de bala. Ah, não, mano. Mano, eu não sei por quê, mano. Mas uma coisa que eu odeio é a música à prova de bala. É muito ruim, mano, aquela música, na minha opinião, cara. Os Me da Fruta. O que que tem os Me da Fruta? Já tenho com Blazing. Eu tenho a True Triple Yoro com Cursed, com melhor Cursed, tá ligado? É, eu vou entrar aí. Fechou. Então, né? É. Pera aí, o meu perfil aqui pra pôr pra vocês, rapaziada. Calma aí, pegar o link agora. Aqui, ó. Eu vou estar colocando meu perfil na tela, hein, rapaziada. Pra vocês estar mandando a DD pra mim, hein. Copiar aqui, aê. É, então, né, que foi, Eric, navegador. Ah, não, esqueci que o Eric é o criador da música. Aqui, colocar isso daqui. Aê. Aê, aê.
Aí, ó, galera, meu link tá aparecendo na tela pra vocês. Tá aparecendo certinho? Entrou? Boa! Eu tenho teu ADD? Não sabia que eu tinha teu ADD, hein? Aqui, ó, galera, tá bom aqui pra vocês esse negócio aqui, ó? Ou tá ruim, hein? Tá muito grande, né? Deixa eu abaixar isso daqui. Cachaço BR, cachaço... Aqui. Abaixei um pouco disso daqui agora, ele tinha um pouco menor. Aê, tá bom, galera? É, caixa, tem magma? Tenho sim, hein, mano. Alguém manda um combo de portal que seria fácil. Mano, eu já gravei um vídeo sobre o melhor combo de portal mais fácil, mano. Que é o combo da lava. Lá no CA2, é muito bom e também é muito fácil, hein. Eu sou todo do rap, do Carnitrix, que isso? Que tão mandando aqui? Boa, Murilo tá onde? Corrida? Alguém PVP? Ô, João Hunter M. Gug, vira a marinha aí, hein, mano. Vira a marinha aí. Mandei, fechou, hein. Rapaziada, ó, eu vou estar esperando, galera, um pouco mais de pessoas entrarem lá na live. Oi, Alice, pode falar, mano. Daí eu vou estar fazendo, galera, o sorteio da Dragon, da Doug, dos 5 membros, galera, que vai ter, né? Vai tirar uns PVP, tá ligado, né? Naquele Spike. É, Z Portal V Doug... Oxi, Z Portal, V Dog, X Dragon, X Trident, Z CDK, F Magma. Que é isso? Que é isso, cara? Na conta do meu amigo, já, é, aceita pedido de amizade na conta do meu amigo. Mano, pra me adicionar ele tem que aparecer na live, fechou, mano? Mas eu não tenho a foice sagrada, que é isso? Esqueci os 5 membros. É, rapaziada, tem 5 membros também. Não sei se no título pega inteiro ali. 5 membros, 5 membros. É, mano, calma aí, rapaziada. Vê um negócio aqui rapidão, hein. Eu, por favor, você o quê, mano? Você acredita, Juju? Ele só tinha 3 anos. Quem tinha só 3 anos, hein, mano? Pera aí, ó, galera. Ó, quem aí foi 30 milhões de bounty, galera? Quem aí foi 30 milhões de bounty? Não tem crio nenhuma, rapaziada. Entra aí na nossa crio, hein, galera. Ó, a crio tá com apenas 16 membros, por enquanto, 30 milhões de bounty. Chegou a minha vez, galera. É, chegou a minha vez de pegar o Pirate King e falta apenas 14 pessoas. Então, se você tiver um amigo pra ajudar também, né, galera, naquele pique, talvez eu pegue as 25 pessoas hoje, espero que eu pegue, né? Caixa, eu peguei a CDK, eita, lua 100%, parabéns, hein, mano, aí sim, 1, 2, 3, 4, 5 membros, que foi, oh my god, chegou a hora, hein, galera, aqui, ó, Capitão, Jojo, Aninha, só não sei se eu tô conseguindo pegar, mano, né, mano, eu espero que sim, porque eu tive que esperar pra tentar pegar, hein, mano, como essas crio, tem mais de um, mano, ô, Eric, é óbvio que é por causa que tem ADM nas crio, né, Eric? Caraca, Eric, essa pergunta foi... Foi, caramba, nem vou falar o que foi, hein. Eu tô upando a conta do meu amigo, aceita a pedido de amizade. Upa em servidor público, meu mano. Provas aqui, rapaziada. Alguém paga aí, alguém... Alguém... Oxi. Alguém paga o Levi aí. Rapaziada, alguém paga o Levi até aí pra nós, hein. Tu vai me DD ou não? Mano, eu tenho que saber teu nick, né, pra mim te adicionar, né. É, salve, salve, meu cria. Salve, Hunter Mateuzinho. Como é que tá, mano? De boa? Tô voltando a jogar, caixa. Eita, que triste. Mais um jogador. Tô brincando. É, caixa, por favor, minha DD. Eu juro aparecer nas lives pela minha mãe e minha família. Ok. Opa, opa, Ripigosto. Como é que tá, mano? De boa? Eu tava voltando da escola e tinha uma criança no meio da pista e os pais dela tava perto e tinha muitos carros. Porque era horário de almoço. Descanso de trabalho. Aí... Ah, tinha um carro em alta velocidade. Deu o quê, mano? Tentei ajudar a criança, mas ela morreu na minha frente. Que isso? Que é isso, cara? Que é isso? Não sei se daí é real não, hein, cara. Me adiciona meu nick, galera. Ó, eu não vou estar mandando pedido pra vocês, ok? Se vocês querem que eu adicione, mandem pedido pra mim, ok? É GG Mig Freitas. Seu nick é Mig Freitas. Ah, é Mig Freitas. Te adicionei, hein? Ó, galera, manda pedido pra mim e manda o nick de vocês aqui no chat, fechou? Daí eu vou estar sabendo quem vocês é pra mim estar aceitando. Portal, portal, que foi portal? Bré. Aí, qual é o nick de vocês? Tem ainda um Hip Dark e Hip ainda daqui pra me adicionar, hein? Mig Freitas, já te adicionei, mano. Fala logo, não vai, é, vai aceitar ou não? Já mandei, como é que... Mano, não tenho bola de cristal pra saber o seu nick, o Shark Aming. Eu não tenho bola de cristal, infelizmente, mas até que eu queria ter, hein. Caixa, oi, Pitoco, pode falar, hein. Nossa, aquela posição, mano, aquela posição do Celinho ficou muito sus, hein, no começo da live. Vou entrar, fechou, meu. É, nem dá pra mandar, nem dá pra mandar. Mandar o quê, mano? Meu amigo vai no meu lugar, no teu lugar? Como assim, Pitoco, no teu lugar, mano? Já mandei pedido, fechou, Gilmar. Qual é seu nick, Gilmar? Qual é seu nick, hein? Caixa, pra começar, bora sorteio de DM. Bora, bora sim, Hunter, Mateuzinho. Vou fazer, hein? É, eu já não demorei pra entrar na live. Demorou não, hein, mano? Eu vou entrar, fechou. Nem dá pra mandar. Mandar o quê, hein, mano? Não dá pra mandar pedido? Pedido de amizade ou o nick aí no chat? Pera aí, como é que eu vou saber quem é você então, hein, mano?
Não consigo entrar, falar que é restrito. Mano, é que você tem que entrar pelo servidor privado. Você tá entrando pelo servidor privado? Agora eu peguei um trauma, ô louco. Aí, peraí, deixa eu ver aqui, mano. Peraí. Deixa eu ver se já pagaram, galera. Deve até provas. E é, ainda não pagaram. Infelizmente, tô sem frag. Então, quem, se não pagar, galera, não vai dar pra ir Leviatã, hein? Meu amigo vai no meu lugar hoje. Como assim, Pitou, que teu amigo vai no teu lugar, mano? Não entendi, hein? Eu tentei esquecer jogando bola e outras coisas antes, não esqueci. Entendi, mano. Ah, é, rapaziada. Qual é o nick de vocês, hein? O nick... Se você estiver mandando nick aí, não tá aparecendo pra mim, hein? Não está aparecendo pra mim, não sei porquê, hein? Vou entrar, ok. Ah, legal, Eric. É, eu sou o Matheusinho do Mo, KK, só troquei o nome. Eu tô ligado, mano, tô ligado quem você é, hein? E aí, FX? FX Seals. E o Pix, nada ainda? E o pagamento, nada ainda, FX? Pagou? Pagou, será? Pagou nada? Ai, rapaziada, paga aí logo pra nós ir pro Leviatã mais rápido, hein? É, tô aqui, paga aí, amigo. Você não falou que ontem tinha frag, mano? Acho que vou sair da live. Mano, a culpa não é minha se você não sabe mandar teu nick aí no chat, mano. Eu não posso fazer nada. Entrei. Eita, você é o... É o que que eu? Não, peraí. Você é o menino da rádio? Não. Você deve ter entrado no C2, hein, mano. Vou nada. Tô devendo nada, meu nobre. Eita. Tô indo aí nessa ilha. Mano, você não tá aqui, hein, mano. Cheguei. E aí, peidão? Como é que você tá, peidão? De boa, mano? Quem ignora buraco é a prefeitura. É, mano, mas eu vi o prefeito hoje consertando buraco. Kiwi Mask, ei, caixa, eu sou o Rengoku, lembra de mim? Rengoku? Lembra do não, hein, mano? Não dá, não sou level max. Ixi, não precisa ser level max, não, hein? Não precisa ser level max. Não precisa ser level max, hein, mano? Cheguei, aí, rapaziada, alguém aí do chat tem fragmento pra pagar? Porque os caras tá. Os caras tá pobre aqui, hein, mano? Os caras tá pobre, hein? Deixa eu ver aqui, mano, quem não é nível máximo. Que eu consigo pegar? Pagar? É, Fábio Cachaço, eu tô com meu celular novo, hey. E aí, Sonic Gamer, de boa, mano? Aí sim, mano, tá com celular novo, boa. Cacha lá, a melodia é muito roubada, verdade, nunca mais joguei Brawl Stars, hein? Aí o link, verdade, eu posso mandar o link pra vocês, hein? Se vocês não conseguirem entrar pelo negócio, eu vou mandar o link pra vocês, calma aí, início. É, eu peguei 5 milhões de pirata na minha segunda, eita, mano, boa. Aí você complicou o quê? Caraca, mano, tu não lembra de mim? Aí se complicou. Lembro não, pô, lembro não, hein? Me dá salve, caixa, tá salvado de ontem. É nóis, mano, tá salvado, hein? É nóis, que nóis. Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui. Quando tava voltando da escola, me deixei o Tristão. Pera aí, servidor privado, configuração aqui. Ô, louco, Wesley, a criança só tinha 3 anos. Caixa, agora é seu PC? Eita, mano, boa. Mas como é que tu sabe, mano, que a criança tinha 3 anos? Caixa, vai ter sorteio? Não, tô zoando. Vai sim, rapaziada, vai sim. Caixa, eu peguei o desenho de boi na folha. Ah, nem ferrando. Ah, mano, ele pegou. Caraca, velho. Que isso, cara, que sorte toda essa. O cara pegou um burning na foice. Não sabe nem, o quê? Não sabe nem ligar um carro, mano. Que foi, Lilia Porto? Aí, eu não sei ligar o carro? Eu não sei mesmo, hein, mano. Tem inimigo? O que foi? Um burning. Caraca. Ele pegou burning na foice. Muito sortudo, hein? É, caixa, pode me dar uma fruta? Agora não, hein, mano. Não consigo não, hein. Caixa, de boas? E aí, peixezinho? De boas, manos? Mano, na real, ô louco, falei, manos. É, caixa, tem, por favor? Dou uma pai na magma. Ô louco, uma pata? Aí tu vai ser escamado, né, mano? No legendário, ó, caraca, mano, ele pegou no legendário, mano, um burning. Ai, rapaziada, bora. Nossa, já pagaram. Preto, eu tava pegando meu sanguine ártico. Me dá, Eric, o que foi? Toma, me dá, Eric. Tá, peraí. Rapaziada, se eu não estiver lendo o chat de vocês, galera, a mensagem de vocês, é porque não tá vindo pra mim, fechou? Então, é por isso. Daqui 2 horas começa o jogo do Corinthians. Corinthians? Daqui 2 horas, então, começa o jogo do Cachaço BR, o sorteio. Tô zoando. Caixa, oi, Alassi, pode falar aí, mano. Ô, louco, Hunter, como é que você não gostou do burning do burning de gelo, cara? Espera todos, caixa. Mano, eu vou esperar sim, hein. Eu vou esperar alguns. Credo, o que, Celinho? Legendário, credo. Ah, tá, credo. Caixa, oi, Shark, fala aí, mano. Ai, rapaziada, tô aqui, hein. E daqui a pouco começa meu jogo com um cara aqui, posso entrar na tripulação, por favor? Rapaziada, ó, é só pessoa que tem 30 milhões de bounty pra cima aqui.
Pode, fechou? Não sei nem o que aí. Peraí, rapaziada. Vamos lá. Aê, pronto. É, Caixa, quer o sorteio? Não sei, hein, mano. Oi, rapaziada. E aí, Xué, como é que tá, mano? De boa? Eric passa K47. Quer o sorteio? Não sei ainda, hein? Prefiro o do Oceano, que era slow. Aí, rapaziada, tô esperando vocês, mas se vocês não virem, eu vou. Tá ligado, né? E pigoste a mel? Ih, é mesmo, cara. Ô, louco, e aí, meu, de boa? Ainda nem dá pra entrar no server, meu Deus, o servidor tá lotado, eu acho, hein, mano. Caixa, tá assistindo live enquanto eu tô numa consulta. Eita! Fala que eu mandei um salve pro teu consultor, esse desumilde que tá te consultando. Tô zoando. É, Gilmar, o que você tá mandando aí, Gilmar? GG, VE, HD, JC, YM, FH, que isso, hein? Caixa, bota pra permissão no server. Mano, mas já tá permitido, mano. Não tô conseguindo entrar pela aba do server. Eu já tá permitido, hein, mano? Caixa, vai Doug DR, vai Doug DR. Como assim, mano? Doug DR, hein? Sorteio DDM? Nós já vai, sorteio DDM, hein? Não vou poder ir, coisa triste. Por que não vai, hein? Mano, quem tá de conta? Não. Ah, mano. Tão bugando o barco de conta, não é? What? Caixa, vai dar Doug. Ah, como assim, mano? Não tô entendendo você, hein? Então bota permissão pra entrada. Mano, já tem permissão, hein? Eu acho que é Control que tá fazendo isso, hein? Foi Control, galera. Que foi isso, mano? O que aconteceu que eu nem vi, hein? Que eu vi sair voando, hein? É, Control é Love, o que é, hein? Deixa eu ver que tem alguém Control. Tem um carinha que tá de Portal aqui. Não é Control não, hein? Rapaz, quer dizer no jogo? Triste, os caras só vêm pra live pra pedir pro Caixa DD e depois disso eles nunca mais aparecem na live. E mano, eu acho que vou te dar geral aqui de amizade, hein, mano? Vou meter o vapo. O Eric, passa as AK-47 aí pra nós. Mano. Se você continuar bugando o barco, cara, eu não sei quem é que tá bugando. Quem continuar bugando, eu vou tirar do servidor, hein? Mas esse barulho, que barulho é o rádio, Demon? Ó, se continuar bugando o barco, galera, eu vou tá tirando do servidor, fechou? É, Shark Gaming, não dá pra entrar porque já lotou, entendeu? É, mano, é por isso, hein? Dele que tá bugando, é o amigo dele que tá bugando. Quem que tá bugando, hein, mano? Fiz a boa, Kaká, tira. É o barco que tá bugado mesmo. Oxe, mano, não tem como o barco tá bugado mesmo. É alguém aqui, mano, que tá bugando o barco, hein? Tô sendo bugado, eu caí. Tô ligado, mano, tô ligado. Rapaziada, bora. Entra no server aí pra nós tá caçando Levi. Rápido. Ó, tem duas pessoas ainda que não estão no barco, hein? É, ver se tu permitiu amizades aí mesmo, Kaká. Mano, já tem amizades permitidas, mano. Só se você me tira da amizade, pô. Já tem aqui, ó, tu quer que eu te mostre aqui, amizades permitidas? Então, tá aí, ó, amizades permitidas. Aí, agora tá bom? Aí, eu já falei, pô. As amizades minhas estão permitidas para entrar no servidor privado. Aí, rapaziada, bora lá, hein, dá uma tirada no like, hein. Tio, que foi? Tio, peixinho. Ah, opa, Caixa, opa, CSGO, como é que está, mano, de boa? Espera aí, rapaziada, eu tô esperando tudo vocês, hein, tô esperando aqui, hein. Opa, Caixa, opa, CSGO, como é que tá CSGO? De boa, meu mano, CSGO. CSGO. Tá onde? Quem tá soltando esses ataques aí, hein? Ei, Caixa, e aí, BlitzBL, como é que tá, mano? De boa, tá chegando? Fechou, mano. Caixa, oi, Hunter. Opa, Renatão, de boa, Renatão. Bica, peixezinho. É, Caixa, nós estamos muito juntos, acabei de pegar 1.000 inscritos no YouTube, tu pegou 11.000. Cada ganhando esse elite, que isso, mano? Parabéns, hein, mano? Aí sim, hein? Então, meu amigão, Caixa. Opa, Renatão, Renatão entrou, galera. Renatão entrou. É, galera, Renatão tá aí, hein, rapaziada. Aí, depois de tanto tempo sem o Renatão está aí de novo. Eita, o Zarm me respondeu duas vezes. Respondi mesmo duas vezes? Mano, tem uns problemas sérios, hein, cara. Eu esqueço que eu respondo. É, fui tirar a scroll e veio o que eu queria. Nada. 24 Robux tá aí, comidor. É louco, não posso não, hein. Então não vou conseguir jogar porque tá dando local restrito. Meu Roblox não tá. Mano, por causa que é a tua idade, velho. Se tu mudou a tua idade, hein. Bugaram um barco de novo? Bugaram não, mano. Bugaram não, hein. Aí, mano, eu vou deixar o Jonathan pra trás. Ah, não, ele tá bugado. Tá, venham. Subam logo, hein, rapaziada. Quer saber? Fica assim, Ainda não dá. Tchau. Falou! Tu tá bugando o barco? Quem tá bugando o barco, hein, rádio? Quem que está bugando o barco, hein? Opa, Murilo, como é que está, mano? De boa?
Sai do meu lugar. Aí, tá todo mundo aqui. 7 pessoas, vá pro Selim, como sempre, pegando um encantamento bom. E eu até agora, nada ainda. Ô, Pachag, mano, eu tô sentindo, cara. Quando não vem coisa boa, é por causa que o Bloxy está preparando um encantamento perfeito pra você pegar na sua TTK. É, Caixa, hoje não vou poder jogar porque eu tenho prova amanhã e vou estudar. Fechou, mano, fechou, hein. Vai lá ver, eu vejo o CSGO em cal jogando Block Street. Tô brincando no CSGO, falou, mano. E aí, Renatão? Quase perdi a live, mas cheguei. E aí, Luquinhas? Como é que você é, Luquinhas, cabuloso? E boa? Moleque capagote. É, quebrou o quê, mano? Como você fez isso? Caixas BR, ele é homem. Desculpa pelo atraso de 20 minutos. De boa. Mas eu sei te contar uma coisa triste que aconteceu comigo pra você. O cara falou que eu peguei Cian aqui, Blazing, mais aí, Gili, level 3, um real de primeira. É fake, o que o Caixa falou. Eu peguei, o que foi? Não entendi. Se é Blazing mais Agile Level 3, não entendi o que você falou, hein, mano. O que que é fake que eu falei, hein? Alguém tá em cooldown? Eu não tô, hein. Esse cara é tudo cagado, quem? Ah, sim, verdade, Ashe. Ô, Ashe, você tem que entrar na crew, né, Ashe? Ô, louco, o cara quitou. Ô, Ashe, entra aí no server pra mim te adicionar na crew, mano. Nossa, eu achei aí também pra tocar só um leve com nós. Fechou o CSGO, vai lá, mano. Falou. Senta aqui, vem história. Ala, parececa. Que raiva, o que, Migugi? Migugi caiu? É, eu consegui. Conseguiu o que, mano? Teberzinho. Mano, eu tenho que tirar o Teberzinho de amizade, mano. Teberzinho, ele. Ele tem amizade, mas ele nunca mais apareceu na live, né? Eu vou tirar ele aqui agora. Teberzinho, remover ADD, remover. Remover. Aí, pronto, removido. Tá, legal, removi. Aí, rapaziada, bora matar esses barcos aí, hein? Bora matar os barcos que eu tô precisando, hein? Putz, já morreram os barcos, louco. Oi, Caixa. Opa, João FF. Como é que tá, mano? De boa? Já ouviu a palavra Kamui? Eu já. Tu vai me levar pro Kamui, rádio? Eu quero ir pro Kamui, hein? Qual é? Aê, agora sim, Teverzinho. Apareceu agora, cara. Apareceu depois de tanto tempo. Agora eu posso te mandar a amizade de novo, hein? É o Blazing dos Oceanos na Bengala. Graças ao sinal, finalmente. Oi, cara, mano. Aqui. Eu tirei o sininho de amizade por causa que o sinal apareceu nas lives. Por isso. Por isso, meu mano. Só tô indo porque eu tô com vontade, não porque você tá mandando. Oxi, eu mandei e eu mando em você? Eu não sabia que eu mandava em você. Ashe. Oi, Caixa, meu nick é LCW João. Caraca, mano, que nick bonito, hein? E eu tô na live, boa. Ai, de ficar me xingando. O que você falou? E aí, Teberzinho? Tentei ajudar, mas não deu. O Blazinho do Oceano na Bengala gravitacional, finalmente. Mano, mas não é tão bom assim o Blazinho de Oceano na Bengala? Na Bengala eu não gosto tanto, mano. Prefiro na Yoro, mano. Não seria legal na Yoro, hein? Caixas BR, parabéns pelos 11k, você merece 1 milhão. É nóis, Renatão. É nóis, mano. Valeu, Renatão. Galera, não é 11k, galera. Finalmente, nós chegou nos 11 bilhão de inscritos, rapaziada. Nós chegou aos 11 bilhão, depois de tanto tempo. Muito esforço. Obrigado. Eu peguei mestre, mãe. É, mano, fui analfabeto. Por que, Renatão, fui analfabeto? Milhão, milhão. opa, Jezing, boa, Caixa, oi. Só apareço às vezes porque não posso ficar muito tempo no celular. Legal. Então, eu contei o que foi que fiquei triste. Onde o pessoal aparecendo, porque... Peraí, deixa eu equipar, mano, meu item aqui. Finalmente voltei. Eita, mano, boa. Aí sim, Kitsune Máscara. Tá? Equipei a máscara da Kitsune, não foi? Ah, foi. Vamos lá, Ash, eu já te convido, hein? Eu já te convido. Eu tenho que virar pirata, mano. Então, por enquanto, espera que eu já vou, hein? Vou contar de novo. Contar o quê de novo? Eu vou esperar que morrer, daí eu já vou lá te convidar, hein? Shrek, o quê? Eu peguei Blazing de Gelo. Em qual espada, mano? Em qual espada você pegou Blazing de Gelo, hein? É, postar jogando aquele jogo de carro com o Selim. Eu era o T-Word. T-Word? Você era o mundo. Mano, eu não sei que era você, hein? Com o Selim? Como é que você sabe, mano? Que eu sou o cara que tá jogando aquele jogo de carro com o Selim. Trip, Katana. Ô, louco, aí sim, hein? Na Trip, Katana. É legal, mano. Legal, sim, hein? Legal, hein? Vou contar de novo. Contar o quê, mano? De novo? Mar estrondoso. É, gente, só tem 4 caixas, para. Não, tem 5, mano. Dá pra... É. O cara resetou?
Ah, não, aqui, ó, tá 6. Aí, Gigi, aqui ele nem avisou, hein. Sei logo, mal bom comer pão com Danone e cenoura com mel. Eita, boa. Aí sim, hein. Eu peguei dos oceanos e gelo, foi na Solquine, caraca, mano. Vocês têm sorte, hein. Já eu que nunca mais peguei nada de Blazing, hein. Aquele cabelo preto. Não sei qual é, hein, mano. Ele pegou no TTK, eu acho. Eu doei todas as minhas frutas. Doou pra quem, mano? Todas as suas frutas? Suas frutas, na real? José Pirata IT mandou um negócio pra mim entrar. É isso, Renatão. Que Renatão tá aí? Eu não tô vendo as mensagens do Renatão, hein? Voltei aí, caixa. Fechou, peixezinho. O Eric. Cadê o Eric, esse boot, hein? Ele tá aí ainda ou não? Peraí. Aqui, chat ao vivo. Aí, agora sim, hein? Tô. Fechou, Renatão. É, meu que é GGV. Tá, mano, calma aí, eu já vou lá te adicionar, hein. Ó, rapaziada, se vocês não vierem caçar leveta com nós, eu vou. O Seabrezinho é bom em coisas que tem bastante GPS. Ó, se pular eu não vou tá esperando, hein. 11 bilhões de inscritos, sim, mano. Não veio o Wesley. Eu tinha a perna nessa espada, mas troquei, eita. Agora eu vou Renatão, a história. Vou Renatão. LCW o João. Não sai do barco? Opa, caixa. Não estou aí, porque perdi a conta. Vou recuperar. Eita, nota boa, mano. Aí sim. Ei, caixa, vai rolar que horas? Que horas o quê, hein? Que horas o quê, mano? Você viu a história do Wesley? Eu vi já, Renatão. Eu vi já, hein? Caixa, sorteio DM. Galera, eu queria fazer um sorteio que eu achei bastante legal de fazer. E aí, Gamer, como é que você tá, mano? De boa? Conta aos poucos, Wesley. E aí, Gamer, de boa? Fazer, tipo assim, um sorteio pela roleta, mano. Um sorteio pela roleta. E o último, galera, o último que caiu, ó, tipo assim, caiu no Ash. O primeiro caiu no Ash, ele não vai tá ganhando a fruta. Daí, o último que cair, galera, vai tá ganhando a fruta. Vocês querem assim ou não? Ô, caixa, oi, Shrek. Aí tinha um carro em alta velocidade. Eu tomei, caí. Morreu? Morreu, hein? Atropelou ela. Aí tem um carro em alta velocidade. Ô, caixa. Oi, Shrek. Fala aí, mano. Opa, sócia. Sócia. Quem é sócia aí, mano? Dois Spirit pro Murilo. Eita, mano. Boa. Vocês querem ou não, hein, galera? Zicando. É. Tô te zicando aí, hein, Ash. Como é a live? E aí, Igor? De boa, Igor? Agora, foi, Renatão. Tô comendo pipoca doce? Eita, já fez sorteio? Já, Igor. E você ganhou um, mano, mas como você não tava na live, eu, infelizmente, né? Você perdeu, mano. Tô brincando, não fizemos sorteio ainda não, hein, mano. Que esse barco tá tão lerdo, hein, cara? Ô, barquinho lerdo, hein? Ah, agora eu caí, maravilha. Aí, pronto, bora. Tô usando. E aí, já sorteio da DM, mano, vou fazer já, hein, mano. Só nós tentar achar a ilha do Leviathan aqui. Daí eu vou tá indo, hein? Ataca, cara, entendeu? Ontem peguei membro de graça, real, hein, mano, parabéns, hein? Eu também caí. Aí, bora. É, perguntei as informações dele aos pais e eles me falaram. Mano, não sei. Só queria ver se pegava membro, entendi. Ô, Mingug, se hoje você doar, mano, uma alma celestial pra mim e uma alma celestial pro Eric, você consegue, hein? É, caixa, acabei de conseguir a conta. Ê, boa. Sorteio de algum requisito? Cara, requisito, mano, é ficar na live, mano. Requisito é ficar na live por bastante tempo, daí participa, hein. Quem pegou minha fruta, mano? Quem pegaram minha fruta, hein? Tô tomando café, por isso que não tô digitando. Caixa Sushi, ele mandou mensagem lá. Ô, Igor, você consegue falar lá pra eles, Igor? Que agora eu tô em live, daí eu não consigo aceitar eles. É, daí eu não consigo adicionar eles. Não, fala assim pra ele, Igor. Fala pra ele mandar pedido de amizade pra mim, se ele conseguir. Eu que peguei, era uma kit, eita. Que era essa dragão aí, cachaça. Aí, mano, os interesses daí. Flávia nem joga mais Block Series e tá querendo Dragon, Flávia. Eu peguei esse mesmo na raça, eu nem ganhei do caixa, confia. Eu falei, eu sempre acreditei. Nunca desista do seu sonho, eu tô brincando, Flávia. Relaxa, não spawna, Pidgeon. Spawnou. Mano. Mano. Ah, não, velho. Caraca. O cara spawnou, mano.
Ai, cara, não vou fazer nada, galera. Não vou fazer nada. Tipo que hoje nós tá ligado, né, galera? Eu tô de boa, não quero banir ninguém. Se o cara spawnou, o problema é dele. E quem não tava aqui com nós, problema é de quem não tava aqui com nós, né? É o seguinte, eu falei, galera. Nós vai caçar o Leviatã e nós vai achar o Leviatã. Então, se vocês vão vir, vocês vão perder o Leviatã. Falei, né, rapaziada? Eu tô brincando, Flávia. Pode participar sim, Flávia. Tava só zoeira. Só zoando. Aqui, aí, ó. Já tô, vou matar, hein? Problema meu. Mas quem que é esse Hip John, mano? Pô, mano, eu não avisei também. Eu sou burro, hein? Cara, o bom é que hoje ninguém ficou triste, né? Porque perdeu o negócio, né? Só o Hip John vai participar do sorteio, né? Aí é fisada pra ele, né? Ele não consegue participar. Tá bom, Prisa, eu tô mais gosto de ver. Que isso, cara? Tu gosta de ver os caras tomando ban? Ah, tá. O pai, o quê? Aí, ó, FX tá no barco? Ô, FX, você não vai pegar os negócios, não, FX? Mano, vou tá pegando. Aí, ó. Aí, mano, se eu não pegar um blazing hoje, eu sou, mano. Se eu não pegar um blazing hoje, eu sou. Porque, tipo assim, cara, eu tô muito confiante, mano. Tô muito confiante que eu vou pegar. Tava brincando, Flávia. Pode ficar na live sim, pô. Pode participar do sorteio sim. É, caixa, você tem 9? Mano, não sei, hein? Acho que eu tenho não, hein? Aí, ó, já foi uma cauda só, apenas? Aqui, nessa dali eu já dei dano suficiente. Agora eu vou dar dano nessa daqui, ó. Precisa dar 20k, né? Aí, ó, 5 mil já. 5 mil, GG. E aqui, tá. Aqui eu já dei dano suficiente. Só dá um daninho a mais pra pegar mais negócio. É, o caixa só tem rock. Verdade, hein, mano? Adeus, Flávia. Flávia vai sair? Fechou. Falou, Flávia! Opa, peguei 7 escamas até agora, mano. Ah, eu acho que eu perdi alguma cauda. Acho que eu perdi, hein. Eu não sei, mas eu acho que eu perdi uma cauda, hein. Alguém avisa pro... Eu tô sem celular, posso fazer... O quê? Morri, eita, Mel, você morreu? Aí é triste, hein, cara. Caraca, tá, GG, peguei 11, hein. Peguei 11. Alguém tem love? Eu tenho love não, hein. Quem que tá no barco, hein? O barco tá ali, mano. Eu tenho que focar no barco. Pera aí, eu vou trazer o barco mais pra perto, mano. Senão nós vamos se perder e nós não vamos pegar coração nenhum. Antes de você falar isso, eu já desconfiava que você era... Não, pô! Não, galera! Eu não sou! Mas eu vou pegar um blazing, mano. Cadê o Celinho? Celinho tá aqui? Ô, Celinho, você tá no barco? Zaki, nossa, que sortudo, mano. Ele tava com nós. Eu tava tão feliz aqui que ele não tá... Tô brincando, Celinho. Eu quero ganhar Dog. Quer ganhar Dog? Então fica na live, hein, mano. Quero ver se fica na live, hein. Quer ver que o Celinho vai roubar um blazing meu de novo? Quer ver? Ele vai... Ele vai roubar, ele vai fazer assim, na cara dura, mano. Ele vai pegar, hein? Alguém no chat tem a love? Mano, eu tenho love sim, hein? Não sei se eu falei se eu tinha, mas eu tenho sim, hein? Ei, Kefia, se tem o Leviatã, você vai restar o server que horas? Mano, eu vou restar depois do Leviatã, eu acho, hein, mano? É, eu vou estar restando depois do Levi, hein? Ok, Erig. Mano, tinha apenas 6 pessoas com nós. Celinho deu sorte, hein, que ele tava com nós, hein? Na real, todo mundo deu sorte porque tava com nós, né? Muito oh, hoje foi top, hein? Hoje pegamos o Leviatã, vapo, hein, galera. Ô, Migug, você tá com nós, Migug, aqui pra pegar o Levi, Migug, ou não? Ah! Ó, rapaziada, eu quero que tudo vocês flode Blazing e Cursed, galera. Blazing e Cursed, hein? Eu quero que vocês flodem muito, galera. Blazing pro caixa, Cursed pro caixa. Blazing pro caixa, Cursed pro caixa. Meu, tô falando o nome errado. Tá, cadê esse bicho, hein? Cadê o barco agora? Ah, tá, o barco tá aqui, ó. O barco tá aqui, ó. Easy. Quem não flodar vai tomar banho. Vou enlouquecer. Aê, Gigi, consegui sentar. Aê, boa. Pera aí, cadê o coração? O coração tá ali, ó. Tá ali, hein. É, Blazing, Cursed pro cacho. É, isso mesmo, hein. Ô, oh, pera aí que eu passei muito, hein. GG, pegamos. É isso, o Blazing, Cursed pro caixa. Ixi, GG, mano, GG demais, hein. Aí, agora é só aí, né? É só aí. Teberzinho, vem, Teberzinho. Pra mim não dei dano. Ah, o Teberzinho não deu dano. Então nem ele nem precisa ficar aqui. Blazing, Cursed pro caixa. Bota, galera. Quero o Vegetal flodando, que é isso que flode mais pouco, galera. GG, cara. GG demais, hein. É treta. Como assim, Brenda? Treta. Oi, chat. Oi. Eu sei, é o Alien X. Blazing, Cursed pro caixa. Não. Não é assim não, né, Murilo? Não é assim não.
Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui, galera. Rapidão, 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 rapidão. Aê, pera aí. Aê, bora. Aí, spamou um negócio aqui. 12 escamas, GG. Eu tô com quantas escamas, mano? É, Brilhinho Cursed. Eu tô com 18, cara. Que isso, GG. Mano, eu vou gastar, mano. Eu vou gastar tudo em escuro lendário. E aí, João, como é que tá, mano? Boa, né? Caiu no meio. Eita. Brilhinho Cursed. Boa, galera. Muito obrigado, galera. Todo mundo tá falando isso, hein? Se eu pegar um Brilhinho, eu juro que todo mundo que falou isso, eu vou tá dando uma fruta pra vocês. Alguém vai ficar com uma Oct, mas eu vou dar uma fruta até mítica pra vocês, hein? Vapo. É, caixa, cheguei atrasado. E aí, João, como é que você tá, mano? De boa? É, todo mundo, mano, que eu vi flodando isso, eu vou dar uma fruta, hein? Eu também tô com... Ah, velho, eu tô de kit. Tava tempo de eu chegar. É, mas, né, três blazing roubados com sucesso. Filha da mãe, roubou meus três blazing, hein? Quer ver que vai roubar outro hoje? Vai não. Eu confio que não vai não. Ai, Celinho. Celinho, eu te obrigo, Celinho. Eu tô te obrigando, Celinho, a você sair do meu lado quando eu for girar. Não fique do meu lado. Eu não quero você do meu lado, Celinho, quando eu for girar. Deixe só eu. Se o Celinho for girar junto comigo, ele vai lá e rouba um Cursed. Ele vai roubar o meu Cursed hoje, mano. Certeza que ele vai tentar roubar meu Cursed. Ele não vai conseguir, não, sabe por quê? Porque eu vou privar o meu server. Sim, vou privar o server pra ele não entrar. Daí eu pego logo um Cursed e um negócio lá. Eu vou. Ah, não vai conseguir hoje, não, hein? Essa eu nem sabia. Mano, acho que é por causa disso, mano, que eu não pegava mais ninguém. Acho que é por causa disso, hein? É, feedback. Mano, eu vou girar, galera, na TTK, ó. Eu vou meter o louco, galera. Eu vou meter o louco, mano. Eu vou girar, galera, na TTK, que é uma espada que eu tô treinando atualmente. Que eu tô treinando por causa que é uma espada muito roubada que tá. Hoje em dia tá muito roubada, hein? Ontem o Jojo tá. Eu tô no meio do mar, hein? Ah, mano, eu vou ter que meter o ban nesse Hip John, mano. Ele já pegou o modo Leviatã com nós, cara. Vai caçar Leviatã hoje? Putz, mano, já estamos aqui, hein? Quando eu vi seu vídeo desse DPP, eu melhorei muito. Já estou com 17,10 milhões de budget. Então, mano, parabéns, hein? Qual foi o primeiro supremo que eu virou sem ser o fato? O quê? Quero decidir pro caixa. Bora! Quem não parar de flodar vai ganhar uma fruta mítica ainda. Hoje, galera. Hoje. Tô metendo o louco. Tô mentindo. Tô mentindo mesmo, porque eu gosto de mentir. Tô zoando. É, macaco-aranha. Quem que é macaco-aranha, hein, mano? O que eu consegui agora? Ô, louco, agora é 18h41, hein? Pegamos em menos de uma hora, mano. Pegamos o Leviathan, hein? Rapaz, evapo, hein? É isso, capa. Caixa é Cursed também. E aí, Apollo Games? Boa, mano. Como é que você está? Blazing Cursed pro caixa. Cacho? Caraca, cacho. É um cacho de madeira. É um cacho de banana. Oxi, deixa. Cacho pro caixa? É, cacho pro caixa. Bora, galera. Floda, floda. Não, é pouco pra mim, galera. Esse flood aí daí é pouco pra mim. Eu quero que vocês flodem mais, rapaziada. Cacho pro caixa. Cacho mesmo que foi? É, cacho mesmo, hein? É, Cursed pro caixa, Cursed pro caixa, Blazing pro caixa. Eu não quero Cursed, galera. Eu não quero só Cursed. Eu quero Blazing também. Eu quero Blazing de fogo, vai. É, fogo Blazing. É Fire Blazing. Fire Blazing. Qual o alien que tem o nome de bomba atômica? É o alien que tem o nome de bomba atômica. É esse o alien. Que saco, mano. Dirige até lá, mano. Só que se não for até lá, né? Eu não posso falar na live. Ok, é a primeira vez pegando? Desconfio, hein? Desconfio. Então eu quero que você tire uma print do título pego, que é o título Leviathan, que se pega no primeiro Leviathan que você faz. E eu tenho minha mãe desde. Nem escuto sua voz. Ô, louco. É, caixa, é a primeira vez pegando o coração? A minha? A minha não é não, mano. A minha já faz tempo, hein? Pera aí, galera. Rapidão, rapidão, rapidão. Calma aí. Aceitar minha mensagem. Já me mexo aqui, hein, galera. Já me mexo, hein. Eu pego se eu puder, ok. Qual é a espécie do Ozwatch? Azul. Azum. Azmuth. Que isso, hein, mano? Galanil. Mano, eu tô vendo, galera, que vocês não estão me dando sorte. Não tô falando pra quem tá no chat. Eu tô falando, mano, pro QQ, Hipghost, Rádio, LCW, FX, Teberzinho, Hipjohn, Akaza e Celinho. Eu tô vendo, mano, que eles não estão me dando sorte. Então, eu vou dar reset no servidor e só vai ficar eu no server. Pra ver se eu mesmo me dou sorte.
Eu vou poder, acho que, fazer 3, galera. 3 scroll, hein? 3 scroll eu acho que eu posso fazer, hein? Eu não, você sim também, mano. Curse de blazing pro caixa, curse de blazing pro caixa. Tô gostando, galera. Tô gostando que a galera tá melhorando esse chat, hein? Eu tô dando, deixa eu ver aqui a quantos. Tá, 400 metros, mano. GG, hein? Aí, rapaziada, só não fala em letra maiúscula, fechou? Senão o Nightbot dá ban, hein? Blazing, curse de pro caixa. Você tá mentindo? Eu tô dando sorte. Eu tô dando sorte, você tá mentindo? Tô mentindo não, mano. Sempre quando eu fui girar com vocês, eu só pegava coisa ruim. Aí um dia eu fui girar sem e peguei logo um blazing. Tô brincando, rapaziada. Aqui, ó, eu vou entrar como? Com estilo, mano, com estilo, ó. Eu vou entrar naquele speak com estilo, pega, pega a visão. É, opa, e aí, Fire Hunter, de boa, mano? Ô, oh, peraí que eu buguei aqui, ó. Ó, legal, legal, mano, GG. Aqui, agora, quem pegou, eu vou estar dando chutidão aqui, porque agora, vocês irão ver, uma lenda de dano. Peraí, deixa eu privar o server aqui. Privado server, cadê chutidão? Ah, é, ó, dei chutidão no server, rapaziada. Blazing Crest pro cacho. Qual o quarto ali que o Ben 10 se transformou? Não sei, mano. Aqui, peraí, deixa eu ver um negócio aqui. Calma aí, rapidão. Tá, então. Pera aí, eu vou mandar o link ali, galera, pra um cara pra ele entrar na... Pra ele entrar na negócio aqui. Aí, esse daí é o link. Aê, bora, rapaziada! É, aceita! Aceita o quê? Astro Hunter, Blazing e Cursed pro caixa. Vou tentando piratear. Aí, galera, mais um 30 milhões pra entrar na crew, hein? Foi o massa... Aí, Ash, eu vou tá te mandando um... Ah, não, mas o Ash vai me dar azar. Aí, galera, o NKXZ eu deixei ele entrar, por causa que ele é 30 milhões, eu vou tá adicionando ele na crew, fechou, rapaziada? Blazing Cursed pro caixa, mas se eu tirar coisa ruim também, eu vou falar que ele que me deu azar, tô brincando. Cursed pro caixa, bora galera, agora é a hora que vocês mais tem que flodar isso pra mim, rapaziada. É agora, que agora é o que eu vou girar, fechou? É agora que eu vou girar. Pera aí, deixa eu mandar um negocinho pra ele. E aí, XD, como é que você tá? Reset 35, 13... 4170. Aí, convidar. Jogador foi convidado. Opa! Opa, deixa eu mandar uma opa aqui pra eles. Salve! Aê, bora, galera! É, curse pro caixa. Ó, rapaziada, vocês vão ver agora eu pegando um cursed, hein? No pergaminho lendário. Será que tem como? Acho que tem sim, né? Se eu for fazer mítico, eu só vou conseguir fazer um. Então eu quero girar 3 vezes. Então eu vou estar fazendo alguns, né? Ah, mano, eu vi um vídeo uma noite do Lucão. Que um cara girou e ele pegou um Cursed com apenas um pergaminho. Então, eu vou tá vendo se eu tenho sorte, mano. Deixa eu ver aqui. Criar. É. Aqui, lendário. Eu vou tá criando 1, 2, 3. Que isso? Ah, tá. As coisas. Ah, só 3. Se quase não pegar, eu roubo de novo dele. Encantar a espada. Torçam, galera. Torçam pra mim. Quem tor... Ó, oh, flodem, galera. Flodem muito. Flodem, galera. Flodem muito, hein? Floda aí, galera. Floda, eu quero ver todo mundo flodando. Cursed, caixa. Ó, cliquei, vai vir. É agora, galera. É agora que vem um Cursed. E veio ágil, veio eficiente, veio natural. Mano, que bosta, cara. Vem só coisa ruim. Tá, mas é agora. Aquele ali não foi, mas é agora. Se acalme. The Adley, eficiente, nível de fortuna. Luke, afiado. Rage. Ah, mano, tá de brincadeira com a minha cara. Não. Ó, o último, mano. Tudo isso de katana. De Adley, eficiente, elemental, nível de fortuna, umbreca. Ah, via. Ah, não, mano. Que é isso, cara? Que isso? Ah, cara, umbreacable, mano. Umbreacable. Ah, não. Que isso? Só coisa ruim. Que esse umbreacable faz, mano? Deixa eu ver aqui o que esse umbreacable faz. Nossa, errei, hein? 5.600. Deixa mais rápido. Clique! Vai vir Blazing! Vai vir o que, Blazing? Veio nada de Blazing, não. Soninha é bom. Deixa eu ver aqui, mano. Tá, deixa eu ver esse ataque aqui, ó. Não ajuda em nada, mano. Isso daqui simplesmente só piora, eu acho que o negócio, hein, galera. Daí piora só, hein? Eu odeio esses ADM desse jogo. O Zwot, eu odeio você. Eu odeio o Kit Kaming, eu odeio os Iolis, eu odeio tudo isso, hein? Tá. Eu vou tá desprivando o server, hein, galera. Ó, entra aí que agora eu quero ver vocês girando, hein.
Alguém aí, galera? Ô Celinho, eu vou até te ligando aí, Celinho. Ô Celinho, tu consegue atender agora? Só que daí eu não vou mostrar a tua voz. Eu só vou. Daí tu compartilha a tela e tu gira aí, só pra nós ver se tu pega, hein? Dê minha foice e vê o blazing. Tu consegue, Celinho? Consegue? Não dá? Não dá o quê? Opa, Caixa, opa, Vanessa. Quanto tempo, Vanessa? De boa? Rádio Demon, aí. Aí, valeu, XD, por entrar na crio. Sim, consigo, tá? Eu vou estar te ligando aí tu compartilha a tela. Porque se tu pegar, eu vou ficar muito triste. E ao mesmo tempo feliz, né? Ai, tô ligando pro Celinho já, hein? Aqui, ó, rapaziada. Agora vocês vão ver o Celinho não pegando nada. É sorteio da Dragon? Não, agora não é sorteio da Dragon. Aí, Celinho. Sim. Sim. Mostra aí a tela. Vai girar na Shark? Mostra aí a tela. Quando eu sorteio a Dragon? É o cara, bora, o Caixa, bora até hoje, bora. Tá, peraí, não gira. Aqui, ó, tá, ele tá, tão vendo a tela, galera, tão vendo a tela. Aqui, ó, pode girar já, pode girar, hein. Olha o áudio do menino, tá vazando, tá saindo o áudio. Tá não, tá não. Vai, ó, galera, ele vai girar, hein, galera. Mata, hein. É, galera, ele vai, é agora, galera. É agora que ele vai girar, hein? O que, que vai vir, então? Tá meio humilde. Tá. Tá achando o server privado? Você tá privado, quer desbloquear ele, hein? Tá. Tô muito rápido, pô. Que isso? Era pra ter uma emoção. Não é nenhum blazing aí, não? Tá. Obrigado, Celinho. Obrigado, mano. Foi uma boa experiência. É, galera, ele teve mais azar do que eu, hein? Gostei disso, hein? Gostei. Não gostei. Não gostei. Asmo aí. É, eu tenho você, DD, Curse. Gostei, hein, galera. Gostei que ele teve. Nossa, cara, se ele pegasse um... Imagina, galera, ele pega ali um... Tabo, mano, imagina. E aí, Caixa, cheguei. E aí, Clarirzinho, como é que tá? É... A casa, mano, vira pirata aí a casa, vira... Me coloca na crew? Opa, sai da crew aí. É, galera, eu só posso adicionar 30 milhões da crew, hein, rapaziada. Foi mal, hein. Só 30 milhões, ok? É a casa, eu pato. Sai de burro. Pato aí. É, cara, sua voz tá um pouco baixa. E agora, tá baixa ainda? Opa, tá baixa mesmo, rapaziada? Minha voz tá menor, né? Ah, pera aí. Opa, e agora? Tão ouvindo mais alto? Sérgio, vai sair por quê, mano? Não posso falar. Ou a casa. Sai dessa crio aí. Sorteio de Dragon? Rapaziada, o sorteio da Dragon. Não vai ser agora não, fechou? Exame Arena. Não vai ser agora, fechou? Vai ser depois, hein? Ficou um pouco mais alto. Ah, fechou, então. Só aumentar o volume também do... Tá, salve, churrasco. Como é que tá, churrasco? De boa? Tá aí já, tá. É, pato... Aqui... Pato, underline, hein. Aí, galera, aqui eu não tenho ADD. Manda pedido aí pra mim, hein. Meu nick é esse aí que tá na tela ali no cantinho da esquerda. Acho que é esquerda. Pra mim é esquerda. Então, entrem... É... Ok? Aceita. Ok. Sorteio DDM? Igor, não é agora não, Igor. É agora não, sorteio DDM. Ah, sorteio DDM? Ah, tá, o sorteio DDM. E aí, rapaziada, bora pro sorteio DDM, hein? Foi, aí, valeu a casa. Aí, ó, falta só 12. Falta... É, tá lotado, teus amigos. Eu vou... Caixa, parabéns. Ah, caraca, é. Valeu, mano. Aí, pera aí. Deixa eu tá mostrando a tela pra vocês. Mandou pedir pra mim, eu vou tá aceitando, hein? Calma aí. Cadê o Guaxin que ficava no canto da tela? Mano, ele não tem mais, hein? Eu não deixo mais o Guaxin.
É, Caixa, oi, Paralelo de Pipiro. Oi, mano, tô vendo teu comentário, pode falar, hein? Ficou muito. Tá. É, qual é o nick de vocês, rapaziada? É, eu tô com a mesma roupa. Olha aí, eu, tá, eu já vou lá olhar, hein? Cadê? A roupa, cadê? Ah, tá mesmo. Ah, mas essa trechinha aí tá mais feia do que a minha, mano. A minha tá mais bonita, hein? A minha tá mais bonitinha, hein? Tá mais. Ah, essa daí tá muito. Tá ligado? Naquele. Quero membro? É Breno, servidor privado. Vou sair de casa, fechou. Uma fruta boa pra farm? Farm, mano, pra farm, eu acho. Ixi. Grande de amizade, hein? Medo de GVE. HDJ. FH. Aí, pronto. É que a senhora tá meio baixo pra mim. Ah. Calma aí, rapaziada. Ele ficou muito baixo por causa do... Aqui, calma aí, rapaziada. Eu tô com meu áudio aqui, hein. É, cara, ali com meu none. None. Sons, não, não é aqui em som. Calma aí, galera. Meu áudio tá muito baixo. Acho, acho. E agora. Ah, mano. Ô, ô, ô. É, aqui. Ah, deixa eu ver aqui, galera. Como é que tá meu áudio? Calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu ver aqui como é que tá meu áudio. É, rapaziada, realmente, meu áudio tá bem baixo, hein? Tá baixo, hein? Tentando, fazer aqui, desbugar ele, hein? Alguém sabe? TTDM, meu, o volume tá muito baixo, galera? Ou dá pra ouvir? Tá de boa. É, que horas eu sorteio, Caixa? Galera, eu ainda não sei que horas eu sorteio, ok? Aí, tá me ouvindo bem? Tá me ouvindo? Ô, oh, opa. É aqui, galera, problemas aqui, hein? Tá muito bugado, parando do NS. Como assim? Meu, melhor fazer. Tá mais alto meu áudio? Mano, quando... aquele dia, cara, que eu fui o PVP com o FBR, ficou também o meu áudio, mano. Ele ficou bem baixinho no vídeo, não sei se vocês perceberam. Ficou bem mais baixo do que o FBR, por causa por... era por isso. Ele tava bugado, mano. Tá bugado de novo. Pois, hein? Eu não sei como é que... Eu não sei, eu não lembro como é que desbugou, hein, mano. Eu esqueci como é que... Tá microfone. Mas agora tá bom, né, galera? Tá bom meu microfone. Pera aí, eu vou tirar daqui pra ver se funciona. Ouvem? Aê, tá me ouvindo, galera? Agora ficou alto, né? Agora estou. Agora ficou história tímpanos, galera. Do jeito que eu gosto, agora ficou história tímpanos. Tá bom, sim? Ah, tava bom, mano? Parando do nada. Não tá bom, não. Agora tá como? Agora sim? Era só mexer um negócio ali, mano. Tá bom, sim. Fechou então, rapaziada. Ó, o José tá bom, tá tudo bom. Pegamos o negócio já. Legal, legal, legal. Estourou meus tímpanos, ah, legal. Já tô feliz então, estourou tímpanos de alguém. Legal, tô feliz agora, hein. E aí, Skyly Shoto, como é que vocês estão, de boa? Aí, rapaziada, como agora eu não consegui acertar isso. Deixa eu ver o negócio aqui. É, pô, Caixa, o que, Ben 10? O que foi, Ben 10? Pera aí, deixa eu ver o negócio aqui, mano. Mas, ô, Caixa, bora trial? Não quero, não. Mas é lua cheia, mano, se for lua cheia, eu vou. Se for lua cheia, eu vou, hein. Deixa eu ver aqui, não é lua cheia, não, pô. Não é lua cheia não, como é que não é, vai trial? Tá saindo sangue do meu... Que é isso, cara? Que é isso? Tá,
pera aí. Ó, rapaziada, estamos com 37 likes, hein? Bora lá, eu quero ver todo mundo metendo o dedão no like. Metendo aquele dedão no like, hein? Que isso, minha mãe quase me mata. Que isso, cara? É, ficou muito alto agora, galera. Porque daí eu abaixo. Vocês querem que eu abaixe meu áudio ou tá muito... ou tá bom, galera? Quer que eu abaixe o áudio? Tu falou muito alto. Entendi. Peguei a trip ouro no bloco XGG. Que isso? Aí sim, hein? Me empresta tua conta? Eu tô usando. Tá bom. Fechou, então, ó. Eu tô deixando aqui a sorte dos membros em 3%. Aqui, ó. Ô, peraí, eu cliquei errado. Aí, rapaziada, bora lá então, hein. Ó, floda aí, galera, geral floda, hein. Abaixa não, aumenta mais. Que isso, abaixa aqui. E agora, galera, ficou mais baixo meu áudio? Ficou melhor meu áudio ou não, hein? Ficou melhor. É, que isso, Eric. Opa, Icelinha. Eu. Meu áudio está bom, né? Tira meu MDM pra contar. Tá. Removemos como moderador. Aí, pronto. Aí, tirei, removi. Mano, se o Igor ganhar de novo hoje, o Eric é. Deixa eu ver aqui. Agora ficou melhor, né, galera? Meu áudio, eu acho. Tá bom, bora lá, ó. 3, 2, 1. E já Hunter Mateuzinho. Cadê o Hunter Mateuzinho, hein, mano? Eu. Ele não tá na live, pelo visto, hein, galera? Hunter Mateuzinho não está na live. Então ele perdeu, galera. Ele perdeu o mod por não estar na live, hein? Não tá na live. Bora para o próximo, então, hein, galera? Não tá na live. Esse Ben 10 aí tá fazendo o que com esse moderador? Aí, tirei. Boa. Aí, bora para o próximo, hein? Ó, 3, 2, 1. E já! PXzinho do Blocks. Piro... Não vou ler isso aí não, hein? O peixezinho do Blogs está aí ou não, hein? Mano, agora peixezinho, você tem o soco super megassônico, cara. Você é moderador e membro ao mesmo tempo, mano. Caraca, agora tu pode matar o Eric em um segundo. Bora, galera, para os últimos dois, hein? Será que o Igor ganha? Será que ele não ganha? Em 3, 2, 1 e... já! Breno... Porto, está aí ou não, Breno Porto? Breno, por favor, eu nunca fui. Ô, Breno Porto, você sabe o que é ADM, Breno Porto? Não vai falar que é o Zwatch ou o Zioles, mano. Você sabe o que é ADM, Breno Porto, ou não? Sabe o que você vai ter que fazer? Oi, Vanessa. Não é pra falar eu, mano. Pra falar o que é ADM. É, se bem que você é ADM. Eu sei, fechou então, hein. Deixa eu ver aqui como é que é. Cadê o Breno Porto aqui? Adicionar como moderador. Padrão. E pronto. Igor, me perdoa, Igor. Eu vou estar tentando aqui aumentar pra cá, ó. Tudo. Ó, o churrasco tem chance de ganhar, hein? E aí, DNzinho, como é que vocês estão? De boa? Lembrando, galera. Sorteio de moderador por enquanto, hein? 3, 2, 1. E... já! Ai, não vou fazer a pena. Não, vamos que escapa. Ai, tem um, tem dois, tem o Eric. O Teberzinho, galera. Teberzinho, está aí? Simbora. Não foi dessa vez, hein, Igor? Não foi dessa vez, hein? E aí, Dono, de boa? E aí, rapaziada? Boa, Teber. Boa, Teberzinho. Ganhou, hein? Depois de tanto tempo que você aparece na live, ganhou um moderador. Legal. Aí, rapaziada, se vocês serem cagada, vocês sabem o que vai acontecer com vocês. Então não façam cagada. Por favor, galera, que eu não quero tirar o moderador ou dar ban em nenhum moderador, não, fechou? Thank you, galera. Bora. Deixa eu trocar essa fruta aqui que eu não quero, não. Não quero, não. Eu não. E aí, Dodonoa, não se inscreve no canal com duas contas, não, mano. Tá louco, tá pichudo, tá piruleibe. Não se inscreve no canal com duas contas, não, cara. É, mas o Cash quando foi boa, achei a bada, tchau. Bora sim, mano. Bora. Se eu ver alguém... alguma dor, galera. Dando ban por nada. Vai tomar banho, hein. Virou mod, hein. Virou mod. Calma aí, rapaziada. Já volto, hein. Já volto rapidão, hein.
sim. Ah, voltei, galera. Tenho 4 mil frags? Quem aí quer ir raid, hein? Oi, oi. Opa, Gugu FF. Como é que você está, Gugu FF? De boa? Quem aí quer ir raid, hein, galera? Ah, peraí, eu vou ir lá comprar um espaço pra crio pra ficar com 20 membros já. Caixa, vem na minha kitsune passear. Calma aí, mano. Eu já vou aí passear na tua kitsune, hein? Peraí, ó. Eu vou lá pra grande árvore comprar os negócios aqui, hein? Falou aí. Falou. Aê, bora, bora, galera. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Rian, Rian. Quem é Rian, Rian, mano? Não é aqui, não? Ah, tá. É aqui, ó. É aqui que compra. Menos 2k de frag. Você é louco, cara. Muito frag, hein? Tá. 2 mil é, a menos de frag. E agora a Crio tem... É, bora passear a caixa. Bora, bora, mano. Pega aí, hein? É, eu já tô com 4 milhões de bond. Me convida. Mano, eu só convido, mano, quem é 30 milhões de bond, ok? 30 milhões de bond. Quando você pegar 30 milhões de bond, eu te convido. Peraí, Rex. Eita, mano, boa. Parabéns, mano. Parabéns pela sua Rex, hein? Rex é uma fruta de pro player. Que só os pro players usam. Ah, é, viu? Ah, eu mudei de foto, pô. Ah, entendi, dona. Ô, galera, quem ainda não está no nosso servidor Discord aí? Quem ainda tem Discord? Quem aí tem Discord e não está no nosso servidor Discord, hein? Parabéns pelos 11k. É nóis, Anjo Blocks. Valeu, mano. É nóis, tá ligado, né? Mas é muito top. Falou, recuperar o Bunch. Ô, a casa, recupera, mano. E pelo amor de Deus, não joga de pirata, tá? Vou recuperar a Bunch antes que o Vini me dê um expo. Fechou, fechou, Fire. Vai lá, mano. Acho que você é o XD, né? Vai lá, XD. Caixa humilhou o cara. Que cara, peixezinho? Que cara que eu humilhei, mano? Humilhei ninguém, não, hein? Eu tenho Stone no DC. Eu? Quem aí tem DC e não está no nosso grupo do Discord ainda, hein? Aqui, ó. Quem não tá no grupo do Discord, galera, é só colocar exclamação DC. E pronto. Esse daí é o link do Discord. Esse daí é o link do Discord, hein, rapaziada? Ó, o Nightbot mandou aí. Entrem aí, ok? Mas, de favor, hoje de alguma coisa, mano. Já te mandei pedido, hein, mano. Eu já te mandei a DD, hein. Agora sim, galera. A Crio tá bonita. Quem aí, galera? Tem um amigo que é 30 milhões de bond pra estar chamando pra Crio, hein? Me dê, por favor, mano. Que é GG? Pera aí. Já estamos com quantos membros? Estamos com 18 membros, mano. Por enquanto é bastante coisa, mano. Eu criei a Crio hoje às 12, hein? Isso aí, falou, ficar com Deus. Só o Wesley, fica com Deus aí, mano. É nóis, hein? Criei a Crio hoje às 12. E agora que já se passou... Quantas horas? Se passou... 9, 7... Se passou 7... É, se passou 7 horas e nós já tá com 18 membros, hein? Legal, legal, mano. É bastante pessoa, né, galera? Pensando bem, é bastante pessoa, né? Falta apenas 12! É, quando falta 9, vai faltar menos ainda. A conta do John foi resetada, né? Sim, a conta do John foi resetada, infelizmente. E o Celinho... Ele saiu da nossa crio, porque ele foi pra uma crio melhor, tá ligado? Oi, Caixa. Opa, Ítalo. Quanto tempo, Ítalo? Rapaziada, gostou de passear? Gostei, hein, mano. Ó, o que vocês querem fazer agora, hein, galera? O que vocês querem fazer agora, hein? Oi, Caixa. Opa, mano. Opa, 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 Ítalo. Esconde, esconde. O sorteio, o PVP. Ó, o sorteio das frutas, galera. Só vai ser no final da live, tá? No finalzinho da live. É, já me mandou a DD ler nos biscuit. Me nota, dá uma skin pra minha skin. É, dá uma nota pra minha skin, ok. Manda pedido pra mim, Caixa. A trip tá com quanto de bond? A tripulação? Tá com 539 milhões, eu acho. Não sei, por aí, é. É, acho que é tudo isso, não sei. Pera aí, deixa eu ir lá ver. Vai sair, Pigot? Vai sair por quê, mano? Esconde, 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 esconde. Tag sorteio, não floda. Esconde, esconde, ok. Tá, calma aí. É, 539,710. Você pode se pedindo, sim, mano. E 230 ali. Esse daí é o nome da Crio. Para de flodar aí, Murilo. Rapaziada, não é pra flodar, é só pra falar o que vocês querem, hein? Só pra falar o que vocês querem. Calma aí, deixa eu ver um negócio aqui. Ô, Ash, já tá na Crio, né, Ash? O Ash já tá na Crio, né? Tá sim, tá sim. Tá. Oxi. FX, eu não gosto de flutuar em coisa rosa, não, FX. Não gosto, não, não gosto, não. Só gosto de flutuar em coisa azul, tá ligado, né, mano? Não, coisa rosa pra mim não é... Eu não gosto, não, hein? É, Cachaço BR. Bonte verdadeiro. Queria ir levar. Uhum. Você pode acertar meu pedido? Qual é o seu pedido, hein, mano? Nunca fui. Depois volto. Lembrando, tem que ficar horas pra participar do negócio, hein? Tá. É, qual é o nick de vocês, rapaziada? Pra mim tá adicionando vocês? Ixi.
Amizades aqui, qual é o link de vocês pra estar adicionando aqui, hein? Eita, galera, aqui já entrou dois cada lá, hein, galera. Então o Stark, LZ e o OE of Ben. Então é esses dois, hein? Tá, qual é o link de vocês, Demora para recuperar, então, hein, Ash? Meu nick tá Gusta, underline, 1291. Aí, pronto. Peraí, mandar mensagem aqui. Calma aí, não é aqui, não. Ô, Gilmar, eu já mandei pedido pra você, eu acho, hein, Gilmar. Já mandei aí, mano. Gusta aqui, pronto, Gusta. Mandei pedido pra tu, hein. GG, VE, H, D, H, H, D. JC Y MFH. MFH. Ai, pronto. Seus amigos tá lotado? Tá lotado, mano. Minhas amizades tá lotada? Ou pior, tá lotada mesmo, hein? Calma aí, eu vou tirar algumas pessoas dele aqui, hein? O FG tá me levando pro fim do mundo. Ah, o louco. Tá, peraí. Deixa eu tirar aqui umas pessoas aqui, galera. DDD. Aqui, tirando esse daqui, DDD. Aí, pronto. Fire, você é o XD, mano? Você é o XD? Ou não? Ou será que não? KHVTZ, Dragon, o Dragon aqui, o Dragon Flex. Caixa, vou sair da live, mas já volto. Fechou, mano. Remover a amizade aqui, removi também, hein? Sim, ah tá, fechou. Você vai querer que eu te adicione ou não? Hein? Bounty Hunter, deixa eu tirar o Bounty Hunter aqui de amizade. Opa, opa, João Paulo, opa, mano. Aqui tá, como é que é o link do cara? Só mais 8 kills aí, tá boa. GG. GG, VE, HD, JC, Y, MFH. Aê, pronto, bora. Me removeu não, né? Nunca perdi uma live. Remove você não, pô. Remove você não, hein? Aê, pronto, já adicionei ele. Quem mais, galera? Quem mais? Você já mandou pedido lá? Já mandei? Então tá, é só aceitar. Você vai cair. Aí, rapaziada, bora lá pro CA2. Porque o CA2 é insanamente insano. Eu gosto do CA2. Bora, galera, geral vem pro CA2, hein? Eita, Bounty Hunter, será que você pega 9 milhas de Bounty até amanhã, mano? Não sei, hein? É difícil pegar, hein? Qual é a sala? Como assim, mano? Qual é a sala, hein? Me adicionar, você manda pedido pra mim, hein? Manda pedido pra mim que agora eu já saí das partes dos ADD, hein? Agora eu só vou aceitar os pedidos, hein? Ah, é, eu tenho que adicionar o Nuzbi que ele tava pedindo. Tá, é, eu vou adicionar assim, hein? Aí, pronto. Manda o link do server, vou mandar, hein? Cara, você autorizou eu dar ban em quem for, só que eu não falo aqui, não pode... Tá ligado, né? Vai ser PVP? Mano, de vez em quando é PVP, faz. Mas agora não é PVP, não. Acho que agora vai ser ou esconde-esconde ou outra coisa, tá ligado? Entendeu? Please, mob. Qual é esse link, mano? ST2M0OLJ. Mas no final da live vai ser PVP sim, mano. No final da live vai ser PVP, hein? É, beleza. Aí, qual é o link de vocês, galera? E salve, salve, Craft. Aí, eu vou mandar o link pra vocês aí. Agora eu não vou adicionar mais ninguém. Não, o FX me levou no 10k de metros. Que isso, cara? Ô, louco. Tá, pera aí, eu vou mandar o link do server pra vocês. Quem quiser entrar, pode entrar aí, ok? Que eu vou estar mandando aí. Opa, opa, já tá, menino. Como é que tá, mano? Boa? Aqui, ó. Aí, boa, bora. Cachorro aqui, link do server, pegar ele aqui. Ah, é, vou tá mandando aí pra vocês. Colar. Aí, pronto. Esse daí é o link, hein, rapaziada. Esse daí que eu mandei é o link do server. Eu passo o nome aqui, posso entrar? Pode sim, Brimizinho, pode sim, hein, mano. Que título é esse? É título de boot, cara. É título de boot, rádio. Você falou que vai me ADD? Vou sim, mano, vou sim. Só você mandar pedido pra mim, hein. Pera aí, deixa eu ver aqui, cadê? Aê, é, Pilote Helmet. Hoje seu cachorro tava latindo, oxe, meu cachorro tava latindo, oxe. Obrigado, é nóis, mano. Meu nick, é, T-Craft, mano, não vou adicionar agora não, hein, mano. Só vou tá mandando um pedido pra vocês, é, ô, oh, sai fora. Eu só vou tá, eu mandei o link aí do server, então vocês podem entrar, fechou? Eu não vou tá adicionando agora não, hein. Quem que tá de pirata, mano, que eu vou tá matando aqui, hein. No, tô matando o membro da minha crew, o Ash, tô brincando, Ash. Mata, mata,
Mata ele! Mata ele! Não matou o Ash não, meu amigo! Não matou o Ash não, né? Pra matar ele não, rapaziada! Se transforma em V4 aí, Ash! Mata os caras aí! É impressão minha ou o Lauliette tá... Tá... Ou o Ash tá pegando o bot fake? Tá pegando o bot do lado, hein? Caixa, vem, ele vou entrar! Cadê você, hein? Aqui, ó, TP. TP entrou, solicitar amizade aí, pronto. Por que tá dando ban nos caras, Mateuzinho? Mano, tá flodando? Quem tá flodando? É, mob, eu não vou tá dizendo agora não, hein, mob, só depois, hein. Vou pro Kung Fu, fechou, mano, vai lá, hein. Mano, para de flore, galera. Não foi dessa vez, hein, Igor, que você conseguiu o membro, hein, Igor. Me perdoe, Igor, não foi dessa vez, irmão, não foi dessa vez. Aí, rapaziada, estamos com 195 membros, hein. Cara, eu não sei porquê, mano, nós chega tão perto que dos 200 membros, cara. E nunca, cara, nunca pega. Sempre que tá faltando 5. 5 ou mais, hein? Bora lá, rapaziada. E aí, pô, só falta 5 membros. Tá com 20 pessoas aqui. Se tiver 5 pessoas, se nós tá no negócio, entra lá em item, né? Aê, bora. Vou tá tendo TP, galera. Pro lugar que vai ser o esconde-esconde. Pode ser? Aê, e o Lauliette aí vira marinha, ok, Lauliette? Ah, ele já morreu faz tempo, tá. É, não fui morto. Hoje que título é esse do Akaza? Mano, esse título aí do Akaza, mano, eu também tenho esse título. É um título... Ele pegou, mano, só por causa de mim, mano. Se não fosse por mim, ele não teria pego esse título. Esse título dava pra pegar no minigame, mas não dava mais. Aí esse ano só dava pra pegar por ADM, no dia 1 de abril, que o ADM tava dropando, tá ligado? Daí eu fui lá, consegui entrar no server dele, daí eu falei pro Ash, pra uns carinha lá. Os caras foram lá, mataram o ADM, pá, me pegaram, tá ligado? Mano, esse Gilmar aí, mano, eu já adicionei esse Gilmar, hein? Esse Gilmar aí, eu já adicionei ele. Cachaça, você tem maior ideia? João Paulo, eu não tô adicionando agora não, hein, mano. Só depois, hein. Não tô adicionando agora não, hein. Tô no C6, vem pro C2, hein, mano. Ô, para de me atacar aí. Que isso, cara? Quase que eu morri. Sai daqui. Vou equipar o título mais raro que eu tenho. Eu consegui pegar 2, mano. Consegui matar 2 ADM naquela época, hein? É, quando der sorte assim me chama. Como assim, mano? Der sorte, hein? Eu consegui pegar o título dos 2 ADM, mano. Ele pegou o do... Só o do... De um dos ADM. Eu peguei o do... Esse aqui, cadê, ó? Eu peguei esse aqui. Mas dava pra pegar por um minigame, os dois, ó. Dava pra pegar por um minigame em 2023. Mas hoje... Esse ano só deu pra pegar pelo... Eu falei errado, eu falei minigame. Esses dois, Win, Lord, Todd. Pegou uma. Até porque, mano, o nome do título aqui, ó. Tá aqui, cadê? Cadê 39? Cadê? Pligor, ó, completo e tem abril Falls 2023 evento, tá ligado? Tava assim, é assim, hein. Não flora, meu Deus, quem que tá florando? Quem que tá florando, peixezinho? É muito som pra eu, é muito som pra eu. Eu achava que esse título era bem legal, mas hoje eu não gosto mais deles. Já volto, caixa, fechou? Aí, rapaziada, ó, vem geral pra cá, hein? Vem geral pra cá, deixa eu ver aqui onde nós vai estar indo. O PV, o esconde-esconde. Onde nós pode estar indo, hein? Esse mob oficial, o que tem ele? Já volto, caixa, esse mob oficial. Ah, tá, entendi. Na caixa, que horas o sorteio? Mano, depois, hein, mano, mas depois, hein? Ó, rapaziada, bora lá pro remoto. Não, o remoto é muito pequeno. Navio assombrado. É, pode ser navio assombrado, hein? Navio assombrado, será? Navio assombrado? Ó, bora no navio assombrado então, hein? Navio assombrado, ó. Pega a TP aqui, hein? Peguei meu TP. E a casa, vira marinha aí. Vai na ilha do Swap. Não. Vai na ilha, casa. Vou ter que te matar mesmo, a casa. Pra tu ir? Tá cheio. Nossa, ele me matou. Tá, eu vou te matar, cara. Não fui. É, eu bora esconder. Eu falei, mano, quem viesse, veio. Quem não veio, não veio. Eu vou tá trocando de raça, mano, só pra o PVP sair. Olá, companheiro. Não consigo trocar de gol. Ok. Caveira. Tá cheio. Aí, rapaziada. Bora. Deixa eu ver aqui. Se escondam, hein, galera. Se escondam, ó. Lembrando, galera, vale aqui por fora também, ó. É, vale aqui por fora, ok? Aqui pelos lados, só não vale na água. A regra, galera, não pode ficar segurando ataque, não pode lugar com TP, galera. Não pode lugar com TP, fechou? Não pode ficar se movimentando do lugar, se ficar se escondendo, ficar indo pra outro lugar, fechou?
Essas são as regras, galera. Por enquanto são essas. Alô, Konzika! E aí, eu TV Gamer? De boa, mano? É, espera aí, eu tô aqui, galera. Tô esperando o povo chegar e também tô esperando já dar a minha hora pra mim poder ir caçar vocês. Lembra quando você tinha 5? 5 inscritos? Caraca! 5 inscritos foi há muito tempo atrás, hein? 5K? 5K? Caraca! Você armar um pouco no seu servidor? Desde que não seja com script. Mas se você for script, só lhe hide pra mim, que daí eu dê. Eu tô brincando, tô brincando. Se bem, mano, que eu preciso de algumas hide, hein? 5K, caraca! Tu é meio antigão então, hein, mano? É, mano, tem muita pessoa aí no server, não tô conseguindo entrar. Eu quero entrar. Mano, tem que esperar alguém quitar, hein, mano, porque o server tá lotado, eu acho, hein? É porque você não tá conseguindo, porque o server está lotado. Pera aí, deixa eu ver aqui, hein? Tem nada pra mim, hein? Ele volta, eu ajudei o Ash a pegar 30 milhões. Eita, Shrek, boa! Eu tô vendo o comentário passado, hein, mano? Meu Deus, é. É, caixa, não consigo aceitar o pedido, eita. Eu já te mandei, será que por causa que eu tô com amizade máxima? Acho que é por isso, hein, eu devo ter pego amizade máxima, hein? Ele é o que? Eu, que foi? Pera aí, deixa eu tá fechando essa aba. Ai, me escondi? Posso ir, galera? Já vou, hein? É muito humilde, quê? Microfone, foi mal, galera. Bati no microfone, hein? Aqui, ó. Aí, bora. Go, body! Bora! Me escondi, ó. Quem for de pirata, eu vou tá matando, ok? Tem um portal user por aqui, então. Ó, quem que tá aqui já? Eu vi um homem. Não é pra tá TP aqui não, hein? Aí, rapaziada, não vale lugar de TP não, hein? Sei que tá, alguém vai tentar se esconder com TP. Já vou falando agora, ok? Não vale lugar com TP. Ei, o que eu ganhar de você? Pode me dar fruto depois? Oxe, mas como assim, mano? Depois? Como assim, mano? Ganhar de você? Me dar fruto depois. Que fruta, mano? Que fruta, hein? Ó, certeza que tem cara aqui por cima, hein? Esse é a casa foge muito. Ai, peraí. Tem cara por aqui, eu acho, hein? Aí, pronto, tô aqui. Quero ver cadê os caras, mano. Tem aqui não, hein? Tá, eu vou morrer aqui ainda, quer ver, mano? Ei, você tá me devendo uma domínio? Ai, Slinha, larga a mão de mentir, cara. Oxi, tá devendo uma domínio? Se eu já devi, mano, uma domínio pra você? Como que eu morri, mano? Eu não toquei no chão, mano. Como que eu morri? Tá, tem ninguém ali. Se eu tava devendo uma domínio pra você, mano, esqueça tudo, papai. Por causa que demorou muito, mano, já pra resgatar ela. E também tu faz tempo que tu não aparece nas lives, hein? Laulete. Eliminado. O primeiro eliminado, hein, Laulete. Parabéns, hein, mano. Achei já a casa. Achei outro por causa da casa. Rádio e a casa já foram. E o Shrek também, né? Opa, o TP também já foi. Mano, que é isso, cara? Vocês se escondem muito fraco, hein, galera? Que isso, hein? Se esconderam fraco agora, hein? Se esconderam um pouco, hein? Tá, já foi bastante dali, hein? Tá, agora aqui. Certeza que tem um cara aqui? Tá, tem ninguém aqui, hein? Que olha aqui o lugar que o Pitoco me mostrou aquele dia. Tem ninguém aqui também. Ele tava escondido. É, mas que eu não consegui me esconder. O Taberzinho não deixou eu em paz. Ô, Taberzinho. Por que, Taberzinho? Nossa, mano, se alguém viesse pra cá, mano, eu não ia achar, hein? Falta conseguir eu pra 1 milhão, pra... Eita, boa. 1 kill apenas. Tá, não tem ninguém por aqui ainda, né? Ok. Meu celular quebrou, eita. F. Tá, ó, falta o Hip Dark, falta. Falta o Anti Hunter, Hip Dark, que FX, lá. Ó, falta... 1, 2, 3. Falta 3 apenas, galera. Oi, cara, voltei. Opa, Breno. Opa, mano. Saiu aí? Eu nem tinha visto que tu tinha saído.
Peraí, galera. Tive um negócio aqui, me mandaram mensagem. Deixa eu ver quem me mandou mensagem. Dependendo de quem mandou mensagem, eu não vou nem ver. Tá, ninguém mandou mensagem. Eu fui achado? FX? Ainda não, FX. É que acho que posso voltar? Ash. Pode não, Ash. Senão eu teria que deixar todo mundo voltar, mano. Foi mal aí, hein? Tu podia se esconder de pirata, mano. Podia, mas tu quis ir da marinha. O Sky deve estar pela água, hein, mano. Fala sério, hein? Tá, tem ninguém aqui, ok. Opa, sei lá. Oxente, de boa? O que eu falei, mano? O que eu falei? Tem um cara aqui, ó. É o FX Fios. E aí, FX? E aí, Natalina? De boa, FX? Ok, aqui também não tem ninguém. De boa. O trapezinho não me deixava, entendi. Caixa, eu nunca ganhei nenhum sorteio, caraca. Sempre fala que eu ganhei um sorteio até hoje. Mano, galera, vocês sabem quem é o Apela Pato? Quem aí sabe quem é o Apela Pato, galera? Fala uma notícia pra vocês que eu... Quem é esse portal aqui, mano? Tinha dois caras no meu tava. Como assim, mano? Dois caras que você tava, hein? Que aí, galera? Conheço o Apela Pato, hein? Eu perro, que eu emperro feio. Vamos lá novamente. Aquele lá que grava Free Fire, hein? Que grava Free Fire, divulgado gratuito. Ai, olha o Apela Pato, você escapa. O Label foi F, hein? A, B, C e o Rádio Demon. Rádio Demon foi F, tá? Tem um Band 1T aí. O Hip Dark, já foi. Hip Dark e Band 1T até agora. Hip Dark e Band 1T, ok. Oi, mano, pode me ajudar a Red Buda? Putz, mano, agora não tô fazendo Red não, hein? Foi diferente isso? Sim, mano, isso que importa, né? Eu conheço? Então, mano, teve um dia aí, mano, que ele tava fazendo sorteio, mano. Tava fazendo sorteio de diamante. Diamante, cara. Diamante, acho que era 300, não sei. E daí, mano, eu fui lá, como eu sou muito sortudo, eu consegui ganhar, mano. Mas eu fiquei flodando muito, tipo assim. E não era pra flodar, era pra flodar só o Nick, mano. O ID, daí eu fui lá, ganhei e não consegui resgatar o diamante, porque eu não mandei meu ID. É incrível, mano, incrível. Cara, por favor, deixa eu voltar. Mano, mas tu sabe, né, que não tava lendo nada, né? Tava lendo nenhuma fruta, nem pá, né? Nossa. O cara tava me atrapalhando. A casa. Achei já, hein. Tem aí pedido, fechou, hein. Deixa eu voltar, please, não, Shrek. No, God, please, no. Tá bom, a casa, deixa você voltar. Só que eu já vou te achar, se eu te achar, você não vai voltar, não. A casa, achei a casa. Interessante, achei o casa, hein. Pode ter lá em cima também, né. Eu não sei se fui lá em cima. Já. Eu já fui aqui em cima já sim, hein? Tem ninguém por aqui não, tá? Legal. Opa, Dutch, de boa? Dutch. Não sei se falei certo, Dutch. Caraca, é o de ontem. Você nunca participou, mano? Ô, louco. Nunca participou nenhum esconde-esconde, rapaz. Mas comecei essas lives de esconde-esconde por quem, rapaziada? Se é o X, que é X, mano? Label. Deixa eu voltar, eu te dei dica. É, né, mano? Pena que eu não pedi nenhuma dica, né? Eu não pedi nenhuma dica. A casa. Tá, tem ninguém aqui, mano. O Label já foi, né? Hip Dark. E Bont 1. Ei, o Bont 1T usou o bug da parede. Ele tá trapaceando o Bont 1T. É, Bont 1T, tá trapaceando o Bont 1T.
Cadê você, Bounty Hunter? Agora eu pego o Bounty Hunter, hein? Ele tá trapaceando. Tá trapaceando o Bounty Hunter. Esse cara gosta de me atrapalhar. É, mano. Ele tá aqui. Bounty Hunter tá roubando! Ah! Ó, galera, quem ganhou? Olha quem ganhou! Olha quem ganhou! Belíssimo Bounty Hunter, né? Foi desclassificado, Bounty Hunter! Desclassificado! Parabéns, Bounty Hunter! Você foi desclassificado, mano! E agora restou, galera, o Hip Dark, hein, mano? Só restou o Hip Dark! Hip Dark! Parabéns, Hip Dark! Você foi o grande ganhador, hein, mano? Mandarinha de novo? Caixa, olha. Ah, ó, olha. Ah, meu Deus. Usei o hack. Mas, mano. Isso aí foi o bug mesmo? Como é que você fez? Não, Bounty Hunter. Você tava aqui, ó. Você tava ali dentro que eu vi. Tava. Foi. Roubou. Roubou, hein? Roubou que eu vi. Roubou, hein? Aqui, eu e você aí, eu dar outra chance pra ele. Pra ele quem? Ele tá de aqui. Não tava, mano. Então, peraí. Ó, Hip Dark e Bounty Hunter, venham até mim. Ó, galera, o primeiro que vem até mim vai ser desclassificado. Hip Dark e Bounty Hunter, venham até mim aí, mano. Que isso, Seila? Cadê o mandando dar pra banir a Seila aí, galera? Venham até mim, Hip Dark Bounty Hunter. Venham até mim, ok? Vamos ver, galera. Vamos ver se eles ainda caem nessa. Mandaram o link de novo, ok. É, não sei, quer dizer, se quiser sim, se quiser sim, mano. Brincadeirinha, brincadeira. Será que eles vão sair ou não, hein? É, parece que eles são mais espertos do que eu, hein? Ah, Hip Dark. Cadê o Hip Dark então, hein, mano? Ô, Hip Dark! Você não tá usando bug não, né, Hip Dark? Tá, Bounty Hunter. Você pensou que ia escapar, Bounty Hunter, mas você... Eu te achei já. E aí, XZ? É, Bounty Hunter foi eliminado. Ele pensa que não, eu não iria ver. Eu não iria ver ele, mas eu vi. Então, galera, o Hip Dark, ele foi o grande vencedor. Parabéns, Hip Dark. Parabéns, mano. Você foi o grande ganhador, hein? Vai fazer o sorteio? Não quero fazer o sorteio, mas depois, hein, mano. Passei a raiva pra recuperar Bounty, mas recuperou? Recuperou, recuperou. 30 milhões de marinha, caraca. É, mas me esconde bem, né? Sim, se escondeu bem, mas se não fosse por aquele X9 lá, você teria ganhado, hein, mano. Eu ainda falo, você teria ganhado, hein? Ganheiro. Recuperei, boa. Que você vai fazer o sorteio, rapaziada? Eu não sei, hein? Só que tem que ficar na live pra participar do sorteio, ok? Só quem vai estar. Só quem está na live vai estar participando do sorteio. Só nunca. Tá me entregando? Oxe, como assim se tu tá me entregando? Entendi não. Pera aí, galera. Acho que meu chat tá bugado. Tá não. Tô mandando mensagem nenhuma não, hein? Rapaziada, o que vocês querem agora, hein? Vocês querem o quê? É o PVP, galera. O PVP. Será que nós conseguimos pegar mais um Leviatã hoje, mano? Eu tava pensando aqui, será que nós pegar mais um Levi hoje? Será que nós tenta pegar mais um Levi até hoje? Nós podemos tentar, né? Bora tentar não. Tentar ou não tentar, hein? Esconde. Eu não curto tanto. Me desbaniçou, sei lá. Eu disse pra banir que eu parava. Dani Rosa, não se inscreva com duas contas não, pô. Bora PVP, PVP! Bora tentar pegar mais um Leviatã, mano. Tentar pegar mais um, ó. Mais umzinho, só que alguém vai ter que pagar. Ó, quem aí tem frag, galera? Quem aí tem frag pra pagar, hein?
Caixa bota PVP? Vou botar raid. E aí, caixa, seu... E aí, Pitoco? Pitoco não! Pocoyó! E aí, Pocoyó, como é que tá, mano? De boa? Olha o kit sem embolar. Tô vendo aqui, mano. Esse PVP eu levi. Pode ser raid também, não precisava de raid pra fazer um negócio, hein? Esse PVP eu levi. Bota raid! Tô pobre? Pobre do quê? Bora lá. Teleporte aqui pra nós, hein? Ó, oh, quero os Buda, hein, galera. Quero os Buda, hein. PVP, ó, oh, bora fazer o seguinte. Bora algumas raid. Pitoco, não falei Pitoco. Eu falei Pitoco, mano. Mas eu falei Pitoco porque eu me confundi. Eu confundi por causa que você e o Pitoco tem o mesmo nome, cara. Daí eu confundi você e ele foi mal aí. Mas e aí, Pocoyó? Normal, bora uma Dark. Tem um Buda Perm. Opa, rico, bora então, hein. Sou Buda, ó, oh, eu vou pedir, galera. Que o... Como é que é o nome desse aqui? O Bounty Hunter. Sai daí, Bounty Hunter. Sai daí, galera. Que dos Budas só, hein? Aí, vai aí, XZ. Tá com Buda. Tá, tem algum Buda aí? Eu também. Quem mais aí é Buda, hein? Tô suave, tô zoando. Tô de boas. E você? Tô de boas também, mano. Graças a Deus. Não tem mais ninguém que é Buda? O Salim, quem que era aqui, hein? Tá, mas bora então. Bora. Ó, nós temos que solar essa raid rápido, hein, mano. O server tá lotado? Não, não está lotado. Me desço, Buda. Nós já foi, hein, mano. Foi mal, hein. Nós já tá aqui. Oxi. 1, 2, 3, 4. Peraí. 1, 2, 3, 4. Ah, tá, mano. Não, eu jurei que era 5, cara. Tá no server privado? Tô sim, mano. Eu tô no meu, né? Não tô ouvindo, não. É no meu. Aí, bora. Mas aceita o pedido? Tá, nós já vai fazer outro esconde-esconde, hein, rapaziada. Vai ver essa, umas raids aqui, né, porque eu tenho... Acho que eu vou sair duas raids, não sei. Ô, Pocoyó, acho que pra pegar os 15 membros lá da crew, mano, não é só 30k de frag não, hein, acho que é mais, hein. Tô entendendo aí, fechou, mas aceita o pedido. Mano, eu já te mandei pedido, eu acho, hein, cara. Eu tenho que aceitar. Vou lá aceitar teu pedido, então, hein. Ih, olha lá, lagou. Ah, tá. Lagou, aí, bora. É 30k? É só 30k? Pelo que eu fiz, não deu 30k. Então tá, então bora. Bora continuar aqui, hein. Alguém tem oferta em 3 dragões e uma Léo? O que você quer por uma das dragões, hein, mano? Eu tenho oferta na dragon, hein. O que você quer pela dragon, hein? É, fazer um Sea Beast. Deixa eu fazer aqui meu calanguinho do mar. Aí, ó, tá aí meu calanguinho do mar. É 15x2, igual a 30. Tem 4 contas fake tua. Não, mano. O minha é com essa skin aqui, ó, mano. A minha skin é essa aqui, ó. Essa aqui, cowboy, ok? A minha skin é essa daí, fechou? Essa daí é a minha skin. Aê, GG demais. Vamos para a terceira ilha. Então, ainda as pessoas estão passando por você. É desse pessoal. Eu tô ligado, mano. Tô ligado quem que é essas pessoas aí. Eu sei todo mundo que é essas pessoas aí. Eles fizeram só por troll mesmo. Mas aí aceita o pedido. Tá, mano, já vou aceitar, hein. Eu só vou terminar as raids aqui, daí eu já vou lá, hein. Pra começar o pinto. Bora. Bill, bora, filho do Bill. Esse mesmo é antigo, hein. Bora, Bill. É, quem é amigo pode entrar ou pessoa específica? Mano, só quem é amigo, mano. Quem é amigo pode entrar, só que às vezes eu deixo só algumas pessoas específicas pra entrar no server. Porque os inscritos fazem muita zoeira aqui no server, tá ligado? Daí às vezes eu só deixo alguns entrar. Mas é bem raro isso eu fazer. Só que eu não vou gravar alguma coisa, tá ligado? Alguma coisa do tipo. Ô, oh, mano, essa raid dark é muito boa, mano. Ela acaba muito rápido, cara. Mano, impressão minha, os negócios vai ficando verde, mano. Nossa, não dá pra ver nada. Tá, acho que é impressão minha mesmo. Legal. Aqui nós vai ficar com 1087 de frag, né? Eu vou precisar de... Dessa raid mais uma, pra mim tá comprando mais um slot. Daí pra mim tá pegando mais. Galera, alguém sabe fazer... Alguém que... Aí, que se, sabe sair pra fazer conta, ó. Ó, eu tenho 20 membros na crew. Eu ainda preciso de mais 10 negócio. 10 vezes 2. Quantos que é 10 vezes 2? Não, 12 vezes 10. É 20, né? 20k eu ainda preciso. Caraca, 20k. Caraca, fiz uma conta, caramba. Então o server tá lotado, o server tá lotado, hein, mano. É 20k mesmo? Não sei, acho que não é 20k não, hein. Ou deve ser, nem sei agora.
Aí, rapaziada, bora lá, hein? Geralmente dando no like, hein? Eu entro na crio, mano, que pra entrar na crio, mano, precisa ter 30 milhões, hein? É 200? Oxe, é 200? Como assim é 200? Peraí, rapaziada. Ah, tristeza. Aí, peraí, galera. Só vou falar um negócio aqui e já volto, hein? Rapidão. Na... Aê, pronto, aê. Aê, bora, rapaziada. É 10 e 2 caixas do BR20K. Eu acho que eu fiz as contas erradas, né, galera? Eu acho, hein? Eu fiz totalmente errado, né? É, tá, deixa eu pensar aqui então. Ó, uma é 2K, duas é 4K, três é. É. 6K. 4 é 8K, 10K. 5 é 10K, tá. Daí. É, tá certo, galera. Não, é 10K só que eu preciso. Caraca, é 10K de frag? Não. Ah, eu não sei, mano. Eu não faço a mínima ideia, cara. Minha cabeça não dá pra fazer conta agora, não, mano. Quando eu tô jogando, eu não consigo fazer conta, não, hein. Mas eu não sou tão burro assim na escola, não, hein, galera. Relaxem, hein. Eu sou até que um pouco esperto, hein. Eu sou o melhor dessa... Tô brincando. Aí, bora. É, vi, cheguei muito tarde. E aí, Matsu? Chegou... Não chegou tanto, cara. Chegou uma hora e 39 de tarde. E tirar um T-Rex no meu inventário. Teve os eventos que você falou? Mano, ainda não, cara. É, os quais eventos você tá falando? Mas nós pegamos o Leviatã hoje, mas os... O sorteio, o torneio de PVP, hoje que eu falei... Hoje iria ter sorteio, torneio de PVP, eu não sei se hoje teria. Mas eu vou deixar pra outro dia, eu acho. Aí, bora mais uma, hein, rapaziada. Bora a última, hein, a última. Deixa eu... Tá pagando aqui? Nós vamos ficar... Ah, o sorteio da Dragon, essas coisas aí. Ah, não, verdade, galera. Esqueci de falar pra vocês uma coisa, ó. O sorteio da Dragon ou da Dog vai ser de PVP, galera. Vai ser torneio, esqueci de falar isso pra vocês. Até porque se vocês olharem ali no final do título da live, tá escrito PVP, galera. Então vai ser de PVP, fechou? Ou da Dragon ou da Dog. Esqueci. Ó, tipo assim, o da Dog ou da Dragon vai ser... Um desses dois vai ser de sorteio normal e o outro vai ser de PVP, galera. Ah, já perdi. Não, mano, porque eu não sei quem vai participar, tá ligado? Eu não sei quem vai participar. Mas vai ser legal, igual aquele já foi. E o sorteio dos membros? Ô, verdade, hein, mano. Tem que fazer o sorteio dos membros, hein. Ainda tem, hein. Eu vou fazer depois, hein. Mais depois. Querem que faça agora, mano? Vou esperar um pouco mais de pessoas chegar na live. Tá com duas pessoas agora. Um pouco mais de pessoas chegar na live da NZ, hein. PVP, eu gosto. Então você vai gostar, hein. Do torneiozinho, hein. Aquele dia, aquele torneio lá, o Matsu ganhou o torneio. Eu dei uns pro play lá. Será que hoje ele ganha de novo? Ah, mas ele tá sem PC, então acho que seria um pouco difícil. Porque no mobile é horrível de jogar. Só se ele for um pro player avançado no mobile, aí sim. Então, não sei. Eu voltei, e aí, Ben, como é que você tá, mano, de boa? Opa, Iago Dias, como é que você tá, mano, de boa? Negócio é o Matsu. É, que o Matsu já ganhou bastante PVP, hein. Eu tô no PC da minha irmã. Ah, então... Dá sim, eu acho. Negócio é o Matsu e o Pocoyo. Não, mano, pior que é... Ó, quem é aqui que é bom? É, o Matsu é bom. Eu não sei se o XZ é bom. Deve ser. Acho que é bom, sim. Ó, o Pocoyo é bom. O Lauliette, mano, tá de Kitsune, então deve ser bom. O FX Seals é bom, mano. E acho que são esses que são bons, mano. É hoje o torneio? Sim, rapaziada. É hoje o torneio, hein. Vocês viram a thumbnail, galera? Eu tentei fazer uma thumbnail boa, só que eu não sou especial assim fazer. Daí eu não consigo fazer. Quer chamar eu pra crio? Vou chamar, mano. Vou chamar. Eu só vou terminar essa raid aqui. Vai me comprar mais um espaço, daí eu já te chamo, fechou? Só, é. É, tem poucos, galera. Eu sou em PVP? Ah, você pode estar ganhando... Chama pra mim. Chamar pra mim no PVP? Como assim chamar pra você no PVP, hein? Posso participar? Mano, todo mundo que quiser participar do sorteio... Ó, não. Só pode participar, mano, do sorteio de PVP... Quem entra no servidor? Ai, lembrei a palavra. Comprei 8x filé. Que isso, mano, 8x filé. Eu vou tá avisando, galera. Parabéns pelo PK, pouco, real, mano. É. Perdi pra mim no x1 de Skilled.
Aí, rapaziada, eu vou estar avisando lá no Discord também, ó, que vai começar o sorteio. Quando for começar o sorteio da Dragon ou qualquer coisa do tipo, eu vou estar avisando lá, porque é óbvio, né? Porque o povo tem que vir, né? Porque eu não vou fazer um sorteio com apenas 12 pessoas na live, igual eu tava antes. Tem que ter mais pessoas pra eles terem chance de participar. Rapaz, ô XD, você é bom no PVP, XD? Agora a bola tá verde, mano. Antes ela tava preta, agora ela tá verde. Impressionante. É, caixa, joga pra mim? Oxi, se tu não é bom, mano, imagina eu, cara. Se tu não é bom, imagina eu, hein? Joga pra mim jogar o PVP pra tu, é? Eu sou muito bom. Sim? Ah, então... Eu sou muito bom, então, pô? Confia no teu potencial, mano, que tu consegue, hein? Eu confio, cara. O primeiro vai ser o torneio ou o sorteio. Qual vocês preferem, mano? Torneio de PVP ou não? Menos queda de FPS. Fechou. Vamos torneio skill, Matsu. Ô, Pocoyó! Vai ser um V1, fechou, mano. Mas é eu que vou escolher as duplas. Talvez eu... Eu vou estar escolhendo os bom com bom e ruim com ruim, né? Quem foi ruim no PVP. Igual eu fiz naquele outro lá. Ele fez o PVP valendo Doggy. Porque Doggy é a melhor fruta do PVP. Mas, mano, é que tipo assim... Só quem vai estar participando do PVP vai poder escolher, tá ligado? Corrida? Oxe, corrida o quê? Quem tiver no server, vai ser eles vão escolher a fruta que eles... Na real, mano, quem ganhar, ó. Bora fazer igual o Matsu deu a ideia daquele dia. Quem ganhar o PVP vai estar podendo escolher qual fruta ele vai querer, tá ligado? Acho que seria melhor, né? Corrida. Como assim, mano? Corrida. Torneio de corrida eu vou ganhar. Ah, torneio eu tocou. Torneio de corrida é fácil, né, cara? É easy. É só pegar uma portal e pronto. Aí, bora arregaçar. Ô, leva ele pra aquele lado, não. Taca ele aqui pra parede, mano. Bora ficar clicando só. PVP, mano? PVP, bora. A live. Fechou, Pocoyó. Fechou, mano. Se eu ganhasse, eu ia ser Doug. Se chama assim um Leo Runner, Kitsune Runner, caraca, boa. Mas é um Kitsune... Ah, o Kitsune Runner também amassou, boa. Eu vou até te convidando aí, Matsu, já, calma aí, só terminar essa rede aqui, daí eu vou te convidar. Aí, GG, não, calma aí, só matar mais esse NPC, aí pronto. Mas não vai estar aqui de fruta, eu vou estar falando algumas frutas, galera, que não vai estar podendo usar, tá ligado? Algumas espadas também, que são muito roubadas. Caraca, mano, mas ainda não... Aí, pronto, GG, 2k de frag, posso comprar mais uma já. Onde é que compra, galera? Ah, tá. É lá no cemitério. Cemitério aqui. Eu vou estar comprando mais um slot. Se eu ganhar, portal é minha, filho. Como assim? Portal. Vou baixar o bloco normal. Fecha, mano. Vai lá. Vem, slot, seu cocô. Que isso? Farpas e farpas, hein, Pocoyó? Tá farpando o mato, cara. Fica tentando... Um hamburgão. Que isso, Matos? Tu tá comendo um hambúrguer e nem me dá um pedaço, cara. Tá igual o Eric, ele comeu 2 hambúrguer ontem. Não sei se foi o Eric. Foi você, peixezinho, ou foi o Eric, hein? Tá, já estamos com 21 membros extras. Legal. Bora, galera. Deixa eu tá virando aqui marinha pra tá te convidando. Não consigo matar o Leo nem Kitsune. Macoyer mesmo. Aí, bora, deixa... Galera, vocês querem o sorteio, o torneio de PVP, mas depois ou agora, hein? O sorteio também dos negócios lá, hein? Mas depois ou agora, hein? Aqui, ó. 18/21. Legal. MC underline Max. É assim? Deixa eu ver aqui. MCK... Ah, não. Que eu tô colocando aqui? MCK... Se... Caico. Aí, pronto. Aí, convidei aí, mano. É, agora, sorteio. Agora. É, mano, você poderia me mandar salve? Tá salvando Leandro Vinícius. É nóis, mano. Convidei aí, Matos. Aê, 19/21, legal. Ô, Matos, depois tu consegue entrar pela tua outra conta lá, mano? Você tem minhas 3 contas da DD? Eu tenho. Ah, não, mas a Kaique Gamer Brazuca já entrou, mano. A Kaique Gamer Brazuca já entrou. Que o Vini entrou lá. Vocês estão tentando me matar, cara? Vocês querem que eu dê um 4 kill aqui? Então tá, vou dar um 4 kill aqui, ó. Vou matar todos vocês agora. Vocês pediram? É, mano, sou o seu fã, cara. Obrigado pelo salve. Que isso, cara? É nóis. Vai ter V4 aqui, eu vou matar todos vocês.
Nu? Nu, matei um. Matei dois. Tirei bonte. Ah, não. É, Laulete. Me atacaram, Laulete. Eu tava legítima defesa, né, mano? É aquilo. Poxa, mano. Me perdoa, King. Não... Me perdoa, me perdoa. Eu não fiz nada. Tô zoando, tô brincando. Não era pra... Não era pra... Caixa exterminou. Eu sou o exterminador do futuro, tá ligado? No caso, três. Ah, e você também, viu? Aí, bora lá, rapaziada. Eu vou tá virando marinheiro aqui. E você... E eu acho que nós vai estar fazendo agora isso, hein? Ah, não, tem... Sei lá, mano. Tá, peraí. Sei lá, mano. Crack. Convidar. Ah, convidei, Matsu. É, aceita amizade, que isso? Tá falando palavrão? Eu já não aceito não, hein? Mano, que maravilhazinha de crio, mano. Que é isso, cara? Crio maravilhosa. 20/21. Eu tenho que... Tem mais espaço só pra mais um, mano. Eu tenho que... Tu entrou mesmo, Matsu? Alguém saiu, uma impressão minha, mano. Acho que alguém saiu, hein, mano. Acho que alguém saiu, cara. Bem na hora que eu convidei, saiu. Peraí, o sei lá, mano, ainda não entrou. Sei lá, mano, já entrou? Não entrou, não. Sei lá, mano, entrou, não, entrou, não. É, bom, voltei aí, Gustavo, de boa, mano. Acho que eu posso entrar na crio? Mano, é que tipo assim, mano, só 30 milhões entra, entendeu? Só quem é 30 mil entra. Ui, peraí, eu tô adicionando os caras na crio, hein, galera. Daí já começa, hein. Ô, Matsu, eu acho que tu não entrou na crio, não, hein, Matsu. Valeu pelo salve, é nóis, mano. Sei lá, mano, sei lá, mano, sei lá, mano, sei lá, mano. É, tu não entra na creu, hein, Matsu. Eu saí! Tô louco, Igor. Saiu por quê? Mas cadê, mano? Sei lá, mano, aqui. Igor X, tá aqui ainda. Saiu o quê? Entrou não, mano. Sei lá, mano. Cac. Jogador está na equipe pirata. Entra aí de novo que eu vou estar convidando. Oxi, não entrou. Ué. Não entendi agora. Tinha entrado e saiu do nada. Igor tentando mentir. Convidar. Acho que eu expulsei, sabia? Eu expulsei. Acho que eu cliquei em expulsar sem querer, hein? Não sei. 3, 2, 1, fábrica. Spawnou fábrica? Aê! Que isso? Tá bonito isso, hein? Tá bonito. O Pato tem que recuperar bonte e o Luca... Luca Stars. A gente tem que recuperar bonte também, hein? Tá. Pera aí, rapaziada. Eu vou tá adicionando mais um. Cara, as ideias... Yuki XD, eu vou estar adicionando agora, hein? Calma aí, calma aí, calma aí. Rapaziada, eu já volto pra esse server, hein? Eu já volto, só vou estar adicionando mais um carinha na crew. Porque em breve, galera, daqui a alguns dias já, eu acho daqui em... Acho que 5 ou 4 ou 6 dias. Chama logo. Ah, o Red Demon. Putz, o cara entrou quando eu saí do server, mano. Eu entrei por link, mano. O cara entrou no server quando eu saí, mano. Foi mal aí, Jonathan. Eu já vou entrar no server de novo. Ah, você pediu de amizade? Calma aí, rapaziada. Já vou, hein? E aí, meu peixe? Apareceu agora, chama. Caraca, eu não vi o teu comentário, hein, Jonathan? Foi mal, hein, cara? Eu não vi teu comentário, hein? Eu vou tá entrando. Eu tô aqui no servidor do Vini. Eu vou tá entrando aí já, hein? Ah, você pediu de amizade? Mano, qual é seu nick, hein? As ideias. Acabou da PVP? Bora. Mas eu não sou tão bom assim. Na real, eu sou horrível no PVP, né? Eita, rapaziada, estamos com 11.049 inscritos, hein? Falta apenas um para 11.050, hein? E o que... Pô, deixa eu ver aqui o nick dele. Hip underline dark dark OFTH. Aí. Deixa eu ver. Aí, valeu. Aí, mano. É nóis, valeu. É nóis, aí. Aê, o que eu ganho de você me convidar para a sua tripulação? O quê? Convidar? Se você ganhar, eu te convido para a tripulação? Não. Criar um servidor privado? Caixa, não consegui aceitar essa amizade? Eu vou tirar alguém aqui da amizade e tu aceita, pode ser? Aí, configuração do server, deixa aqui amizades. Eu vou ter que fazer mais duas raids, hein, galera? Vou ter que fazer mais duas raids porque a Crio já lotou, hein, para convidar o Jonathan. Não vai estar para convidar tu, hein? Se eu não fazer duas raids. Então, bora lá, hein? É, o que né, você tá aceitando... Meu... Galera, qual é o nick de vocês, hein? Pra mim tá aceitando vocês, hein? Aí, tô aqui, hein? Experiência capitã... Queria muito a Doug. Ah, vai que o cara ganha o PVP do negócio lá, daí ele ganha a Doug, hein? Que isso, que isso, que? Caixa,
É, te tirou o DDD. Ah, não, Jojo, o que foi, mano? Não. Tô até revigorando. Treinei hoje, né? Tô até revigorando. Ô, Matos, pode treinar, né, mano? Não sei se você jogou hoje, mas é hoje, hein? É hoje, cara. Você vai estar jogando com o XD. Se o Jonathan vai participar, não sei. O Pocoyó. Eles podem estar te amassando. Ou também, se você não passa, tu dá uma falhada e um. E tipo, tu cai com um cara ruinzinho. Apareceu o Nick. Ou um fã da um cactus, é esse? Sim, mano. Aê, Jonathan, eu vou tá fazendo raid aqui pra mim tá conseguindo te chamar, fechou, mano? Fechou? Tá, quem aí tá de Buda? Quem aí tá de Buda? Quem aí tá de Buda? Ó, quem tá de Buda vem para o meu lado. Fala, Buti! Fala, Pietro, de boa? Seu boteco. Tomou 3/3 pra mim esses dias, né? Eu ainda tô com ADM, sim, pô. Sempre sou lembrado. É, pô. Ontem da escola eu fui direto trabalhar. Caraca, sempre sou lembrado. Sim, cara. Você nos ajudou demais, né? Naquele speak, tá ligado? Tá. Ó, dois Buda aqui já. Cadê o outro, hein? Cadê o outro Buda, hein? Eu quero três Buda aqui com nós, hein? Três Buda aqui com nós, hein? Cadê? Ô, XD, vem cá, XD, pra nós tá aí no raid. Que isso, cara? Que isso, Rip Dark? Eu tô de Buda, tá de Buda? Então vem aqui pro meu lado, mano. Vem pro meu lado, já tem o teu AD. Peraí, deixa eu ver um negócio aqui. Mata a caixa à vontade. Aí, pronto, bora. Raid, aí, peraí, eu vou equipar a Buda, daí nós já vai tudo, hein? Aqui, o LKXZ, tá. Um, dois. Cadê o outro Buda? Tinha mais um Buda, hein, mano, mas ele não entrou pro teleporte, hein? Ah, tá, ele entrou sim. Tá, ó, galera. É. O. Quem que é? O Jonathan. Jonathan. Jonathan, sai aí. Pro Buda entrar. Essa é pro Buda entrar. Aê! É, nem dá eu participar de sorteio. Por quê, mano? Aqui. Bomba. Aê, bora. Fruta bombe. Normal. Próximo. Oh, não. Pera aí, espere não. Se quiser PVP, bora. Próximo. Dark. Aê, bora. E aí, Caixa? E aí, Juan Rodrigues? Como é que você tá, mano? De boa? Depois da raid. Nós tem que ir duas raids, hein, mano. Nós vai solar rapidão, porque é três Buda aqui, cara. É três Buda. Que isso, cara? Que é isso, mano? Daqui vai ser rápido, hein? Manda um Pen Buda. E aí, eu raid para você. Não entendi o que você falou, hein, mano. Me adiciona sim, hein, mano. No cara, isso aqui vai ser muito rápido, hein? Spawna Sea Beast aí, hein? Tem o Sea Beast pra invocar em spawn aí. Sou o Nif! Você é o Nif Tali? Nif Tali? Meu nick é Arthur2021. Tá, mano, calma aí, eu já vou lá te adicionar. Só terminar essa raid mais uma, daí eu já vou lá te adicionar. Pode ser? Não, galera, tô ansioso, hein? Caixa, quer 20 mil reais? Agora, papai! Eu quero sim, hein? Me dê, papai! Eu quero, eu gosto. Eu só vou raid sozinho? Isso é script, é? Aí, rapaziada. Quem aí tá ansioso, hein, pro sorteio do PVP, hein? Pro torneio do PVP na real, hein? Cara, eu tô ansiosaço, hein, mano? Porque eu também vou participar, né? Eu também vou mostrar o que que eu tenho, meu potencial. Quero mostrar meu potencial também, né? Vou amassar todo mundo, cara. E se eu ganhar, eu quero uma fruta de cada um, hein? Peguei um Fênix no giro. Que isso, boa. Pior que eu tenho que girar a fruta, hein? Agora é 19h57. Vou mandar torneio. Ô, Igor, você vai participar do torneio, mano? Peguei um Fênix no giro. Mano, daqui uns dias, sorteio do PVP. Ô, Hunter, vai ter um sorteio de PVP e um sorteio do normal. Caixa, oi. Eu posso sorrir também? Pode. Lembrando, galera, pra quem tiver um PC ruim e pra não lagar tanto, nós vai estar indo lá no CA1, ok? Opa, Gustavo. De boa? Aí, bora. Quarta ilha, não, terceira ilha. Caixa, entra no meu server. Girei uma Dragon. Nem ferrando, mano, que tu girou uma Dragon. Ó, se tu não tiver girado uma Dragon mesmo, mano, vou te dar ban, tá? Se tu não tiver girado uma Dragon, vou te dar ban, pode ser? Pode ser? É, eu deixa só o Zone de PVP participar. Não, pô. Todo mundo tem que ter um gostinho, né? XD acho que me ganha. Será?
Nossa, esse abismo é mó bonito, hein? Sou muito lagado. Relaxa, mano. Se tu for o PVP mesmo, tu vai cair com um cara ruim, não bom. Nossa, tirou uma dragon. Mano, mas nem tem como tirar a dragon. Eu lembrei agora, nem tem. Tá, eu vou participar, mas vou participar. Lembrando, galera, se o teu celular... Se você tiver muito lagado, eu mesmo não vou deixar você participar, entendeu? Porque vai estar ocupando uma vaga e talvez você vai morrer muito rápido, né? Porque você pode estar lagado. Se tiver lagado, né? E daí, quando começar os PVP lá, eu vou estar falando as regras dos PVP. O que foi, mano, do Gamer? Tá, tá triste, mano? Verdade, tá ligado? Eu lembro antigamente que o estrelinho aí... Ele era bem lagado, hein? Caraca, agora que eu fui ver que o Estelinha tá até hoje com a minha foto. Estelinha, essa foto aí, Estelinha. Não vai trocar, não? Cachaço BR. Confia! Confia o quê? Ai, cadê o outro? Ah, tá. É o pequeno. Ah, tá. Caixão tem Giramate Rex. Caraca, mano. O Pitou que girou Mate Rex hoje, hein? Cara, sortudo, hein, cara? Sortudaço, hein? Já imaginei a dragon, vou ter que sair. Ah, não sei não, hein? Acho que é fake net, hein? Não sou acostumado a jogar jogo olhando pro teclado. Ah, você joga olhando pro teclado? Cara, antigamente, mano, eu lembro, cara. Mano, era muito legal antigamente. Tipo assim, eu não sabia jogar no PC. Quem aí lembra, galera? Quem aí lembra? Quem aí lembra que eu não sabia jogar no PC, mano? E tava no início quando eu ficava, tipo... Pra tirar o PVP, em vez de me clicar nas teclas, eu ficava clicando aqui, galera. Eu ficava puxando a espada aqui, hein? Pra clicar ali, hein? Voltei, galera. Voltei. Tá farmando no seu servidor? Fechou, mano. Aí, ó. GG, mano. Agora. 8 minutos ainda. Nós temos que solar esse boss em menos de 8 minutos, hein? Em menos os 30 segundos. Será que nós consegue? É 4 Buda, mano. É 4 Buda. Dá tempo, hein? No! Que isso, cara? Olha a vida desse boss, mano. Tá diluindo. Tá diluindo, galera. Pega a visão. Tô esperando pra raid, ok. Nó, vapo. Nó, eu não consegui pegar o boss ainda, hein? Tá, mas tá de boa. Só tem inscrito? Que isso, mano? É nóis, hein? Valeu. Aí, acabou? Não, não acabou, não. Nó, a gente passou dos 8 minutos, hein? Cara, eu vou ter que sair. Tchau, falou, mano. Ah, lembrando, galera. É, vai ter sorteio ainda hoje, hein? Vai ter o sorteio lá ainda hoje. Então, é melhor vocês não saírem tão cedo, hein? Aí, a raid bugou, eu acho. Ah, não, tem um lá em cima. Nossa, que bicho safado. Tá lá em cima. Aqui, ó. O que esse cara tá fazendo aqui em cima, mano? Aê, caiu de novo aqui. Aí. Eita, 21 pessoas na live, hein, rapaziada? Ó, eu acho, galera, que eu vou tá doando os membros já, hein? Eu vou tá doando os membros já, hein? Depois dessa live aqui que eu vou tá fazendo, eu vou tá doando os membros, pode ser? Ai, raid. Bora. É, que foi? Vamos, Matos. Deixa eu ver aqui, ó. 2 Buda. Falta 1 Buda, hein, galera. Quem vai vir? É, XZ vai vir ainda ou não? Ah, tá. Ele vai tirar PVP. É, pera também. Uou, fechou aí, Cadu. Vem logo, mano. Vai não? Fechou. Não sou o Buda, mas sou o Raid. Mano, o cara já tá vendo, hein, mano. Tá aqui do meu lado assistindo comigo, olha aí. Tua gata? Tua gata que tu quer dizer? É tua namorada ou é animal mesmo? Que... Eu não entendo, né? Eita, rapaziada. Estamos com 555 likes, hein, rapaziada. Aí sim, 56, na real. Sai daqui ou saiu mesmo, mano? Acredito que tá bugada pra mim, não tá aparecendo não, hein? Sai aí, mano! Ai, Igor, agora vai ter que esperar, hein? Vou ter que...
Vou ter que... Pera aí. Oxi, massa o quê? Oxi. Medê, atendo sim, mano. Conversar. Normal. Aí, pronto. Normal. Próximo, próximo. Spider. Não, voltar. Caraca, mano. Tô conseguindo acertar esse meu dedo. Dark, trocar com player. Aí, pronto. Aí, rapaziada. Vocês conseguem salvar sozinho, galera? Sem eu? Fechou, fechou, é Hunter. Ó, galera, eu vou estar adicionando vocês depois que eu terminar a side, pode ser? Porque agora eu não consigo mesmo, hein? Aí, bora, começou. Boa, go, bora. Vou participar, mas sou meio butzinho. Relaxa, mano. Se tu for meio butzinho, tu vai cair com cara butzinho. Na real, pelo teu bonde, tu vai cair com os caras, tá ligado? Se o cara for 30 milhões de bonde, ele vai cair com o cara que é 30 milhões de bonde ou perto do bonde dele. Tipo ali, esses caras ali. Entendeu? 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 Entendeu, venho? Tô usando. Vem, não, né? Ele matou lá. O Igor tá pro PVP e matou o cara. Que cara, hein, mano? Achei que foi Randall. Easy. Que isso? Eu acho que consegui matar só um 20 milhões. Acho que eu consigo matar um 20 milhões. Será? Será, mano? O EDS, o que aconteceu? O Igor matou o EDS. O Igor, matou o EDS mesmo? É Igor. Ô, galera, não é pra vocês ficarem se matando não, hein? Não é pra matar os caras sem pedir PVP, hein? Ai, cadê? Caixa, eu soltei igual assim, mas eu peguei isso. É, no mobile, não PC, jogo menos que alguém que dois igual assim. Ah, mano, se tu for 3 igual assim, tu vai cair com alguém que seja perto do teu bunch, hein? Se não aparecer lá é porque eu fui dormir, porque amanhã eu não tenho... Eu tenho aula, fechou? Fechou, fechou, mano. De boa. É, voltei, caixa. Terminei os 12 estudos. Eita, mano, boa. Pera aí. Só terminar aqui de comer, hein, rapaziada. Daí eu já começo a falar mais, hein. Ah, mão pra bot do céu. Que isso, cara? Igor trabalhou meu PVP com XC e perdeu 70k de bot. Que isso, Igor? Caraca, 70? Muita coisa, hein? Morreu duas vezes, então. Lá ele? Lá ele o quê? Vem novinho, eu sou. Oi, fazer PVP com... Oi, fazer comigo o PVP. Eu tenho 3.9. Boa. Mano, cadê o outro Buda, cara? Ah, que folgado, tu vai ficar aí mesmo, cara? Ô, oh, vem solar raid aí, mano. Bora, bora, bora. Ah lá, aquele Buda, mano, ah lá, que folgado. Ah lá, ah, Zé, nova pra mim, o cara vem pra raid. Pra ficar ali, na folga. Vixe, menos 200, caraca. O que você tá comendo, mano? Tô comendo pão com ovo e iogurte. Zé é uma maravilha. Que raid é essa, mano? É a raid que lançou o update, chegou. A update chegou, entendeu? Daí agora lançou essa raid aqui. Que é a raid da... Deixa eu lembrar aqui qual... É do que mesmo? É a raid do... É da Uma Celestial, né? É a Uma Celestial. Raid da Uma Celestial. Daí eu tô despertando ela. Porque... É... Me deram uma fruta, entendeu? A Uma Celestial. Daí agora eu tô despertando ela, tá ligado? Ela tá no meu inventário ali. Depois eu tiro. Aí, bora, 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 rapaziada. E aí, cara, cheguei agora. E aí, Enzo? Demorou, hein, mano? Demorou. O Luizinho vai voltar pra 29,7.
Aí, bora, bora, bora. Já estamos na última ilha, hein, galera. É, tem 10 borrachas agora, mentira. Raid lá, uma celestial, é real, cara. Igor vai voltar pra 2,7. Ih, vai voltar? Não, né? Já voltou. É, cheguei, mas vou embora. Falou, mano. Falou, adeus. Adeus. É isso, cara. É isso. Já estamos aqui no boss, mano. Eu vou ficar derrotando o boss por enquanto que eles estão ali. Matando os NPC ali embaixo, hein. Uma celestial existe? Sim, mano. Existe sim. Lançou hoje, cara. Para de pegar pelado, meu Deus. Caixa, o primeiro será torneio sorteio. Mano, eu não sei, mano. Depende. Aí. Ih, olha lá, o chefão teleportou lá pra cima. Aí, voltou. Aí, bora, bora, bora. Bora XD. O Mano Celestial lançou hoje, pô. O Mano Celestial tá mó ruim, cara. Tá mó ruim. Aí, pronto, terminei, galera. Mais dois Califrag aqui. Legal. Agora, bora lá pra o cemitério de novo. O cemitério. O Mano Celestial, caramba. É, o Mano Celestial terminada, galera. Legal. O Mano Celestial, terminei aqui a raiz de tal Mano Celestial. Agora, deixa eu comprar aqui de pra Crio. Um negócio pra Crio, legal. Comprei. Aqui, deixa eu quitar aqui, mano, do server rapidão e já volto, hein. Porque tava bugado a Crio. Deixa eu chamar agora o carinha que eu ia chamar pra Crio. Acho que ele saiu, né, mano? É, ele saiu, infelizmente, tá. Me adiciona, por favor, Nick. Ok, mano, vou te adicionar sim. Eu vou estar adicionando vocês, hein, galera. Agora que eu terminei a raid, não tenho mais nada a fazer. Daí, nós começamos os torneios, galera. E sorteio também, né? Aí, cancelar. Aí, pronto, bora. Aê, pronto. E tá, mano. Parece que alguma pessoa saiu da... Ah, tá, o Igor. Igor X. Deixa eu ver aqui o nick do Igor. Como é que tem o nick aí? Aê, vai me adicionar aí. É, agora vai te adicionar assim, mano. Agora sem enrolação, vou estar te adicionando aqui, hein. Igor X, Igor X, 12304. Aê, aceita, aceita, Igor. Aceita, Igor. Aê, manda aí. Melhor eu correr, cara. Ele não ouviu o chat, que foi? Deixa eu ver aqui, mano, deixa eu ver aqui. Melhor eu correr pra tá pegando essa fruta, mano. Porque tá lá no... Ixi, já sei até onde que tá, mano. Ai, mano, F. Eu troquei aqui de pela... Permiporta. Caraca, Permiporta, ô, louco. Acho que tá pra lá, ó, mano. Tá lá, é, tá lá mesmo. Aqui, ó. Fortaleza Invernal. Tá aqui mesmo, acertei. GG. Mano, nem ferrando, cara. Nem ferrando. Uma bura. GG, mano. Caixa, eu não pego um Party X ou Kitsune. Ah, mano, você que sabe, hein? Fruta era Buda, cara. Buda. Eu amo. Que isso, cara? Buda. GG, mano. GG. Medalha. Nem eu tenho. Voltei, voltei, galera. Eu tava terminando de comer, hein? Foi mal aí, hein? Estava terminando de comer um pão com ovo aqui. Mas tá, mano, vou estar armazenando essa bunda aqui, cara. A bunda é top, né? Tá ligado? Ô, Igor, aceita a Crio aí, Igor. Aceita aí, aceita aí, Igor. Cadê você, Igor? Igor ainda não entrou, hein? Cadê o Igor, hein? É, Igor, entra na Crio. Igor, entra na Crio. Lá ele. Lá ele o quê?
Vou girar, fecha, mano, gira aí. Ô, oh, verdade, né, mano? Também vou girar. Ali veio uma bura, mano. Agora eu vou ver o que vai vir aqui, ó, agora. Deixa eu ver aqui. Rapaziada, eu vou estar avisando lá no... Mano, nem ferrando, cara. Nem ferrando. Segunda Buda, cara. Nem ferrando. Que cagada, cara. Mano, segunda Buda, cara. Caraca. Não, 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 não. Não, mano. Segunda Buda, galera. Caraca. Mano, que sorte. ST Patrick Luke. Que é Patrick Luke? Ai, cara. Me dá, não tenho? Me dá, não tenho. Eu não sei pra quem. Eu não sei se eu vou dar ou se eu não dou, mano. Sorte pura, então, né, mano? Eu tenho perma, então vou dar pra alguém aqui. Ó. Não sei se eu dou pro Matos. Eu dropo pro Matos, será? Acho que eu vou dropar, hein? Eu vou tá dropando, ó. Ó, eu vou tá dropando, galera. E vocês vão tá pegando, fechou? Aí, Matos. Você pediu a fruta, mas eu vou estar dropando, pô. Primeiro que... Ah, mas ele tá de gol, aí ele... Matsu é rico, verdade, né? O Matsu, ele vem de fruta, cara. O que, que ele vai querer com uma Buda? Pra colocar no estoque dele, é? Ah, sai fora. Pera aí, rapaziada. Deixa eu cometer o operário. Oh, pera aí, eu preciso muito desse boss gem dele ali. Meteu um reset aqui também, ó. Pera aí, cadê esse bicho, hein, mano? Já vou matar meu bicho? Mata meu boss não, hein, rapaziada. Cadê? Eu ainda não tenho a capa, mano, dele. Eu tenho a capa do Barba Negra, mas não tenho a dele, hein, mano. É incrível. Tá me matando mesmo, Igor. Vai me matar com a fruta mesmo, Igor. Aqui, eu vou estar dropando, hein. Vou dropar. Calma aí, ó. Deixa eu ir pra outro lugar. Que isso, cara? Que é isso? Tamo batendo, rapaziada. Não bate eu em não, pô. Não bate em mim, não. Deixa eu ir lá pra algum lugar. Alimenta seu filho? Não, pô, meu filho tá alimentado desde aquele dia já, ó. Eu vou tá dando TP aqui pro lugar que eu tô negociado. Para aí de soltar ataque, rapaziada. Para de soltar ataque aí, fechou? Ó, o primeiro, galera, o primeiro que vem até onde que eu tô vai tá ganhando a fruta, fechou? O primeiro, ó, quero ver quem vai ser o primeiro, hein? Me dê logo, mano, calma aí, mano. O primeiro, hein? Deixa eu tá dando TP. O primeiro, ó, deixa eu ver aqui. Ok, ok, tô aqui, ó. Vou tá esperando alguém aqui, mano. Tô esperando alguém aqui. Quem vai ser o primeiro? Quem será o primeiro? Legal. Tá, o Matos foi o primeiro, rapaziada. É, eu não... Tá, galera, o Murilo já tá alimentado. Tá bom, então, hein. Galera, eu dropei pro Matos, galera, porque eu falei, né. O primeiro ia ganhar, boa. E o Matos ganhou, legal, tá. Tu é rico. Se tu quiser fazer uma doação aí pros caras, Matos, doa aí pros caras. É humilde, hein? Tá bom, rapaziada. Sem enrolação. Rosa. Qual é seu nick, Rosa? Ó. Eu vou tá... Qual é o nick de você, hein, mano? Pera aí. Deixa eu adicionar aqui o cara. Tô com 200 amizades. Deixa eu tirar o carinha aqui. Manda aí, caixa. Oi, Enzo. Pode falar, mano. Você tinha falado sorteio de membro? Sim, mano. Vou fazer também sorteio de membro, hein? Eu vou avisar lá no Discord por enquanto, galera. Eu vou marcar um Everione lá, hein? Everione. Cadê Everione? Everione. Rapaziada, ainda estou em live. Irei fazer os sorteios agora. Cola lá. O de membro... De membro da Dragon e Doug. Aê, pronto, enviar agora. Aê, pronto. Vou ter que caixar azul. Aê, esse cara. Aê, eu não vou nem responder, hein, Mato. Não vou nem responder, hein. É, vou ter que caixar. Ah, caixa, o que foi? Perdi todos os meus filtros, todos os PVP, perdi minha linha, ainda não ganho nada. É, fazer o que, né, mano? Se tu fosse, tu estaria faceiro agora, né? Ah, eu avisei, mano. Eu vou estar esperando, galera. O povo vir pra cá, hein? E aí, Renatão, de boa? Ô, Renatão. Vai começar... Ô, Renatão, tu viu, Renatão? Que eu girei, eu peguei duas Budas, Renatão. Seguidas, mano. Duas Budas, mano. Muita sorte, hein? Eu queria saber o nick do cara, mano. O cara pediu pra mencionar, ele não mandou o nick, hein? Daí, reseta o server. Qual é seu nick, mano? Quero saber teu nick, senão eu não consigo te adicionar.
Salve, salve, Zecos! Viu a mensagem lá? Cara, mas ele é agora, corta o link, mano. Eu tô esperando o povo chegar, porque eu mandei lá no Discord que teria o sorteio, tá ligado? Aí tu não tem que pressionar, hein? Gostou do vídeo do DC? Gostei, gostei sim, hein, mano. AR. ARTHR. Apareceu? Apareceu não, mano. 2021. Ah, já teve sorteio? Não, ainda não. Ainda não teve, não, Daniel. Nif. Ah, você é o Nif Tali. Ah, não, você é o Nif. Ah, tá, você é o Nif Nif. Entendi. Ok, pera aí, tem um negócio aqui, rapaziada. Bora! Beer! Bora! Beer! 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 Podemos começar, rapaziada? Podemos começar? Podemos começar? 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 Tá, ó. Eu tava pegando aqui, pera aí. Nightbot. Deixa eu tá reiniciando ele aqui, porque tem um monte de pessoa aqui. Daí você já pode flodar, hein, rapaziada? Já pode flodar, hein, Nightbot aí? Vou começar. O sorteio dos membros. Vou começar o sorteio dos membros, aí, Nightbot. Rapaziada, ó, vai ser 5 membros, hein, galera. Lembra, não é eu que escolho os membros, é o YouTube que escolhe, fechou? Talvez que a pessoa se não está na live, mas tá bom. Ó, pode flodar, galera, pode flodar, hein. Deixei meu like, eita, aí sim, bora. Não é pra falar no chat do Roblox, não, mano, é pra falar ali. O que tem que fazer? Mano, é só flodar, cara, é só ser feliz. Menos falar palavrão, né, que daí não. Mais um mês de membro, kkk, será? Será? Tá, pera aí, podemos começar, galera? Tá bom, deixa eu compartilhar minha tela aqui pra vocês. Tirar o LivePix desse daqui da tela. Tá. Calma aí, aqui. Aí, rapaziada, bora, ó. Eu vou tá doando aqui e vocês, ó. Cadê? Será que eu posso mandar uma assinatura de presente? Aqui, ó. Posso, tenho 5. É, ok. Fechar, ó. Eu vou tá dando, galera. Eu vou tá dando, ó. Em 3, 2, 1. E pá! Dei! Dei, galera! Quem vai tá ganhando? Ó, parabéns pra quem ganhou. Quem não ganhou, não fica triste, galera. Vocês vão poder ganhar. Qualquer dia desses eu faço mais um. E ok, eu já vi que bastante pessoas ganharam. Que é isso? Shrek, tá, o primeiro que ganhou, mano, foi o Shrek, legal. O Shrek, oxe, eu dei 10 assinatura. Não, eu dei só 5, oxe, sai fora. Tá, que é isso, cara, o Shrek, a estrelinha, o Matsu ganhou. Mano, eu dei 10 assinatura, foi... O Matsu, o Lau, não sei quem é Lau, e o Yagito Vídeos. Eu não sei quem é esse também, hein? Caraca, que é isso? Parabéns, Matsu, parabéns, Estelinha, e parabéns ao. Como é que é o nome do cara? E ao Shrek também, né? Parabéns, hein, galera, pra quem ganhou. Mas agora, cara, nós vamos fazer os PVP, galera. Vai fazer o torneio do PVP, hein? Ó, eu vou tá dando reset no server. Ó, shootdown, cadê? Chute dom. Parabéns pra quem ganha, galera. Quem não ganha não fica triste, hein? Pera aí, vou tá indo no Roblox aqui. Aqui, início. É, tô sempre ganhando, bah. Então, sorte, hein? E o Renatão? O Renatão tá com membro ainda? Valeu, YouTube. Lembrando, hein, galera. Não é eu que coloquei, hein? Tá ao meu lado. Hoje eu peguei duas... Opa! Tentou ir pro C1, hein? Eu vi o cara dele tentando já ir pro C1, hein? Eu dei reset, o cara deu TP em mim, tentou ir pro C1, meti logo o vapo. Tá, peraí, Roblox aqui, e aí, pronto, Roblox agora sim. Eu sempre pago direitinho, eita, aí na tamboa. Mano, quem que era aquele carinha, aquela que teleportou lá pra Docas 2, tentando ir pro C1, hein? Quem que era aquele carinha, hein? É, manda dele caixa, por favor, dá uma fênix pra você. Ó, galera, lembrando, só vale cara acima do nível 1000, hein? Caixa aqui é o Shrek. Essa é a minha conta secundária. Ah, o Shrek ganhou em duas contas. Aí é paia, mano. O Shrek ganhou em duas contas, paia. Paia demais, hein? Era eu? Era tu? Sendo ia aprender, não conseguiu. Mas tá. Ó. King, Kita. Kita aí, hein? O Infinity tá aí? Não, o Infinity tá aqui não, hein? Kita. Kit. Kit Gaming.
Mano, quando o Kid Gaming, mano, fizer live, eu vou entrar na live dele. Se ele liberar o servidor, eu vou tentar entrar na live dele. Eu vou tentar entrar no servidor dele. Eu vou matar ele pra pegar o Equal of the Realm, porque ele dropa, né? Aí, rapaziada, ó, eu vou ir lá pro CA1 e eu vou liberar o server pra vocês, fechou? Eu vou mandar o link do server e os negócios pra vocês, fechou? Paia nada, paia sim, né, cara? Você ganhou duas contas, aí não vale, né? Ó, tá, liberei o server já e vou mandar o link já pra vocês. Link enviado. Aê. Colar. Ai, meu Deus, tá colando não isso daqui, mano. Putz, cara. Cadê? Transmissão ao vivo aqui, ó. Tá aqui, colar. Ih, não tá colando, mano. Eu acho que eu não copiei link nenhum. Ah, os caras já estão tudo entrando, rapaziada. Regenerar. Aí, entrem rápido, senão não vai ter mais água pra vocês, hein. Colar. Aí, pronto, consegui mandar. No. Deus, aí o XD conseguiu entrar boa. Ó, lembrando aqui no CA2, ó. Eu quero ver geral de pirata, pirata. Deixa eu avisar já. Geral pirata, aviso. Virem pirata. Pirata. Aê, pirata. Aê, pronto, mandei aqui, hein, pirata. Deixa eu ver aqui, mano. É, parece que entrou bastante 2,5 pelo visto, hein. Pepsi. Ah, não, cara. Não, o Davi não vai participar, mano. Ô, Davi, pode quitando aí, hein. Faz as enquetes sempre. Vou fazer, tá ligado naquele speak aí. O Max entrou. Ah, mano, o Davi entrou. Fã. Ah, o Davi. O galera, cadê vocês, hein? Sim, ô, Davi tava na live, eu nem sabia. Parabéns, Davi, você conseguiu uma vaga, hein. O XZ não vai entrar, não? O Igor não vai entrar, não? Acho que o Igor perdeu a vaga já, hein? Se pá, o Igor perdeu já a vaga, hein? É, Igor, acho que tua vaga foi de F, hein? É, caixa, é acima de level 1000? Sim, mano. Tem que ser acima de level 1500, na real, né? Pra estar no CA3. É, ok. Deixa eu ver aqui. Ó, tem vaga ainda, hein, galera? Ok, vamos esperar, galera. Os caras entrar, hein? Nasci no CA3. Caraca, CA3. Quem você acha que vai ganhar, cachaço? Mano! Ah, eu acho que ou tu ou o XD. Mas se o Igor participar, também tem ele. O Pocoyo, mano. O Pocoyo também, eu não sei se vai... O Pocoyo, ele ia participar, né? Mas ele... Ele não tá na live, eu acho, então, né? É, vá pra ele. Tá, é, galera. Ainda tem vaga, hein? Ainda tem vaga no server, hein? Quem quiser entrar aí... Mano, cadê os... Mano, me adiciona, tá? Quantos points tá? Crio. Tá 21/22, legal. É valendo o que mesmo? Ou Dragon ou Doug. Ou Dragon ou Doug. É, quer entrar? Tá, fechou. Aleta, pera aí, mandei Doug, sem o H. Ok, agora tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, rapaziada, tem 4 vagas ainda, hein? O renegado não vai poder participar. Renegado não pode participar porque... É, renegado, é, você tá com aquele programinha pra tirar o PVP ou você não tá, né? Você não pode jogar com programinha não, hein? Deixa o likezão, galera. Bora lá, hein? Geralmente dando um like, hein? Bora 6v6? Não, mano, 6v6 não. O XZ não vai entrar não, Matsu? Não tá. É, fiz a tipo XZ, hein? Piange ou Hipghost? Entrou. Boa. É, caixa. Só pode level 1000, mas... Olha uma galinha aí, caixa. Uma galinha? XZ entrou, colei. Tá, faltou o Igor e o Pocoyo. Mas tá bom, falta o Igor. Ele não... 2v2? Não, rapaziada. Ele não vai conseguir... Encheu. É, o servidor encheu já. Tá, peraí. Deixa eu ver o nível geral aqui. 2.000, 2.500. Tá, 2.500. Cadê o resto, hein, galera? Cadê o resto de vocês, hein? O Nefi. Nefi conseguiu entrar? Aí, ela. Tá. Ó, rapaziada. Eu vou estar falando as regras pra vocês. Fechou? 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 E eu vou estar narrando igual aquele dia eu narrei, né? Naquele speak. Não, aquela narração foi muito boa, cara. Eu vou estar escolhendo as pessoas que eu vou estar tirando PVP e nós já vai estar começando. Iniciar uma enquete aqui, ó. É, quem você acha que ganha?
Eu vou estar colocando hoje o bonde, galera. O bonde da pessoa do lado, hein? Vale corda. Ó. Ó. Eu vou estar falando aqui, ó, galera. Regras. Regras. Pra quem não tá na live, eu vou estar falando no chat, ó. As regras, galera. Ó. Não vale chopp. Não vale V da Portal. Não vale Buda. Não vale transformação. E X vale, hein? Vale Chopp versus espadachim? Não, Chopp não vale, mano. Chopp não pode também. Tá, o que mais, galera? É. Aí se me pega. Aqui é da caixa. É, mano, aí a culpa não é minha, né? É, tá, o que mais? Não vale uma espada. Deixa eu zerar a Buda, é fácil de matar. Não, sim, Buda. Tem cara que não é bom. Entendeu? Daí. Eles vão. Coisa. Oh, como assim que algumas pessoas aí gostam de usar o Sem Dragon Trident. Sem Dragon Trident. E sem um V4, que o XD falou ali. E sem V4. Oh, rapaziada, quem aí tá na live? Ó, oh, não pode passar dessa linha, ó. Fruta spawnou? Fruta spawnou? Paia. E pega lá a fruta. Ó, oh, não pode passar dessa linha aqui, ó, galera. Pode vir pra cá, ou pode vir pra cá. Mas, ó, oh, não pode passar dessa linha aqui, fechou? Essa aí é a regra. Se eu escolher, você vai ao PVP. Mas, se você não... Se eu não chamei você pra PVP, não é pra você ficar no meio, igual aquele dia o Wesley ficou, que ele meteu... Eu meti o vapo nele, vocês lembram, né, galera? Vai ser mapa... Mata na mapa. Mata. 1v1. 1v1. Tá, ó. É... Fiquem aqui. Ó, rapaziada. Fiquem aqui, ó. Fiquem aqui, hein. Fiquem aqui, ó. Venham geral pra cá, hein. Venham geral pra cá que eu vou estar escolhendo vocês, hein. Alinhados. Um do lado do outro. Aqui, um do lado do outro, rapaziada. Um do lado do outro, hein? Pra mim tá vendo vocês. E não é pra ficar se mexendo, fechou? Pra mim tá vendo todos vocês, se escolher alguns. É, pode dublar a luta, editor. Pode? É, dublar a luta, não entendi. Aí fica OXZ. Vem pra cá, cara. Tu vai ficar agora no meio do PVP. Fechou, rapaziada. Ó, eu vou tá escolhendo vocês agora, hein? Eu vou tá escolhendo os caras pro PVP, hein? Eu vou começar com os carinhas que são boot, galera. São boot. É, ok. Ó, eu quero que, galera, que vocês façam... Mano, mais uma Soul Gitter que se tu solta, você vai ser eliminado, cara. Vou ir ao banheiro, ok. É, ó. Eu quero, galera, o Lauliette versus... É, Lauliette tem quantos bonte? Lauliette, cadê o Lauliette aqui? Lauliette tem 6,8. Versus Kim. King versus King, hein, rapaziada? Versus King, hein? Ah, versus King. Ô, Celin, você chegou muito tarde, Celin. Eu avisei lá no Discord por... Ô, Celin, um quitou, Celin. Ai, o renegado entrou. O renegado entrou. Tenta entrar aí, Celin. Fica tentando entrar, que acho que alguém vai quitar, hein? Ó, vai ser o Jean PK versus o FX, ok? Ah. Peraí, tenta entrar aqui. Eu acho que ele não tá aqui, não, hein? Vai ser o versus o Ghost, tá? Ó, rapaziada, eu vou tá narrando esse PVP, hein? Insanamente insano. Então, deixa eu tá comendo aqui uma frutinha da Love, né? Naquele spike. Comer, porque faz bom pra crescer. Aí, ó. O carinha não veio, hein? Ó, Celin, dá pra tu entrar, Celin. Tá dando... Aí, entrou bom. Esse é um, hein? Aí, rapaziada, deixa eu dar dando o barra e YouTube. Barra e YouTube. Aê. Barra... Não, calma aí, não foi. Barra e... YouTube. Aí. Minha mãe mandou sair do celular? Fechou, mano. Então sai do celular, hein? Aí, rapaziada. Tá bom agora pra vocês verem, né? Você nem se juntou sua experiência? Não, se juntou não. Aí, rapaziada. Ficou bom? Ó, tropa. Tá? Esse passarinho rosa aí. É pra mim ficar vendo o PVP, né, Renatão? Pra mim ver o PVP naquele spike. Aí, rapaziada. Eu vou tá contando e vocês podem começar, fechou? Ó. 3. 2. Um e já. E começou, galera. Ó, eu não sou um bom narrador, galera. Estou tentando melhorar. Mas faltou a enquete. Putz, grila. Não vou poder narrar, rapaziada. Não vou poder narrar. Calma aí. É o FX Fills ali. Né, não. Ai, caramba. É. King. King é 3,9. Mas já? Ah, mano, não dá. Oxi.
Ah, que isso, cara, mas já foi, tá, é três rounds. Ah, que isso, galera. Ô, oh, calma aí, eu quero narrar um PVP, pô. E Xerec 6,8 aí, galera, façam as suas apostas, rapaziada. 3 ondes, 1 já foi, então tá, ó. Podem começar o PVP, hein. Que comecem os PVP. E agora eu vou narrar. E o SX, ele está rushando. JJPK se assustou. E ele foi pegado pelo combo já do SX. Ok, o SX não conseguiu completar o combo. Ele não quer trocar. Ah, fechou, Matsu. Ok. O SX conseguiu acertar um combo. O JJ... Meu, esqueci o nome do cara. O Shrek miou demais o... Eu tô esquecendo o nome deles. O meu demais, o Game Robot. E tá, o Shrek tá com muita pouca vida, mas o Game Robot também está com muita pouca vida. E é agora. E o 1-1, rapaziada. 1-1. O King está com 1 e o Shrek está com 1. Agora vamos para o round que vai desempatar tudo isso. Que vai decidir qual vai ser o campeão. Deixa eu ver as enquetes. Quantas que estão as enquetes aí? Está 54 para o King e 46 para o Shrek. E pode começar, o Jag, caixa que foi? O Jag? Não, o Shrek, falei errado. Acho que falei errado. Tá, e o Game Robot, ele conseguiu acertar Soul Guitar, tá legal. Eita, que o Lowlet conseguiu acertar um combo nele, tá bom. Tentou puxar, não conseguiu. E o Shrek, ele sabe que isso, então ele tem muita mais vantagem. O Shrek, pode sair no ar. Ó, se o Shrek matar ele agora, vai ser classificado. Shrek... Shrek saia do ar ou desclassificado. Shrek, saia do ar ou desclassificado? Oxi, não pode não, hein? Só pode ficar no ar às vezes. Mas ele tá ficando ali camperando no ar. Aí não pode, né, galera? Mas tá bom. JJPK tentou pegar. Nossa, é muito difícil narrar, hein, rapaziada. Que isso? Que é isso, galera? Que é isso? GG, tá bom, galera. Ó, o primeiro PVP, galera, foi um PVP bem bom, que foi o King versus o Lowlet. E infelizmente o King ganhou e infelizmente o Lowlet perdeu. Com 6, com quantos de bunch a mais? Com 3 milhões de bunch a mais. Com 2 milhões e 900 mil de bunch a mais do que o King ganhou do mesmo jeito. Então é por isso que bunch não define habilidade, hein, galera. Shrek, venha pra cá. Shrek, vem pra cá. Shrek, eu quero que você venha pra cá, hein. Shrek, vem pra cá, Shrek. Cadê o Shrek? Shrek, tô... O Shrek quitou, cara. King tá de hack. Shrek ficou brabo, acho que tu. Tá bom, mas legal. Tá, King, tu já sabe tua posição, né, King? Boa, parabéns, King. Agora, galera. Agora eu quero uns carinhas mais hardcore. Uns carinhas que sejam melhor. Eu quero o XD. Eu quero o XD, o Pirate King, galera. Um cara aqui, Pirate King, galera. Com o combo do Sharkzinho, que deve ser muito bom. E é muita apelação. E se eu caísse contra ele, eu teria medo. É, ele tá FK pelo visto, galera. Ele tá FK mesmo? Tá FK. Vamos esperar ele responder, galera. Ok. Quantos que deu a nossa enquete aí, galera? Deu 53 para o Shrek e 43 para o King. E o King ganhou. Tá, eu já tenho a ideia aqui. Ok. XD versus... Se foi Matsu, já era? Tu quer que caia o Matsu pelo visto, hein? Mas não. Não vai estar caindo o Matsu, não. Não quero que caia o Matsu agora. Deixa com o Celin. Hip Ghost. Mano, uma pessoa que é 30 milhões, cara. É eu, bora. Eu sou 30 milhões de bont. É eu, vamos. Vou te amassar, tô zoando. Tá, é Celin. Eu quero tu, Celin. Vem tu. Só, bora então. Pera aí. Espera. Eu contar. Aí, galera. Agora é 30 milhões versus 30 milhões, hein? Pra ficar correndo ainda. Shrek, mas tu só ficou no ar, né, Shrek? Aqui, ó. É quem... Ó, rapaziada. Torçam aí, hein. Quem... Meu Deus, mano. Ô, cadê, mano? Meu shift... Ah, tava clicando errado. Quem ganha esse PVP? Celin 30 mi... Ou... XD. 30 mi. Ah, nem ferrando que me mataram. Me mataram mesmo. Mataram não. Ah, tá. Ô, galera, para aí, galera. Me ataca na real, na moralzinha, galera. Parou aí, hein.
Tá, peraí, ó. Entra aí na safe já, Celinho. Entra aí já. Vou votar no XD. XD, ok. Voto para o XD então. Tá, peraí, deixa eu pegar aqui, galera. Uma música que agora é PVP dos hardcore, né? É. Ving. Tá, aqui eu vim. Aqui. Calma aí, rapaziada. Eu vou pôr aquela música, pode ser? Posso pôr, galera? Vocês preferem com ou sem música? Com ou sem música, hein, rapaziada? Vocês querem com ou sem música? Assim, mano, agora eu não tô aceitando amizade, não, mano. Foi mal, hein? Peraí, deixa eu ver essa aqui, que essa é a música certa. Não é umas músicas tão insana, né? Mas. É, com música, fechou então. Só que vai estar acabando toda hora a música, porque ela é curta. Não, calma aí, não é esse daqui não. Calma aí, rapaziada. Só pegar a música aqui, que eu não tô conseguindo achar, hein? É, ok, é aquela ali, ó. Cadê? Calma aí, galera. Não comecei um PVP, hein? Tá, pro player, temos que. Por essa música aqui, ok. Ok, rapaziada. Vou estar deixando um áudio assim, ó. Um áudio favorável. Aqui, ó. Aê! Pronto, pronto. Agora estamos preparados, cara. Agora sim, estamos preparados. 3, 2, 1 e já! Pode começar! Que é isso, meu? Oh, peraí, que eu tô lagando aqui, mano. Oh, calma aí, não esperou nem o cara. Nem esperou o cara. O cara. Ô, oh, tadinho, mano. O cara. O Seren começou atacando antes do gol, mano. Será, galera? Será que ele vai ganhar? Que é isso, mano? O XD tá com muita pouca vida, hein, rapaziada? Que é isso, galera? Que é isso? Luta de pro players, galera. 30 milhões versus 30 milhões. Pra quem vocês estão torcendo, hein? Pro Zaki. Pro Celinho ou pro XD? Ok. E tá, galera. Tá. O ganhador, galera, desse round aqui foi o. Foi o Celinho, galera. Um Celinho. Legal. Um Celinho, galera. Um Celinho, 0XD. Tá. Lembrando, galera, quem tá perdendo por enquanto. Tem mais uma chance pela frente. Da MC Pipoquinha, que é isso, cara? MC Pipoquinha, o quê? 3, 2, 1 e já. Pode começar, galera. Pode começar, hein? Ô, mano, eu peço que tu saia daí, ou tu vai tomar ban, mano. Sai daí, rádio. Espera o gol. Tem que esperar o gol, né, rapaziada? Oxi, XD, não pode sair da safe, não, hein, mano. Tá. Quem será que vai estar ganhando, hein, galera? Pra quem vocês estão torcendo, hein, galera? Vocês têm que falar aí no chat pra quem vocês estão torcendo, galera. Pro Celinho ou pro XD, hein? Aqui, eles estão tirando um PVP. Vou ficar quieto aqui, hein? Vou ficar narrando só. É que o nome deles é difícil de gravar, hein, mano. O deve que todo serve, né? Que tô sim. Eita, galera. O XD, ele tá de porta, galera. E o Celinho, já? O Celinho está de Rumble. É, o Celinho já está de Rumble, galera. Um está de Graft Kane e o outro está de. TTK, tá, duas espadas muito forte. Ainda confio no Celinho, no XD, eita. Ó, o Celinho está com muita pouca vida e o XD tá conseguindo se superar. E agora é F pro Celinho. Não foi de F, o Celinho ainda não foi de F. Legal, mas agora acho que é F pro Celinho mesmo. F será? Galera, se vocês quiserem me mutar, galera, vocês podem me mutar, tá? Vocês colocam uma música se quiser virar mais pro player, tá ligado? Ô, sai do meio aí, sai. Ô, rádio não vai, não tá mais participando do PVP. Quem que tá soltando ataque aqui, mano? Quem que tá soltando ataque aqui? Ô, player, é tu que tá soltando ataque, player? Eu vou desclassificar vocês, hein, galera. Mano, eu vou desclassificar esses caras, hein? Eu vou usar esse shift pra ganhar tudo nesse jogo. Eita, galera. O Seren conseguiu recuperar a vida, hein? Eita! O XD tá com muita pouca vida, mano. Tá, o XD ainda não foi. E é, galera. O PVP, galera, foi de 2-0. Legal. Foi legal, foi um PVP bom. E tá, galera. É, calma, XD, calma. Que tá não. XD tem mais chances. Calma. Segunda chance, XD. XD tem mais chances, calma. Que tá não. E tá não, XD, senão tu perdeu a tua vaga, hein? Tá, galera. Ó, deixa eu ver aqui quantos que foi, galera. Quanto foi a quanto? Ó, o XD ganhou, hein, galera. O XD não, o Selen ganhou, hein? Jogaram muito os dois. E tá, ficou a 50-50, hein, galera. Ficou ficou top isso, hein? Gostei desse placar, hein? Gostei. Tá, agora, galera, nós vamos fazer o seguinte, ó. Nós vai. É o cachazão, pode dar contra de dente? Mano, eu só tirei o dragão de dente, Matos, por causa de tu mesmo, cara. Não vou dizer acontecer não, hein? Quem ganha? Porque eu sei que tu
tu gosta, né, de usar ele? Daí eu te dei, tá? Dragon, pode? Sim. Menos a transformação dela. Logo eu queria testar o novo combo. Mas eu posso deixar. Tá, pode estar com o tridente agora. Pode. Vou deixar. Mas se bem que é muito apelão. Agora, galera, eu quero o Ícaro. Ícaro versus Ghost. Não vou nem ver o Bond, porque eu sei que os dois são muito pro player. Ícaro. Ghost. Aí, pronto. Ícaro versus Ghost, hein, galera? Quem vocês confiam, hein? Ícaro versus Ghost, hein? Tá, já não sei a enquete. É, gostaria de música demais. Não, eu já lancei a enquete, já lancei, ok. Tô botando... Quem vai ganhar, galera, essa enquete aí, hein? Pode dar com o Trident, pode. Foi 2-0. É, foi 2-0 mesmo. Tá, galera, ó, saiu do meio, galera. É o Ícaro versus o Ghost, cadê eles, galera? Cadê eles? É, saiu do meio aí, galera. Você nem tá ali, TTK encantado, cara. E eu não tenho nada encantado, caraca. Ó, tá, pode começar. Ah, mas é o nível do cara. Tá, ninguém ele mandou. Não, opa. Ok. Pode começar, ó. 3, 2, 1. E. Go. Galera, pro Ícaro e pro Ghost só vai ser um round, porque o Ghost não é nível máximo, fechou? Então é isso. Ghost, mais uma vez saindo da fora da save, você vai morrer. Você vai perder a chance, ok? Vai ser desclassificado. Mano, o Ghost é nível máximo. Olha o estilo de luta dele. Ele é pro player, eu sei que ele é pro player sim, cara. Mas... deixa eu ver, vai. Eu confio. Pra quem vocês estão torcendo, hein, galera? Ó, tentou pegar no combinho dele, não consigo pegar, legal. Que isso, Ícaro? Tá jogando tão ruim, Ícaro. Tu é nível máximo, cara. E essa mira aí? Mira de boot? Aí não, né? Que estilo de luta ruim. Real. Tá, galera, eu vou começar a narrar agora, eu vou tentar narrar, hein. E ok, o Ghost tentou pegar ali, conseguiu pegar. Pena que o Ghost tentou dar clique, tentou carpar. E ok, o Ícaro conseguiu acertar um combo, mas ele conseguiu acertar o combo também. Se o SX continuar ali, ele vai perder as chances dele, continuar em volta. E ok, o Ghost está com muita pouca vida, o Ghost está recuando. O Ghost que é um cara nível 1729, está lutando pela sua vida, não está conseguindo, está... E miou, tá? Ok, ele conseguiu miar o Ícaro. O Ícaro tá com muita pouca vida. O Ícaro está lagado acima de tudo, cara. Eita, que o cachorro bem caiu no seu guitar. Já consegui sair, legal. Tá, o Ghost ficou muita pouca vida. E agora eu acho que é o F do Ícaro, hein? Acho que é F, Ícaro, hein? F, Ícaro. F, não, ainda não. O Ícaro tá brincando, será? Ele tá muito lagado? Lag, pode continuar. Quero ninguém. Lagado não, hein? Cara, você tem uma porta pra mim? Apela Sense? Tem ou não, mano? Foi mal, hein? Ixi, que eu acho que agora o Ícaro vai matar ele. Não, o Ícaro não conseguiu matar. O Ícaro tá lagado, tadinho do moleque. Está lagado. O Ghost também parece estar... Eu vou deixar esse PvP rolar, por causa que o Ghost não é nível máximo. E tá, ok. O Ícaro está com muita pouca vida. Ícaro, um dano nele mais pro mato, hein? Posso ficar nessa brincadeira? Mano, pior que tá cheio, hein? Ali está os espectadores. Pra quem vocês estão torcendo, espectadores? Vai, Ghost, vai, carca. Eita, eu que não quero ir com FX. Eita, ninguém quer ir com FX. Quem é melhor? Tô com ele, mano, os dois são bons, mas eu não sei ainda. Eita, quem ganhou foi o... Quem ganhou? Essa âncora é perigosa. Quem que ganhou foi o Ícaro. O Ícaro foi o... grande vencedor. Opa, tá tentando matar o Ícaro aí, por quê? Lagadão, mané. Tá, mas quem ganhou? Quem ganhou, hein? Foi você que ganhou, mano? Foi tu ganhou ou não? Quem ganhou, galera? Alguém me fala... Oxi, quem que é esse cara aqui? Oxi, cara, sai daqui, cara. Se eu não me engano, eu dei 3x3 nele aqui, hein? Eu acreditei em você, Ghost. Eu acho que foi o Ícaro. Ícaro, vem pra cá, Ícaro. Vem pra cá, ó, Ícaro. Vem pra cá, Ícaro. Seu cargo vai ser aqui, ó, Ícaro. Fica aqui, Ícaro. Fica aqui, Ícaro. Fica aqui, Ícaro. Vem pra cá. Eu, tá. Não ganho. Opa, Romeu. Vem pra cá, Ícaro. Aqui aonde? Mano, o cara não sabe usar aqui, não. Caixa Enzo. É complicado, mano. Complicado com o cara que tá lagado, hein. Esperar um ano, o cara chega aqui. Caixa, oi Enzo, pode falar, mano.
Tá, onde é que esse cara tá, hein? Ô, Celinho, tu que ganhou, Celinho. Vem pra cá, tu que ganhou, hein? Celinho que ganhou, venha pra cá. Foi difícil demais. Tô ligado, mano, tô ligado, hein? Ó, quem ganhou, galera, fica aqui, ok? Quem ganhou fica aqui, ó. Os dois que ganharam aqui e o Celinho também fica aqui, ó. Ok, ok, galera. Agora vamos começar um PVP de outros dois pro players, hein, rapaziada. Ó, tá. Puta, não, tudo no Ícaro, né? Legal. Agora, galera, quem vai tirar a música do Cordel? Cordel? Por que, mano, tirar a música? Não, agora tá alto, hein? Tira a música do Coliseu? Ah, é, né? Tira a música do Coliseu. Calma aí. Vocês estão ouvindo a música, né? Tá, tá, tá. Bora, bora, bora. Eu não participei, mas você entra atrasado, mano. Não dá, não vai dar. Vai dar, hein? Vai dar. Não vai dar igual se você ir, hein? Vou treinar. É, Hipghost, vem pra cá, mano. Ó, o Hipghost XD, vem pra cá. Hipghost XD, ok? Agora, galera. Os caras não respeitam, mano. Sai daí, sai daí, sai daí. Tá, vai pra lá, Hipghost. Vai pra lá, hein, mano. Ok. Agora, galera, vem o FX. Agora eu quero o FX, hein. FX versus Niff. FX versus Niffitar, hein, galera. Niff. Eu e tu. É, quem ganha? Tá, deixa eu ver assim, a enquete aqui. Manda que PVP top. Aquele ali, foi top mesmo, hein. Quem ganha? FX. É, Niff. Mano, tem algum 30 milhões aí pro Matos tá tirando PVP? Putz, não tem, hein? Tem 4, mas eu não vou tirar PVP, então seria melhor. Tá, calma aí. FX? FX não vai com Niff, não. FX não vai com Niff, não. Agora que eu fui ver o point. Niff, vem pra cá, ó. Vou deixar, galera, o Niff pra outro cara, hein, galera. Vou tá deixando o Niff tá ali pra outra pessoa, hein. Cacha, tu tem Umbli? Não. Agora vai ser FX versus Matos. FX versus Matos, bora, galera. Isso é uma enquete. Quem ganha? Matos. É, tá, pera aí, deixa eu ver aqui. Matos. FX, deixa eu pegar aqui o Bond. 30 mil. E o FX 16 mil. Isso é enquete. Aê, bora, galera. É, vou pôr uma musiquinha aqui rapidão. Ó, oh, bora FX. FX quer, não quer. FX quer ir com Bond? Pega aí, vou dar uma Fênix pra tu. Tem não, mano, foi mal, hein. Luta de pro player agora, tá? Luta de pro player, hein. Tá, pronto, pode ir. Guerra mundial, que é isso, cara? Só os pro player agora, hein. Quanto que você quer agora? Ô, oh, é 25, é 2050, hein? Tá. Valendo bot? Vai valendo bot mesmo. Tá. 3, 2, 1. E. Go. Eita, que ele começou atacando sem negócio, hein? Que é Matsu. Bora ver, galera. Quem vai conseguir, hein? FX já está muito meado. Começou atacando primeiro e já está muito meado, hein? Vou chegar agora. Opa, que achou? Só vou chegar agora. E aí, Ring? Como é que está? Muito boa? FX já tá muito miado, ele tentou começar primeiro pra tentar ganhar. E é, infelizmente, galera, vemos aqui que o nosso mano FX, eu acho que ele já vai estar em UDF. FX vai perder, e vai perder muito bom se ele perder. E é, ok. Pelo visto aqui, mano, deu o Matos aqui, galera. GG, ok. O Matos conseguiu ganhar a primeira, mano. Mas agora FX, vem pra cá de novo, FX, vem pra cá de novo, mano. Agora vai ser, de novo, mais um último PVP. Se o Matos ganhar, é o último. Se ele não ganhar, não é o último. Pra quem vocês estão torcendo, galera? Eu quero que vocês falem que de você, quem vocês estão torcendo, hein? Matsu, que, pra quem vocês estão torcendo? Bora flodar, hein, galera? Flodar aí no chat o nome da pessoa que você tá torcendo. Matsu ou FX Seals? Vai valendo o bonde, vai atacar aqui, tá? 3, 2, 1 e... já! Pode começar o PVP. Matsu vence? Matsu, eita! E esse PVP insano começou, galera. Com... entre Matsu e FX. E o FX já foi com o bar aqui. Está com muita pouca vida já. Já ficou miadão. E o FX está tentando matar tardinho. Está tentando matar o narrador. Não pode isso. E ok, o FX está com muita pouca vida. Tomou seu Gitter e agora chegou a dando mata. Ai, o narrador está tomando tiro. O Matsu vai ganhar, será? É, não valeu, ele tá com a espada. Eu deixei, mano.
E é o que, galera? O FX infelizmente perdeu o bonde e o Matsu já tá pro teu lugar, né, Matsu? Mas pra lá, Matsu, o teu lugar é aqui, Matsu com os ganhadores. E o lugar do FX é aqui com os perdedores, que não tem nenhum perdedor aqui, não sei porquê. Mas tá bom, galera. Os últimos que sobraram aqui foi o rádio. O rádio ainda não chegou. O player Label. Label, ok. Ó, ó, eu quero agora o Label versus rádio. Label versus rádio, hein, mano? O Murilo vence Label versus rádio. Ó, bora. Eu não fui ainda. Label versus rádio, bora. Você versus rádio. Eu não joguei, eu tô ligado no Vitaly, tô ligado, mano. Aí, vai. Para a batalha, valeu, meu amigo. Tá, deixa eu ver aqui. Que isso, rapaz? Vai esperar eu contar mesmo? Ah, isso aqui tá agressivo, hein, mano. Deixa eu nem contar. Mano, sabe, tá salvado você. Ele, Vina, tá salvado, mano, é nóis. Tá, é. É, ok, mano. Eles nem esperaram não contar, mano. Que triste, hein? Tá, mas tá. E, mano, o carinha tá lagado, hein? E saiu do safe, por que quis? Saiu do safe, por que quis? Ok, eu vou deixar eles, porque eles são lagadão, né, galera? São aqueles caras que são... Aqueles PVP de lagado. Quem que é esse daqui, mano? Que ainda vai perder, hein? Quem que é esse Borg V4, hein? Tá, esse aqui é o Label. O Label está com muita pouca vida. Que isso? Tá, o rádio tentou combar, não conseguiu. Mas se quiser dar uma chance pro FX, ele tava de barrier, é complicado. Ah, ele tava de barrier porque ele quis estar de barrier. Agora? Eu não sei. Ele tá contra a fruta agora? FX. Por que FX? Tá bom, galera. Ó, quem ganhou foi o rádio. Rádio. Vá com os vencedores. Rádio, vá com os vencedores. E o Label, vá com os perdedores. Label, vá com os perdedores, Label. Espera o quê? Quero você primeiro. Não é pra você ir não, Celin. Vai pro teu lugar, Celin. Não é pra tu ir não, hein. Só level, eita, boa, mano. Vai pro teu lugar, boa. Tá, tá, agora só sobrou o Nif, mano. Mano, ó, eu até queria deixar o player participar. Mas, ó, player, eu vou ser bondoso com tu, player. Eu vou deixar, player, tu passar direto, mano. Não vai precisar tirar PVP com ninguém. Porque eu quero tirar PVP com alguém. Barra aí, e YouTube. Agora eu quero ver essa votação, hein, rapaziada. Só level, eita, mano, boa. Tá, peraí, deixa eu pôr a música de novo aqui, ó. Agora vai ser Cachaço BR versus o outro carinha ali, galera. É quem? Eu quero. Mano, eu quero 100% de voto em mim, rapaziada. Quem ganha? Cachaço BR. É Nif. Aê, pronto, galera. Pronto. Aê, bora, Nif. Bora, Nif. Eu e tu. Bora, Nif, eu e tu. É o Nif. Vem, Nif. Aquele ali é o Nif, ele tá de Kitsune, hein, rapaziada. Agora vocês vão ver uma lenda brilhar. Ô, louco, 75% de mim, galera. Quem votou no cara? Sou pro player. Tô brincando, não sou não. Eu tô de Sanguinart aqui, então não vou conseguir fazer nada aqui, né? Então eu vou estar jogando com... Eu vou estar jogando com um combo bem frouxo, mano. Eu vou jogar de Graft Kane, hein? Tá jogando com o Spike Tide, gente. Não. Aqui, galera, eu não sei jogar com esse aqui. É triste, guys. Mas talvez por ele, eu deixo você e o Mazinho ali. Tá, bora. Começou, hein? Aqui, ó, galera. Pra quem você tá descendo, hein? É, sim, eu tô brincando, hein, galera. Aí, bora. Eu vou deixar ele passar, né? Por causa que o Bunch é muito legal. Vou botar no Nif. Sai dessa, pô. Sou mais pro. Que isso? O cara escapou no meu combo. Que é um pro player. Ah, que isso, cara. Não consigo pegar ele aqui. Caraca. O cara tem uma movimentação do apelapato, mano. Que é isso? O cara tem a move do apelapato. Que é isso, mano? Esse cara sabe ativar haki, tá? Eu não consigo pegar ele num ataque meu, por causa que ele ativa haki, hein? E eu tô jogando com um bot aqui. Eu sou um bot, né? Legal, não consegui acertar ele. Galera, agora eu vou jogar sério. Não, parei. Agora eu vou estar jogando sério aqui.
O Leaf tá pensando que eu vou perder, mas não. Eu vou jogar sério. Oxi! Ah! Legal, Bloxito, legal. É, caixa tá matando a plateia. A plateia o quê? São todos os jogadores aqui. No! Agora morre. Mano, esse cara tem vida infinita, né? Agora você perdeu, né, meu mano, né, Vitaly? Pensou que eu ia ganhar e não ganhou. Boa, boa, boa. Jogou muito bem. O que seria melhor pra você? Eu sei, só que eu tava jogando só com combo improvisado aqui mesmo. Vitaly, infelizmente as regras são as regras, né, mano? Vem pra cá, né, Vitaly? Vem pro lugar dos perdedores, hein? É o famoso homem dos desviados, então, né? Já ele falou, falou, esquerinha. Vem pra cá, mano. Vem pra cá. Aqui, ó. Fica aqui, ó. O Hip Ghost tem que ficar no lugar dele, né? E tá. Ó, galera. Todo mundo que perdeu, vem pra cá. Player. Vem pra cá. Player, vem pra cá. Eu vou tá deixando o player só passar, mano. Porque não tem ninguém pra tirar o PP com ele. O player é um ganhador que não ganhou. Mas parabéns, player, tá? Ok, galera. Ó, cadê o XD? XD? Vem pra cá, XD. Cadê o XD aqui? Ah, tá. Ele já tá ali. Tá. É, galera, agora que vocês estão me olhando, olhem fixamente pra mim, galera. Eu só sendo dar atenção aqui porque eu tô no meio, tô zoando. Tá bom. É, galera, ó, vai ser o seguinte. Agora que todo mundo já ganhou e todo mundo já perdeu, ali são os pro players e ali são pro players que morreram. Porque o mouse se conectou, por isso. Ô, tu não vai participar, FX? Tu não aí, hein? Eu vou te matar, cara. Vai morrer, né? Fica no teu lugar aí. Aí. Tá, galera. Ó. Os caras, galera, que sobraram. Foram o Nifitalia aqui. O FX Seals. O Hip Ghost. E o XD, galera. Tá. Mas agora, galera. Agora será um X1 insano, galera. Porque agora eu vou estar colocando esses caras aqui pra lutar. Nif. FX. E Hip Ghost. E XD. Venham pra cá. É Nif, FX e Pigos e XD. Venham pra cá. Venham todo mundo pra cá, galera. Venham todo mundo pra cá, ó. Pra cá. Bora. Ó, vai ser um 1v1v1v1. Vai ser 1v1v1v1. Aqui. No gol, vocês podem começar. Aí, galera, vai ser 1v1v1v1. Vai cachaça? Eu não vou participar, não, pô. 1 e gol. Aí, rapaziada, deixa eles participar aqui, galera. Pra só sair um, galera, um vencedor, vai ser tudo os 4, galera. Os 4 tirando PVP, ó. Acho que eu já até sei, né, galera? Eu já até sei quem vai ganhar, mas bora deixar eles lutar, rapaziada. Caixa, oi, Enzo, pode falar. Eu boto fé no XD. Boa, ali, ó, já foi um eliminado? Que foi o cara que falou que ia ganhar, perdeu. Mas tá bom, o que importa é falar. Tá, galera, ó, legal. Ele não tomou um dano até agora, o XD. Por enquanto, os caras tomaram um monte de dano já, hein? Cuidado dele. Ele tem que... Nem sei onde... Tá aqui nem sei onde quem? O Nifitalia. Tem que ser assim mesmo, pô. Que isso, Hip Blaze? Sai daí, pô. Teu dano até em mim. Ah, FX Seals tá com toda a vida ainda, rapaziada. Que isso, hein? Os caras são bravos mesmo, hein? Ó, o reset tá. O reset matou, agora é o Arthur, será? O FX teve a chance, né, galera? De trocar de fruta, trocar essa barreira aí, né? Alguém de Sanguine me jogou na luta. Que isso? Sanguine Art? Acho que é o FX, não sei. É, o FX tá de Sanguine. Aí, ó, aquele ali tá um de vida, hein, mano? Que isso, essas barreiras aqui, mó legal. FX parece que tá um pouquinho precisando de óculos, né, FX? Que isso, cara? O XD tá... Caraca!
Será? Será que o Arthur vai ganhar? Será? Será o Nive vai ganhar? Eita, que o Nive errou o ataque. Eita, eita, eita. Quase que ele ganhou, hein? O ângulo do moleque tá, ó. Ó, galera, ele tá um de vida, hein? Não, nos vencedores, ah tá. Ah, é, galera. Resultado, todo mundo já sabia, galera. Mas ok. Agora, o XD. Deixa eu pegar o nick de vocês tudo. Venham pra cá, venham pra cá. Todo mundo que ganhou, todo mundo que ganhou, vem pra cá. Deixa eu ver se o número é ímpar. Um, dois, tá? Um, dois. Um, dois. E o número é par. Então, infelizmente... É... XD. Vem cá, XD. Tu, XD. Ah, não. Pior. É, tá. Ó, rádio... Eu vou estar chamando aqui. Um vai ser desclassificado. Eu, ó, o Celin, Celin e XZ. Celin e XZ irão tirar PVP. E só irá sair um vivo. E só irá sair um vivo. Isso aí dá sair um vivo, legal, tá, coloquei medo neles. Ok, galera, agora eu preciso do nome. Ó, quem ganhou aí, galera, quem ganhou aí? Todo mundo que ganhou, manda o arroba no chat da live. Aê, manda o arroba no chat da live. Quem ganhou, manda o arroba, manda o nome. Meu Deus, cara! O arroba... Arroba... No chat... Da LV. Da LV. Aí, pronto. Manda aí, galera. Quem ganhou, manda aí o arroba. Que eu vou estar adicionando vocês no server. E eu vou dar reset nele pra todo mundo que perdeu sair, ok? Peraí, peraí, peraí. Ok. Quem ganhou só, hein, galera? Quem ganhou? E quem não mandar, não vai estar participando, fechou? Quem não mandar, não vai estar participando. Fiquei em segundo lugar, real, mano. Ficou em segundo lugar, pelo menos. Ok, manda o nick. MC Kaiko. Kaiko, aqui, Kaiko. Matsu adicionar. Aê, pronto, adicionei o Matsu. Agora, o Zakin. 778. Aqui, adicionar. Aê, pronto, qual é o nome de vocês? Qual, quem mais? Quem mais? É o Ícaro, underline... 12 394. Lembrando, galera, que agora só vai ser os insanamente insano. Eu já te adicionei, Matsu. Olha aqui mais, galera. Por favor, me adiciona, sou seu fã. Tá. Hip underline play. Ah, peraí. Oxi. Tá. Hip underline blaze 57. Aí, player adicionar. Aí, já adicionei 4, galera. Agora só mais. Só mais alguns, hein? Quem mais, galera? O XD, qual é o nick do XD? Foi pelas... Tava com hemorragia. Ah, tem de Pitoco. É, melhoras pra elas, hein, Pitoco? Melhoras aí, hein? Vai dar tudo certo, pô, relaxa. Ai, tive que voltar cedo. Tem de Pitoco, de boa. Qual é o nick de vocês, galera? Quem mais aí? Quem mais aí, galera? Aqui pra me adicionar, hein? Quem mais aí? Ah, ainda tem o XD que não mandou nick. O XD. Qual é o teu nick, XD? Qual é o nick dele aí, XD? É, Matsu. Reset? Tá, tá. Reset. Mano. Ô, XD, ô, Celin, por favor, né, Celin? Agora, não mata ninguém antes do gol, hein, Celin? Não mata ninguém antes do gol. Espere o gol, mano. Que antes, nas duas antes, você tinha... Tava matando o cara antes do gol. 70. Eu deixei o cara miado antes do gol, hein? Algum... Ah, agora deu alguns minutos. Novamente, oxi. Exete, não posso configurar meu servidor privado, não, é jogo. Ah, mano. Ah, o jogo não tá deixando... Ah, não, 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 não. O jogo tá deixando... Tá... Tava preparado. Tá, pera aí. Melhor fazer o seguinte, mano. Ó. Quem aí não ganhou Kita? Quem vai ganhar, Pitoco? Quem aí não ganhou Kita? Ó. Nif.
Nifiquita. Ghost. Kita. Ghost Kita, tá. Que tem aí, galera? Que tem aí? O Ghost e o carinha ali. E o Rádio Demon ganhou? O Rádio Demon ganhou, galera? Acho que... Será, mano, que o Max ganha? Tá, ó, tem... Ó, tá, tá certo agora. Não, rapaziada, ó, não tem mais... É só esses ganhadores, galera. Ó, não vai precisar... Não, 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 não. Ó, os carinha não vai precisar ir PVP não, galera. Eles não vão precisar ir PVP não, o Matsu e o outro carinha ali. O XZ aqui todo, não, o XZ ainda tá aqui, ó. Ó, galera, então tá, bora pro primeiro PVP, ó. Vem geral pra cá, eu quero ver geral, ó. Geral aqui, ó. Todo mundo olhando pra cá, igual aquele PVP lá. Vem geral pra cá, olhando pra cá, assim. Bonito, bonito, galera. Com uma espada na mão, que eu vou fazer aqui o... Aquele negocinho que a gente sempre faz. Tube. Aí, pronto. Eu tô com um XZ. Ah, tá reset aí, então. Dá reset aí, Selim. Dá reset aí. Reseta, reseta, reset. Reset, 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 reset. Reseta, reseta. Ó, rapaziada, vocês não ouviram, não? Pra vocês ficarem aqui, bonitão, galera. Fiquem aqui, ó. Fiquem aqui, ó. Fiquem... Fiquem nos quadrados. Quadrados. Não é aqui, não, galera. Cada um em um. Cada um em um. Cada um em um, galera. Cada um em um, hein? É, posso entrar na live? Mas você já tá na live, ó. Vem pra cá, Matsu. Não é aí, não. Vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra baixo. Nossa, cara, tô muito cego. Vou tentar... Ah, tá. Vem, vem, vem. Vai aí pra um lugar aí. Tá. Ó, galera, então bora lá, hein. Aqui, ó, galera. Ó, eu vou tá narrando agora, galera. Depois de uma bela jornada, de muita luta, muitos... Zoeira, galera. Agora, galera, iremos para os finalistas, galera. Temos em primeiro lugar, galera, temos o Matsu 1v9 Piratinha, galera, na melhor tripulação de todas. Little Dark Age, 629 milhões de bonte. E agora temos o Ícaro, galera. Ícaro King delas, galera. Delas, tá? Tem que ser delas. Com nenhum título equipado, com a recompensa da crew dele de 2.524. Tropa do Comedor. Legal. E agora, galera, temos o Rádio Demon. Com o nick Rádio Demon. Com o título The Richman Interworld. Não entendo o que é isso. Com a recompensa de 11.358.156. Com a tripulação chamada Fino, galera. E aqui temos o Selim, galera. Com... O título P.U. Hurricane com, na tripulação Eixo Assassins. E aqui temos, galera, o LKXZ, que também está na tripulação Little Dark Age, com o bounty de 629 milhões, com o título Pirate King, galera, com o nick LKXZ. Legal. E agora, temos aqui, galera, o último. O último, galera, temos o último aqui. Com a tripulação com 44 milhões de bont, com o título His Majesty, com o nome da crew da tropa da capivara. E o nome dele é Player Underline 12. E agora, galera, nós teremos um PVP de todos esses pro players aqui, que chegaram até agora. Então tá, galera, bora escolher as primeiras pessoas. Eu não tô gravando não, hein, galera, só tô dando mais um impacto, tá ligado, né? Começaremos, galera, com os que estão mais lagados e são mais... Naqueles pique, tão ligado, né? Aqui, Ícaro versus Rádio. Iremos agora, galera, com o Ícaro versus Rádio, galera. E aí, Ben 10, de boa? Ok. Aê, vem, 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 vem. Vai, Ícaro versus Rádio, hein, galera. Ícaro versus Rádio, hein? Quem que vocês confiam, hein? Quem que vocês acham que vai estar ganhando, hein? Oi, cachorro pra Gregory, de boa? Radiofone Caracol, o que que é isso? Aí, vai, entra aí logo, Ícaro. Tá tirando. Tô PVP. Ah, tá. Eu te ataquei. Caraca, meu primo entrou na minha conta bem na hora do último PVP, caraca. Oh, verdade, né? Faltou o Bendé. Ah, faltou o Game Robot. Game Robot. Acho que tu perdeu tua vaga, hein, Game Robot. Era o King. Nossa, eu nem percebi, mano, a falta dele. Nossa.
Me chama pro torneio, cara. Aê, bora, galera. Aê, bora, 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 galera. Tava vendo uns negócios ali, galera. Tava vendo um negócio ali. Mas tá bom, galera. Bora lá. Pode começar, ó. Pode começar, hein? 3, 2, 1 e já! Pode começar, hein, galera. Quem que vai tá ganhando aqui, ó? Vou tá ficando pelas bordas agora, galera. Que eu acho que vai ser melhor aqui pra mim tá vendo eles, hein? Agora, galera, temos o Rádio versus o Ícaro, galera. O Rádio está rushando nele. O Ícaro está tentando recuar. Está tentando recuar e atacar ao mesmo tempo. O Game Robot é quem? É o King. O King de 3,9. E ok, o Ícaro acertou uns negocinhos ali nele, tentou combar, não conseguiu, e eu caí aqui. Ok, Ícaro deu TP, tentou soltar Soul Glitter, não conseguiu, legal. Ai, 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 pô, caixa, oi, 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 beleza, fala aí. Aí, rapaziada, temos o Ícaro versus o Rádio, hein, quem será que vai estar ganhando, hein? Caraca, esse PVP tá insano, hein, insanamente insano, hein. Quem será que vai estar ganhando? É, poxa vida! O que foi, Ben 10? Meio do Carnitrix. Já alguém ganhou? Não, ninguém ganhou. Lembrando, galera, que agora é apenas um PVP. Um PVP. Se você perder nesse PVP, você irá perder a sua vaga, ok? Então, não vacile. Não acho que vai ter outro PVP, porque não vai ter outro PVP. Ok? E ok, ó. O Ícaro, agora que ele ouviu, ele tá recuando, porque ficou com pouca vida. E ok, o Ícaro vai conseguir acertar como nele, será? Eita, o Ícaro conseguiu acertar. Tá, legal, não conseguiu não. Faltou a enquete. Eu não vou estar fazendo enquete agora não, mano. Agora complica fazer enquete, vou estar deixando mais lá pros pro players. Dá agonia ver os caras soltando, é verdade. Bora aí, Ícaro, bora dar os death, pô. Vini quer entrar? Oh, mas o PVP já tá acabando, como é que ele vai entrar? Como é que ele vai entrar? É, e aí, não apareceu cedo porque quis. Quem ganhou, galera? Quem ganhou? Quem foi ganhar, hein? É, GG, ganhei. Eita, galera. Ok. Então, né? O Ícaro, galera. Ícaro. Infelizmente, meu mano... É, meu como é morrendo, tô de Buda. Relaxa, mano. Quita. Você jogou bem. Mas agora chegou sua hora de quitar. Quita aí. Adeus, Ícaro. Eu pensava que tu ia ganhar, mas não. Parabéns, Rádio. Agora você irá vir pra cá, ó. Vem pra cá, Rádio. Vem pra cá, ó. Deixa o King entrar, cachaço. Vem pra cá, Rádio. Não vai sair da minha conta. Tá faltando um. Mas o primo dele tá na conta dele, mano. O primo dele tá na conta dele. Não tá pra ele vir. E ok, galera. Agora eu quero o Celin. O Celin já tirou PVP com o LK, né? E o Matsu. Matsu versus Selin. Que medo. Aí, galera. Matsu versus Selin. Quem vai estar ganhando, hein? Deixa eu fazer a enquete aqui. Calma aí. Enquete, iniciar a enquete. Quem ganha? Matsu. Selin, que também é um pro player. Aí. Caixa. Oi, Eric. Pode falar. Aí, rapaziada, pode começar o PVP, hein? Vambora, vamos lá, hein? Vamos lá, quero ver quem vai estar ganhando, hein? Eita, Matsu versus Selin. Pode começar, hein? Ah, tá. 3, 2, 1 e... Gol! Aê, que comece os jogos! Ok. Eita, que o Matsu vai tentar se vingar agora pelo Selin ter matado o XD, será? Eita, que o Matsu já foi combado. Tá, o Matsu ficou com muito pouca vida já. Lembrando, galera, é apenas um PVP, Matsu. Então, se você, Matsu, perder em qualquer uma... Eu digo, sei como dizer, mas... Mas você será desclassificado. Que é isso, cara? 5 votos e 5 para o Matsu. Oh, vocês confiam, hein, que o Matsu é bom, hein? Pior que ele é bom mesmo, hein? Mas Selin também é outro jogador muito bom. E ok. Estão jogando muito bem. Estão jogando muito bem, hein? Eita! Matsu conseguiu combar o Selin. Selin conseguiu escapar. Legal. Selin tentou combar, não conseguiu. Oh. Ai, ai. Ó, oh, quem perder, galera, vai ter que quitar, ok? Vai, Selin? Estão torcendo pro Selin? Eita!
Quem vai estar tá ganhando, hein? Galera, façam os seus votos, hein? Quem vocês acham que vai ganhar? Selinho ou Matsu? Selinho com C. Eita, que o Selinho tá muito meado, mano. Eita, tá. O Matsu e o Selinho, mano, estão muito meado ao mesmo tempo. E o Matsu, acho que vai morrer agora. É, Matsu, chegou a sua hora. Não, não chegou a hora do Matsu ainda. Ainda não chegou a hora do Matsu, tá? Não chegou ainda. Daí no DF. O Selinho também está em DF. Os dois estão com a mesma tanto de vida, eu acho, hein? Caixa, voltei. Fechou, mano. Se pá F pro Matsu. Eita, que ele ia morrer, mas não morreu. Conseguiu soltar o X da portal. Eita, eita, que o Selinho ficou muito meado. Se ele não tivesse acertado a tirada Shark, era F pro Matsu. Era F pro Selinho, na real. Tá sendo certo, tá torcendo pro Matsu? Eita. Cara, vou ter que sair, ok? Fechou, mano. Fechou. Falou aí, mano. É nóis. Você jogou muito, hein? Ok, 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 galera. Quem será que vai estar ganhando, hein? Eu tô torcendo pros dois, cara. Porque os dois jogam muito. Cachas, cadê o sorteio? Mano, eu vou fazer depois, hein, mano. Sorteio. Agora é o sorteio do PVP, hein? Que cê... Eita! Tá, Zé, que não consigo combar ele. Ok, pegou. Consegui. Não, não consigo, não. Cara, joguei muito. Jogou muito. Jogou muito, pô. Só que você sabe, né, Rádio? Que agora é o próximo a te dar PVP. Talvez seja você contra... Ah, não. Vai ser o XZ contra um cara lá. Ok, o Selinho tá com muita pouca vida, mano. Essa Shark dele tá curando muito, hein, cara. Não tá tirando tanta vida dele, hein. Mas ele tá... LDA, será? Como assim, mano? Batalha da LDA. O que que é LDA, hein? Eita, que o Selinho tá muito meado. Caraca, o Selinho vai morrer, eu acho, mano. Um tiro do Selinho, um tiro no Selinho, o Selinho morre, mano. Um tiro no Selinho, o Selinho morre, hein? Voltei, galera. Ô, peixezinho, para de ocultar o Eric aí. E é, galera. Acho que é F. F! Eita! Não, que ainda não foi F. Little Dark Age. Ah, tá. Little Dark Age. MC Kaique versus Zakin. Ô, Igor, por que você não apareceu, Igor, no começo, cara? Eita! Eita! Quem ganhou? Quem ganhou que eu não vi isso? Foi o Matsu, né? É você, XZ. Não, não, não. Calma aí. Não é vocês agora, não, pô. Não é vocês agora, não. Agora é o player. Player... Player versus XD. Player versus XD, hein? Meu segundo lugar tá garantido. É, garantido, garantido, hein? Aí, o player versus o XD, hein? Tão tudo aí, né? Zakin, jogou muito, Zakin. Mas agora, mano, você vai ter que cuidar do server, hein, Zakin? É as regras. Ok, podem começar. Deixa eu contar aqui. Pera aí, deixa eu fazer enquete. Não comecem ainda. Ok, enquete aqui. Quem ganha? XD Player. XD Player. Aí, bora. Ó, 3, 2, 1 e já. Que comecem os jogos. Ué. Peraí. Deixa eu pôr a música aqui. Não tô conseguindo ver o PVP. Vinguei meu amigo XD. Vingou, hein? Tá, cadê aqui a musiquinha? Ah, é, galera. Agora um PVP digno, galera, de pôr uma música, hein? Aquele lá também era digno. Oxi, mas já? Só foi uma. Oxi. Coloquei a música e os caras já se foi. Ok. É... Player. Player. Quita, meu mano. Player. Quita, meu mano. Quita aí que você ficou em quarto lugar. Uma posição muito boa. Pedi pro meu pai comprar um novo. Pede lá pro teu pai comprar um novo e aproveita e quita, meu mano. Aí, valeu. E agora, galera, quem será que vai estar caindo? Como os dois eram muito bom. Se você ganhar do Matsu agora, pode. Matsu versus Rádio. Mano, o Lu não tá indo. Matsu versus Rádio. Aê, Matsu versus Rádio.
Aí, galera, Matsu versus Hadi, hein? Matsu versus Hadi, mano. Bora, galera, bora, bora. Que agora só tem pro players nesse server, hein? Pra eu comprar um PC melhor aí. É, galera, faz um pix aí pra ele comprar um PC melhor aí. Ai, rapaziada, pera aí. Ô, louco, o XZ ganhou. O XZ ainda perdeu nos outros, mas ganhando o PVP, hein? Calma aí. Vou fazer enquete aqui, hein? Quem ganha? Matsu. É o Matsu Rádio. Rádio. Aí, ó. Eu vou tá contando e bora. 3, 2, 1 e já. Aê! Pode começar, galera. O PVP mais inspirado, galera. Eu fui com um dos piores estilos do PVP, então, né? Jogou muito até, jogou muito, hein? Jogou muito, jogou bem, hein? Ok, galera. Ok. Se o Matsu ganhar, eu vou ter que adicionar o Rádio na crew. Deixa essa fruta aqui, eu pego, hein? Deixa que o narrador pega essa fruta, hein? Tu viu? Foi só uma, então, né? Mas, ó. Eita, agora chega agora F pro mal. Eita, que Matsu foi o grande vencedor. Win Matsu. Ah, ele foi pegar minha fruta. Falei pra não pegar minha fruta, ele foi lá e pegou minha fruta. Cortes, tá? Legal. Agora, galera, teremos um PVP muito esperado, galera. Por todos, eu achei esse PVP, hein? Agora teremos PVP. PVP final. Será 3 rounds, galera. PVP final. Será 3 rounds. Matsu Pirate King XD Pirate King. Aí. Aí, galera, votem aí quem vocês estão torcendo, galera. 3 rounds, ok. É. Rádio. Rádio. Kita, maninho. Kita aí, meu mano, rádio. Kita. Vai, rádio, Kita. Kita aí pra tirar o lag dos cara. Se eles estiverem lagado. Nossa, internet, tipo. Você não ganhou. Foi mal. Você não ganhou, foi mal. É bom, Matsu, vi menina. Que isso? Ok. Kita aí, meu mano. Quando eu criar a minha crew, você entra, fechou? Agora, galera. Matsu XXD. 3. No. É. 2. 1. E. Já. Aí, galera. O grandiosíssimo, galera, PVP de Matsu versus XD, galera. Quem será que vai estar ganhando? Vou falar a build de cada um, hein, galera. XD. Ah, eu não consigo ver a build deles. Ai. Ok, o Matsu já miou o XD, hein. Será que vai ser mais um, mais uma win, galera, para o Matsu aqui nesse canal? O Matsu já ganhou duas vezes aqui nesse canal, hein. Será que ele ganha? Será que ele perde? Não sei. Ok, o XZ conseguiu miar ele. Tá, será 3 rounds, galera. Então não tem o porquê nós se preocupar. XZ. Será que o XZ ganha? XZ perde? Não sei. Matsu com seu 30 milhões de bunt, aquecido com seu Pirate King. E XZ com seu 29,9 milhões de bunt, com o seu Pirate King. Aquecido também. Os dois estão de Portal, Soul Guitar, God Human. O Matsu está com o Draco. De tridente dracônico. E pelo visto o XS também está com tridente dracônico. Sim, está também. Quem será que vai ganhar agora, galera? Matsu ou XD? O PVP final. Bora até aumentar a música aqui. Assim tá bom, acho, né, rapaziada? Música alta. Eita, quem será que vai estar ganhando? Matsu ou XD? Pra quem vocês estão torcendo, galera? Eu quero que vocês explodem o nick de vocês estão torcendo. Matsu XD. Galera, no chat aqui, se é uma sonha, só falta falar eu. Aí, rapaziada. Matsu XZ, hein? Foda o nick de quem vocês estão torcendo, hein? Foda. Ok, olha. O PVP deles está aqui. E o Matsu tá com muita pouca vida, hein? O XZ tá com bastante vida até. E é FXZ, eu acho, hein? Ok, galera. Matsu 0XD. Temos o segundo round, galera. Temos o segundo round ainda, hein? Ó, vamos para o segundo round, galera. Quem será que vai estar ganhando, hein? Ó. 3, 2, 1 e... Ah, tá. Pera aí, Matsu. Vai por música. Já. Podem começar, galera, esse PVP, hein?
Quem que você aguenta ganhando? Mate seu XZ, os dois estão com a mesma build. Eles estão com uma build muito apelona, também muito fraca pro nível deles. Uma build de free point pro nível deles. Tô falando, essa build de... é boa. Ela é muito fácil de acertar. Ok, que o Max está tentando minhar ele. O XZ está rushando. O XZ está regando agora. O XZ está correndo. Ok, nosso Vitor não conseguiu pegar no Max. E o Max foi para cima, foi para baixo de novo. O XZ conseguiu pegar ele no Godilman. O XZ conseguiu soltar o X do dragão. Tridente dragão. Vai ser ela, vai acabar depois desse PVP? Sim, mano. Porque, nossa, ficou até 21:30, mano. Não era pra nós ter ficado de salda, não. Não vai ter de boa. E agora, galera, será um ponto pra Matsu e um pra XZ? Será ou não? Não sabemos. Só sabemos olhando. O XZ está com muita vida. O Matsu está com bem pouca vida até. Ok, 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 ok. MCK está com pouca vida. 1-1, galera. Ok, ok, galera. Chegamos agora no último round, galera. O PVP é esperado, galera. Agora teremos, galera, o tão esperado fica para da XZ. Teremos o tão esperado, galera, XZ, Pirate King, Little Dark Age, versus Matsu também, Pirate King, galera, da Little Dark Age. Quem que será que vai estar ganhando, galera? Para quem que vocês estão torcendo, hein? Agora o negócio tá bom, hein? Pro último PVP, pro PVP final, que vocês mais estavam esperando. Aí, rapaziada, Flora Nick, de quem vocês estão torcendo, hein? Vocês não estão flodando? Aí. 3, 2, 1 e. Já! Aí, galera, começou, galera, começou esse PVP, hein? Começou. Matsu, que isso, galera? Cadê os votos do XZ? Será que vai ser o segundo torneio do Matsu ganho ou do XZ, galera? Primeiro torneio do XZ ganha. Não sabemos ainda, hein? Tá, deixa eu tirar meu chat da tela. Ok, ok. XZ está invisível. Ficou invisível. Matsu, que isso, galera? Estamos flodando muito Matsu, hein? Cadê o XZ daí, galera? Cadê o XZ daí, hein? Ok, Matsu ficou um pouquinho miadinho ali, ficou com pouca vida. O XZ está com toda a vida dele, está com um pouco menos da vida dele, hein? Estamos aqui com esse sol, galera, com esse amanhecer tão bonito, com um PVP desses, galera. O que é isso, cara? O que é isso aqui? Okay. O XZ está com bem pouca vida. Não, o XZ está com até menos da metade da vida. Não, até com um pouco da mais. Ih, o XZ acha que era uma VDF. Que é isso, cara? Que é isso? O XZ conseguiu escapar do combo dele. O XZ quase que foi de F. O XZ ficou um tracinho de vida. O Matsu conseguiu escapar do combo de XZ. E o PCZ está aparecendo pro XZ. E eu acho que agora é a hora do XZ. E chegou a hora final, galera. Que foi isso, galera? E o grande vencedor foi o Matsu, rapaziada. É, depois de um PVP insano desses, galera, temos mais um ganhador, galera. Não, na real, o cara aqui foi o ganhador pela segunda vez aqui nesse canal, né, galera? O Matsu, galera. Hoje ele vai poder escolher entre uma Doug ou uma Dragon. E o XZ também, que ficou em segundo lugar aqui nesse canal, no primeiro torneio dele. Se não fosse pelo Matsu não ter ganho, ele ganhava. Ficou em segundo lugar e também vai estar ganhando uma fruta, hein? PVP insano. Verdade, hein? Yeah, mas e aí, Matsu? Você vai querer estar escolhendo entre Dragon ou Doug? Hein? Eita! Segunda vez, mais de 7 vezes. Eu nem lembro quantas vezes foi. Nesse ano foi segundo, foi duas vezes. Dragonais, aí galera. Ele escolheu a Dragon, hein? Ele escolheu a Dragon. Tem 7 Dragons, então agora vai ficar com mais. YouTube. Vai, YouTube. Ah. Oh! YouTube. Que Dragon tá indo, mano? Eu não posso usar esse item, como assim? Aê, agora foi. Aê, bora pra lá, hein, rapaziada. Matsu, aê, galera. Hoje deu Matsu, mas qualquer dia desses vai dar outra pessoa, galera. Eu confio. Ok, Matsu, agora vem pra trade e XZ também vem pra trade. XZ, eu não vou te dar Doug, XZ. Eu vou te dar uma outra frutinha, fechou? Porque a Doug vai ser de sorteio daqui a pouco, hein, rapaziada. Daqui a pouco vai ter mais um sorteio, eu acho. Vocês querem, galera, um sorteio hoje da Doug? Ou vocês querem um sorteio amanhã, galera, da Doug, hein? Piratas. Aí, bora lá, hein? E por enquanto, galera, nossa crew está com
Isso é com 21 pessoas, hein, galera. 21 e 22. Só tá 9 pessoas apenas pro Pirate King do Caché, hein, galera. Amanhã. Amanhã. Café, tá. Bora lá. Bora, bora, bora. Ô, Dar, fruta. Senta aí, Matson. Matson 1v9. Deixa eu colocar aqui a Dragon, mano. Dragonzinha, né, galera? Como prometido, a Dragon Mind aí. Makitsune, eu aceito, hein? E aí, Igor? De boa, Igor? Uma Dragon por uma Graft. Super vale. Uma Dragon foi dada para o OFBR. E agora uma Dragon está sendo dada para o Matsu. Legal. E agora, XD? Vem cá, XD. Agora chegou tua hora, XD. Bora, XD. Vem cá, vem cá, vem cá. Obrigado, é nóis. Foi o PVP, Igor? XD, LK XD. Que fruta eu dou pro XD? Não tem uma fruta tão boa pra dar pro XD. Vou dar uma briga. Vou dar pro diabo que nós conseguiu. E prêmio de segundo lugar, mano. É uma fruta boa até. Uma fruta boa, uma Buda. Ei, uma Buda pra uma mágica. Peraí, tirei. Aí, aí, pronto. É, o luto do Leopardo e Dragon já é, mano. Vamos usar um antigamente, é. Aí, rapaziada. Foi esses aí, hein, galera. Rapaziada, amanhã na livezinha de amanhã eu vou estar fazendo um sorteio de dog, fechou? Porque hoje já tá muito tarde e não tem tantas pessoas online agora, fechou, galera? Então amanhã vai ter um sorteiozinho de dog, pode ser, galera? Pode ser, pode ser, pode ser? Então, galera, agora com dois Pirate Kings aqui no server eu vou estar dando, galera. Eu vou estar fazendo a live, fechou? Porque já é 21h34. Pode tirar música? Como assim tirar música? Tirar a música? Ah. Aí, pronto. Falou, Caixa. Falou, galera. Peraí. Aí, rapaziada. Agora, galera. Aqui, deixa eu ficar aqui no meio, galera. Ó, tá ligado, né, galera? Naqueles piques. Vapo, minha tropa. Muito obrigado a todo mundo que participou, galera, desse PVPzão. Mas o Matsu, galera, conseguiu aqui ganhar o PVP, hein? Levou uma Dragon pra casa e o LKXZ levou uma Buda pra casa. Muito obrigado a todo mundo que participou. Vocês são demais. Fiquem com Deus. Até um último dia. Bora tá esticando aqui a nossa câmera pra vocês verem bem o meu rostinho lindo, tá ligado? Naqueles piques.